Estamos aqui agora mais um episódio de Groselha Talk com um convidado ilustre, junto, fazendo um teste aqui comigo hoje para fazer o co-host, para ver se a gente contrata, Muca Muriçoca. E aí, rapaziada, tô aqui, vamos ver se vai dar certo. Não fica nervoso não, viu? Não, se eu fizer alguma coisa errada, tá, você me dá um toque, beleza? Pode deixar, que é o primeiro dia dele aqui. É. Vocês aí fiquem à vontade em casa, vamos apresentar o nosso convidado hoje? Com certeza. Olha, deixa eu levantar um pouco seu microfone. Por favor. Tem que ajudar o... Eu sou o co-host, tem que ajudar. Mas é bom que você começou ajudando. Então vamos lá, apresentando agora em 3, 2, 1, Everson Zóio. Tamo junto aí, rapaziada. O bagulho é louco, mano. Vocês falam que eu sou convidado? Eu achei que era ele o convidado. Você aí é seu co-host? É, copiloto. Ele é o convidado. É você? Vamos fazer o seguinte. Você é o convidado. O Thiago é o apresentador. Você, Zóio, é o co-host. E eu sou convidado, tá? Todo mundo fica feliz, sério? Assim? Tá. Então tem que trocar de lugar, mano. Por que você não tá gostando de ficar nesse lugar? Não, pô, então vai meia hora de cada lado. Tá, a gente vai revezando, É isso, então? Meia hora e faz rodízio, é isso? Pode ser. E vai, faz assim, tá, ó. Põe aí, então, por favor, a galera, a produção, coloca aí 30 minutos. A hora que der 30 minutos, fala, troca... A gente troca de lado. Boa, fechou? Faz sentido. Aí os dois aqui é o apresentador e ali é o convidado. Então você pode começar. Vamos começar então. É, sempre o convidado vai ficar ali, é isso? Boa, dinâmica foda. Então é isso. Aí você agora é o convidado. Quando você é o convidado, então. Beleza? E aí faz um troca-troca. Isso, entendeu? É isso. E eu sou o último convidado. É. Fechado, é isso. Aí vai fazer um troca-troca depois. Isso, troca-troca. Você já fez esse tipo de troca-troca, Zóio? Você já fez esse tipo de troca-troca, Zóio? Em podcast? É a primeira vez, pô. É mesmo? E fora de podcast? E fora de podcast, você já fez troca-troca? Fora das câmeras? É. É louco, não, pô. Nunca. E aí, Zóio, vamos lá então. Vamos começar com a primeira pergunta aqui. A gente separou um conteúdo bom? Já, mas tá com pressa, pô? É claro, né? 3 horas atrasado. Não, rapaziada, é só pra avisar. Esse podcast era pra ter início 6 da tarde. De ontem. Aí eu imaginei, a galera sempre dá atrasada. Tá tudo bem começar 7, tá ok, mano. Mas são 9h30, Zóio. Foram 3 horas e 25 minutos de atraso. Mano, agora, primeiramente, explica. Você me mandou uma mensagem falando, tá aqui minha localização, era 6 horas... Não, era 6h30, faltava 1h30. Não, seja, mas você ia chegar às 8. Eu tava saindo ainda. Ah, você não tava no carro? É, não. Eu já tava saindo na hora que te mandei a localização, entendeu? E aí você demorou 1 hora pra sair, pelo jeito. Mas é trânsito, caralho. Mas você saiu 6 de lá. Vocês moram aqui mesmo, caralho? Você saiu 6 horas de lá e chegou 9 aqui? Não, a hora que eu mandei a localização... 6h30. Eu tava saindo, entendeu? Tá, mas daí já fiquei fechado no trânsito. Pelo Google Maps, tava dando 1h30, mas aí demorou 2h30, é isso? Não, tipo, tava dando porque ia chegar 8 aqui. É, isso. Você viu o que eu falei? Mas nós já tá aqui, caralho. Vai. Eu falei pra ele não ficar pesando nas suas, ó. Eu falei, o cara vai chegar cansado. Eu, Moca, eu só falo pra você, meu irmão. Só sai daqui a hora que você mandar, pô. Agora. Já que eu demorei pra chegar, então quer 24 horas de podcast, mano? Caralho. Caraca, Zó, é zica mesmo, mano. Você bem que você falou, hein, Muca? Eu estou impressionado. Não, hein? Só tem dó da produção, vai ter que esperar, né, mano? Não, mas tem sofá, eles dormem. Qualquer coisa, põe o corte aqui, nós mesmo corta as câmeras, mano. É, ou então põe o corte na câmera geral e foda-se. Fica na câmera geral o tempo todo. Quer ver? Põe só na câmera o áudio, geral. Mano. Ó, a câmera geral é assim, ó. Fica assim o tempo todo a gente olhando pra lá, pô, e foda-se. Gostei do zóio ali, mano. É sujo meu. Do mesmo tamanho ainda, tá? Foi é você, cara. A gente nunca deixa esses olhos aí. Hoje que a gente fez, em homenagem a você. Caralho, eu achei legal essa homenagem, então. Foi por causa de mim, né? Foi por causa de você, mano. Não, duvido. Se já tem dois, é pra ter um olho, mano. É uma boca embaixo. Não é homenagem, mano. Para de mentir, mano. Ô, Zóio, por que você tá de lado? Ah, você quer ficar mais à vontade aí? Você fica mais à vontade assim? Não, tá de boa aqui, mano. Que eu gosto de ficar vendo ali, às vezes, tá atrapalhando? É. Não tá atrapalhando. Acho que tá ótimo, Zóio. Fica à vontade. Tá bom pra você. Uhum. Tá de boa pra você. E o que que vai ter pra nós beber aqui, caralho? Cara, vou pegar o que vai ter aqui, ó. O cara segurando a bebida e perguntando. Né? Vai deixar aqui na mesa, aqui, ó? Deixa aqui. O álcool em gel? É o álcool em gel de limpar a mão. Álcool em gel da Smirnoff. É, Smirnoff não tá. Tá patrocinando, Zé? Ai, meu Deus! Deu uma ejaculadinha aí. Tem um pano aí, produção. Nossa, traz um pano aí. Ô, Muca, tá patrocinando? Sei ou não? Não. Então vira de costa, Muca, por favor, que eu sou patrocinado por bebidas. Ah, você é patrocinado? Obrigado. É mesmo, mano? Ó, o Vitão. Não pode falar qual.
Não. E nem falar que eu você sou. Você é patrocinado também. Por E nem falar que você tá bebendo outro aí na caneca, né, mano? Nem fala, então. Que é bebida também. Nem pode. Fala, mano. Meu, que você não pode. Você não bebe, né? Não bebo, não pode falar. Isso não é bebida, né? Não, não. É bom, aguinha, porque eu tô bebendo, já tem duas horas. Não, é né? Sim, é líquido, é bebida, pô. Eu tô bebendo um tempo já. Inclusive, se for álcool, vai me matar. Inclusive, se puder, eu vou usar da sua produção, Thiago Centê. Não. Entra ali, por favor, pega. Não, faz o seguinte: tem aquela canequinha do Muki Gordox mesmo. Pega a minha, não quero ver o Gordox, não. Ou pega o Gordox em homenagem a ele que não tá aqui. Essa aí, obrigado. Ô, mas o que aconteceu com o Gordox, mano? Você não ficou soube, sabendo, velho? Não? Não ficou sabendo. Puta, mano. Quer contar, amor? Foi feio conto? O negócio. Pode Nunca contar. Ninguém perguntou no podcast? Não, mas foi recente, pô. Não, foi essa semana passada. A gente não chegou a falar disso aqui. Você não viu mesmo? Não, mas se quiser falar, desliga a câmera e depois conta, mano. Não. Nossa, o bagulho foi pesado, mano. Agora já ligo, já tá com a câmera ligada, mano. Foi tentar... Ele foi uns 4 dias já, né? No mínimo. No mínimo. Ele foi tomar banho lá e não tinha água. Acabou a água na casa dele. As ideias... Não pôde vir, tá fedendo. Mas não é, não é. Não, é sério, vocês estão zoando, cara. Não, é sério, ele não toma banho. Não toma banho, ele tava fedendo. Ele toma de VAP, você sabe? De VAP. Pra lavar o corpo dele, precisa de uma VAP, né? Ele vai no lava rápido. É. Aí os lava rápido fecharam tudo. Porque tava sem luz. São Paulo ficou sem luz, irmão. São Paulo ficou sem luz. Você mora onde, Zé? Sem água, fechou os... Eu sou de Minas, mano. De Minas? Mas não é tão Minas, assim, é tipo divisa aqui, tá ligado? Dá 1h30, mas levei 3 e pouco. Nossa, é que o continente é extrema, vai, né? Ele se expande, né? O continente ele vai se distanciando, pá. É, você tá ligado que as placas tectônicas... Mas você sabe, né, Zóia, disso também. Aos pouquinhos tá abrindo mesmo, né? Tanto que antes era Pangeia. Sabe, Zóia, que antes era Pangeia. Foi um mês passado, Pangeia. Eu vou... A gente vai fazer tipo o Sérgio Foguetes hoje. Tá ligado quem é o Sérgio Sacani, né? Ah, como você vai fazer hoje? Mas você sabe quem é o Sérgio Sacani? Não. Você não sabe quem é o Sérgio Foguetes? Mas explica o que você vai fazer, mano. Não, o Sérgio Foguetes, ele fala sobre ciência, sobre as paradas do mundo, entendeu? Sobre tudo. Ele fala sobre tudo. E a gente até convidou ele pra vir hoje ou amanhã, mas ele tá na correria, o podcast dele, ele tá no projeto do Cariani, que ele é meio gordão, igual o Gordox, ele já emagreceu 30 quilos, ele tá, mano, focado. Então ele não pôde vir. Então, mano, hoje estamos nós três aqui, principalmente você e o Thiago, pra gente falar sobre ciência, sobre as paradas mais da vida. Você entende bastante? Cara, eu entendo. Porque legal. Não fala assim, não. Você não estudou? Então eu quero, não, eu sei o básico, mas aí vocês vão me ensinar o que você quer falar aí. Tá, o básico. Básico. Vamos começar pelo básico. Você sabe que antes de ter hoje os continentes como são, existia a Pangeia. Não, vamos começar lá do antes ainda. Antes da Pangeia. No Big Bang. Só tinha o Gênero. Não, lá não, no Jardim do Éden ainda. Não, o Éden é depois. Mas o Jardim do Éden foi antes do Big Bang? Foi? O que tá na Bíblia? Não, mas espera aí. Você sabe o que é o Big Bang? Não, não acredito que tá na Bíblia. Tá. Você sabe o que é o Big Bang? Sim. O que que é? Da explosão lá. Isso. Tudo. Que aí originou... Mas você acredita? No quê? Nisso. No Big Bang? Cara, eu acho que sim. Você é o Thiago? Acredito. Ou tá só puxando o saco dele? Não acredito. Acredito. Você acredita também na atômica? Explosão atômica? Não. Você acha que a inteligência... Tá na Bíblia, é isso? Do Big Bang? Não tá bem assim, mas pode ser que esteja. Tá no Google. Não, eu acredito que tá na Bíblia, né? Tá aí no Google. É um vídeo de umas horas lá explicando também no YouTube. Você faz vídeos pra internet, mas tudo bem. Né? Então, pra vocês, ó, vamos começar então, cientificamente pra você. No começo, eu queria começar na Pangeia, você quer começar o começo de tudo. Como foi o começo de tudo? Uhum. Mas você não lê a Bíblia, caralho? Não, mas eu tô perguntando, nós estamos debatendo. Né? Sim. Você dá seu ponto de vista, eu vou dar o meu também. Eu vou dar o meu também. Cada um dá uma opinião, então. Não, mas vocês acreditam da explosão, pô. Não, depende do ponto de vista. Eu sou meio termo. Tá. Alguém criou você, a explosão. Fala você. Não, eu acredito no, na evolução do mundo que veio de Adão e Eva ali, pô. A evolução do mundo. Eles foram os primeiros que Deus a construir. Deus que criou. Não, foi os primeiros. Foi Deus. Criou eles. E quem... Entendi. Aí os carros veio depois. Tecnologia. Carro? A tecnologia. Não, isso aí foi coisa do homem, mano. Tá, beleza. E aí Deus criou, tá. E aí, mas vamos lá, você acredita na Pangeia? Acredita. Não.
Você não sabe o que é Pangeia, então. Não. Não tem Pangeia como é o seguinte. Pangeia é o seguinte. Quer explicar, Tiago? Não. Pangeia é o seguinte. Pelo que eu me lembro, Pangeia é o continente. Era um continente só. Tipo, hoje você tem aí o Brasil, a África. Todos esses continentes eram juntos. Era uma terra no meio do planeta, em volta só água. Com o tempo, com os terremotos, vulcões, tal, tal, os continentes foram se separando e com explosão, placa tectônica, sei lá mais o quê, foi se distanciando. Tanto que se reparar, a África e o Brasil meio que encaixam, se você for ver direito. Então, é isso que aconteceu. Aí umas cidades submergiram, outras emergiram, criou rocha. Essa parte, você acredita? Até aí tudo bem, né? Até aí verídico. Tá, até aí beleza. É isso que vocês estão acreditando, então. Eu tô perguntando se essa parte você acredita. Não, sim, demorou. Tá. Aí veio os dinossauros. Nos dinossauros, você acredita? Mano, é meio que duvidoso, porque eles não estavam na arca. Tá ligado? Acredito no que tá na Bíblia, mano. Você tem um ponto. Você tem um ponto. Eu não vi ninguém falando de dinossauro na arca também. Pois é, mano. Tinha galinha na arca, não tinha galinha? Colocaram até pernilongo, mano. Colocaram o quê? Pernilongo? Tá. Tem até hoje, né? Então colocaram. O Moca faz umas perguntas meio besta também, né, Zóia? Lógico que tem pernilongo, caralho. Abelha, formiga. Porque formiga não tinha como sobreviver na água. Mas tinha na arca. Qual casal, na sua opinião? Qual casal, na opinião de vocês, qual casal de animais foi mais difícil pra Noé colocar na arca? Será que foram os que não voam? O resto foi, porque com a água ali eles conseguiam ir. Não, o resto tinha que ficar ali na fila ali pra entrar. Não, mas pera aí, não, mas se tava chovendo, como é que eles iam voando? Oxe, os pássaros não voam na chuva? O guarda-chuva não existe. Tá, mas você acha que tinha muito poleiro? Porque vamos dizer, quantos dias ficou a arca no dilúvio? Uns 40, não foi isso? 40 dias, 40 noites. 40 dias, 40 noites. E você acha que uma pomba, por exemplo, o casal de pomba que tava lá... Não, mas 40 dias foi o dia... Não, mas foi a pomba que salvou, pô. A pomba que mostrou que tava... Que ela trouxe uma plantinha na boca, assim, ele viu que... Não lembra disso? Não lembro, não. Não tava nessa época ainda. Eu acho que não tava vivo ainda. Mas não foi porque choveu 40 dias e 40 noites? E não... O arca ficou navegando 40 dias. Não, agora complicou, porque foi 40 dias, 40 noites de chuvas. É, quanto foi... que tempo que ficou a arca, né? Eu já não sei. Eu acho que foi uns 3 dias, 40 Será? Dias, como? Não, mas eu acho que enquanto tava chovendo, tava o dilúvio. Tá bom, mas que seja. A gente não sabe, eu penso falar pra galera, tá? Nós estamos groselhando aqui, entendeu? Uhum. Ninguém tá falando de teologia nem não, nada. Eu quero aprender, já que começou. Estamos groselhando, se alguém souber, pode falar, entendeu? Mas vamos supor que, que tenha ficado 3 dias. Você acha que um casal de pombas com aquele graminha na boca, você acha que ela ia aguentar ficar voando 3 dias em chuva? Depende, sem pousar? A distância, mano. Não, mas aí tinha arca, não tem não, sentido mas, nenhum. Mas tudo tá bem, não é distância. A pomba entrou ainda na arca. Que a arca tivesse parada, ia ter que ter um puleiro. A pomba tem que pousar, ou ela ia ficar assim, em cima puleiro, da arca. A arca vai na madeira. Tá bom. No chão, com os outros animais, porque Noé escolheu os animais mais legais. Não tinha treta entre eles. Não tinha rei, leão. Era leão. Ah, por isso que não teve briga. Não então. Teve, não tinha essa. Era casal, mano. É, todo mundo feliz. Mas na verdade, que da época, né? Se fosse hoje em dia, ia dar briga. A gente na fila já. Vai só você. É, a prioridade é animal grávido passando na frente. Animal mais velho, prioridade. Ou se fosse hoje em dia, não ia ser louco. Você acha que teve algum casal que ficou pra trás? Algum bicho. Será que foram os dinossauros? Pode ser, porque... Se você fosse animal, você chegava atrasado. Se hoje fosse dilúvio, a sua espécie não tá... lá na frente, aí o Zóio... Caralho, cheguei agora aqui, mano! Tava trânsito. Se hoje fosse o dilúvio... Muita água na frente. A sua espécie já tava extinta, Zóio. Mas te assimilam com um dinossauro. Não, oh, da família do dinossauro, o Bob. Esse daí ele sobreviveu, como porque ele fizeram a série Bob depois. Da família do dinossauro. O Bob, né? É Bob. Eu falei o quê?
Eu falei no plural. Tem uma foto aí, produção. Se tiver uma foto do Bob aí, só pra gente dar uma olhada, desce essa garrafa aqui, vai aparecer aqui, ó. Põe no Google. Aqui? É. Põe do seu lado. Aproveita, aí. Passa aí na mão. Ah, que gel. Olha as ideias do Muca, velho. Ah, tá. Tem que puxar o ar aí. Uma, duas. Tá bom. Tá bom? Tira, tá bom. Tira. Tá. Esse... Ai! Cuspira em mim aqui, ô Muca. Que animal, meu cara. Deus. Mas isso aqui não tem um dispositivo tão tecnológico. Não, olha aí! Foi sem querer. Não, não. Foi sem... Desculpa. Você vai, eu vou vir mais vezes. Porra. Eu vou vir mais vezes. Caralho, mano, só faz merda. E olha aqui, ó. Deve ter caído na fiação. Deixa, por favor. Porra, cara, deixa eu pôr mais pra baixo. Pega uma toalha lá pra ele. Você é tipo um pai pra mim, ô Muca. Não vou, né? E aqui, Muca? Não, chega. Aonde? No microfone. É a prova d'água, né, Muca? É. A prova d'água, não é a prova de vodka. Puro? Não, um pouco ali de refri. Ó. É isso, parece? Você parece ele? Eu... Lembra, cara, lembra. Não, um é que eu tô de boné, mas quando tá com moicano... Ah, é verdade, é o olho, mais, tá ligado? E essa planta aí, o que, que você acha que é essa planta que tá na mão dele? Essa planta aí é Pangeia, né? Você acha que é planta lícita ou ilícita? Não, não tá aparecendo, né, mano? Só se murchou. Não tá aparecendo o quê? Que é a lícita. Que é ilícita. O que você tá querendo dizer? O que, que é? Tá a lícita pode ou não pode? Não pode. A lícita não pode. E a ilícita pode? Não, ao contrário, cara. Ah, tá. Então, essa daí você acha que não é ilícita? É. É ilícita. Mas por que que ele estaria segurando, né? Se é um desenho, conteúdo pra criança. Então, que planta pode ser essa? Pode ser uma samambaia. Quer perguntar? É mais fácil. Que planta que é essa aí, real? Cara, eu acho que é uma... É uma folha de comigo ninguém pode. Não tem essa planta, tem. Não. Tem, claro que tem. Pode. Claro que tem, você conhece? Comigo ninguém pode, velho. É sério? É. Mas ela... Comigo ninguém pode. É uma planta, velho. Eu acho que é. Pelo ou pé de melancia, mano. Pode ser também. Pede? Pede. Ô, Zóio... Hã? Falei nada, não. Ah. Ô, Zóio, faz uma pergunta aí, Thiago. Ô, Zóio, Vê o que a galera tá perguntando, pô. Obrigado por ter deixado eu perguntar. Dá uma atenção pra galera aí, cara. Foda-se, Thiago, né? Não, mas ele que vai perguntar. Ah, não, Deixa eu perguntar. Não, ele vai perguntar na cabeça dele. Já tem um superchat aqui, inclusive, rapaziada, quiser mandar um superchat, ó. O canal do Saulo já mandou 110 conto aqui. Você divide com a gente, Muca? Oi? Você vai dividir com a gente? Acha que foi de graça essa bebida que vocês estão tomando? Eu não paguei. Eu já tô dividindo. Eu peguei só um dedo, mano. Então, mas um dedo, vamos supor que é R$1.000 a garrafa. Um dedo. Já tão, então, vocês já estão... Então, roubaram você. Então, eu acho baratinho no atacado. E eu vou roubar vocês, eu não vou repassar nada do dinheiro. Nossa, que injustiça. Eu vou devolver. Nossa, você tá com um bafo de... Dá uma bochechada, sério. Não fui eu, não. Um bafo de fandangos que você tava comendo aqui. Aqueles cheetos lá. Ó. Sincero demais. Vamos lá. Canal do Saulo mandou aqui o seguinte pergunta. Salve, Saulão. Saulão, ó. Fala na tua câmera aqui, ó. Pergunta pro Zóio. O diretor, o cara do Discord, tá rachando o bico. Pergunta pro Zóio qual desafio mais deixou ele traumatizado. Olha aí que... Posso perguntar? Pergunta do Saulo. Pode. Pode perguntar? Ô Zóio, qual que é o desafio que mais te deixou traumatizado? Você perguntou ou repetiu? Não, é porque era pra mim perguntar, não era? Verdade. Não, você vai perguntar as coisas. Mas depois você pode emendar uma outra na sequência disso. Fechou, beleza. Então, na verdade, eu faço dois tipos de desafio, que é um que é em casa e outro que é na rua. Então, acho que o de casa, assim, foi aquele do caixão mesmo, mano. Que mais, mano. Fiquei assim, até peguei, não sei se eu vou falar a palavra certa, que é consulfobia. É, quem tem medo de lugar fechado. Tem medo de consul, só compra bastante. Sempre. Não, ele é consulfóbico. Eu falei certo, Thiago? Falou certo. Você tem que perdoar os erros também, viu? Não, mas tem que perdoar o erro. Como é que é o nome? Mas peguei fobia do bagulho, entendeu? Como é que é o nome? Desafio. Certo, consulfobia. Isso. Tá. Qual que é o certo, então, professor? Brastemp fobia. É Conston, não é Conston. Conston. Ou nem é isso. É. Agora você... Mano, pior que quando a pessoa fala errado assim, você meio que esquece o certo. Claustrofobia. É claustrofobia. É claustrofobia, velho. Claustrofobia.
Eu tava confundindo isso com um palhaço, quando quem tem... É palhaçofobia. Não, tem um nome igual também, com C. É... Claufobia, porque é palhaço em inglês, claufobia. É, então não tô errado, tá vendo? Não, tá certo. Eu confundi só. Caralho, velho. Esse foi um que me traumatizou. E o resto que me traumatizou na rua, que foi o que eu apanhei. Que foi umas 3 vezes eu apanhei em pegadinha. E depois disso eu comecei a ficar meio broxa assim de fazer, tá ligado? Tipo, ficar com medo de fazer, mano. Não era antes quando era tipo, ah, meti o louco assim. Tipo, eu falei, ah, esse cara pode me bater de novo, pá. Mas essa aí no caixão, cara. A gente tem, inclusive, saiu um meme agora, nesse tempo atrás. Usaram um meme aí, nesse, infelizmente, nesse trágico do submarino, submergível, né? Que não, mas não usaram, foi eu que usei. Foi eu que fiz. Você mesmo que usou? Foi, pô. Ah, mas eu vi outras páginas, cara. É, repostaram. É que você apagou, né? Você viu nas páginas de fofoca, então. Foi. Ah, influencer zoou o bagulho. É. Ah, foi eu mesmo que tinha postado. Qual que era o vídeo? Como que era? Não, tipo, eu só fiz uma simulação de como estaria o pessoal lá. É, porque a história saiu antes deles parecer que morreram, tá ligado? Ah, entendi. É porque eu não tinha constatado. Porque se soubesse que tinha morrido, eu não ia zoar, pior, entendeu? Né, mas eu já sabia que eles iam ser pego lá, eu ia achar eles. Eu tava na esperança, tá ligado? Uhum. Então daí eu fiz lá um meme, tipo, coloquei quando a minha voz lá de fundo, né? Que eu falava, tira, sai, não tô aguentando mais, acabou o ar. E é como se os caras estivessem lá no submarino, assim. Pensa que se você tivesse, você não ia pensar isso? Claro que eu ia, você é louco. Você pensa é louco. O quê? Não, que... Submarino? Que ia tá... Tira, caralho, tá acabando o ar. É, você ia ficar desesperado. Sei lá, talvez o submarino aparece lá o bagulho que mostra a oxigenação, tá ligado? Imagina você ver o ponteirinho caindo, assim. O ar ficando rarefeito. Nossa. Então, e você quando tava dentro do caixão, você ficou quanto tempo lá? Chegou a ficar 1 minuto? Na verdade, era 1 minuto, só que daí tinha mais tempo pra tirar a terra, mano. Não era fácil. Ah, porque chegou a jogar terra em cima, foi... Onde isso. Foi isso? Foi no cemitério ou não? Não, na verdade, nem o caixão eu consegui, entendeu? Porque eles não quiseram vender. Daí teve com um cara fazer um caixão pra mim, simulando um igualzinho. Ah, você foi na funerária, não te venderam o caixão? Não. Por que não vende caixão? Não sei, acho que pensou que era por zoeira, né, mano? Mas sei era lá, pra zoeira não, mesmo, né? Trabalho. E era. Trabalho, né? É. Sei lá, acho que tem que dar nota lá, preencher pro formulário. Porque se o cara morreu, não tem como tudo, o cara ir lá. Não é você comprar um caixão e sair na rua com ele assim. Não, cara. Sei lá. Eu não sei. É igual meme, né? Não é igual. Se eu sou dono, eu não sei a legislação. Às vezes o cara que foi chato, então, da funerária, pô. Porque você tá pagando também. É, não, eu acho que não. O cara. Pá, eu não quero mais cama. Vou dormir dentro de um caixão. Me põe no meu quarto. Se eu quiser, eu paguei. É isso. Pá, tá, mas Mercado Livre deve vender. Na próxima vez, se você quiser uma dica. Tem. Na Shopee. Vamos ver agora. Não, vamos ver lá agora. Atende tudo, mano. Deixa eu ver se existe. Caixão para morto. Vamos ver, rapaziada. Não, vá vivo. Mercado Livre. Eu vou olhar aqui, ó, caixão. Caixão, se não for pra morto, é caixão pra vampiro. Defunto. Pra vampiro. Caixão defunto. Vampiro. Se vende. Não vende, mano. Não vende? Impossível, velho. Não vende. Mini caixão preto, pequeno. Bom, não, mas não aí é pra... É pra é pra decoração de Halloween, não, cara. É decoração de Halloween ou pra religião. Tem religião que usa. Mas caixão, tamanho... Tamanho... É, como é que eu posso colocar? G, porque eu tô meio gordinho também. Não, caixão. 75. Caixão tamanho real. Caixão tamanho real. Eu tenho 65, mano. Quilo? Tô mais gordo que você, cara. 60 é só de olho. Caralho. Caixão tamanho real. Vamos ver se tem. Real. Tamanho real. Não tem, acho que deve ter lei que não permite mesmo. Vamos fazer um projeto pra mudar isso, né? Vamos falar. Porque se alguém mais quiser fazer alguma pegadinha com o caixão, não pode comprar. O nosso trabalho não existe. Ó, os caras já falaram. Tem cara que falou aqui, ó. Já tentei comprar para uma festa. Então tá. Bom, aí não você... Não conseguiu? Não conseguiu. E areia? Você comprou areia? E como é que foi... É, então, como é que foi areia? Não, daí o caixão, a gente foi num campo, né? Daí tá, fez... Tá, campo aberto. É, daí nós... O mais difícil foi cavar, mano. Porque tava eu com a enxada e mais 5 lá cavando, tá ligado? Eu achei que ia ser rápido, né? Levou umas 4 horas só pra fazer um buraco, mano. Valeu a pena. E tipo, não ia ser 7 palmos, né? Mas foi mais ou menos... Pra só caber. É. E quem fez esse caixote aí? Foi o pai do meu assessor, mano. Comprou as madeiras. É, ele já é marceneiro, né? Ah, ele fez. Então beleza. E aí, você pagou ou não?
Não, foi na parceria. Foi na broderagem. Não faz sentido. Ele fez no arroba, né? De, é, vem, se é, alguém fuma. Quiser um caixão aí, o amigo faz. Aí o cara tá arrebentando. Quem quiser morrer baratinho aí, ó. Caixão baratinho. O único no Brasil vendendo clandestino. Caraca. E aí, beleza. Aí, qual que era a ideia? Era você entrar no caixão... E ficar um minuto. O cara fechar o relógio lá. Colocar terra, isso. Tá. Só que daí, a hora que eu falei que deu um minuto, daí começaram a tirar a terra. Daí foram mais 2 minutos só pra tirar a terra de cima. Então já deu mais ou menos 3 ali dentro. Então ali eu já tava acabando o ar, tá ligado? Mas você começou a sentir falta de ar mesmo? Falta de oxigenação? É, bom, porque fica tudo quente, né? Você soa todo. Nossa. Mas tipo assim, o que me aliviava é que eu sabia que ia sair dali. Eu imaginei assim, imagina uma pessoa que já aconteceu isso nas antigas, né, mano? É. Que antes a pessoa morria, mas não... Enterrava, tipo, e tava viva, né? Enterrava viva. Imagina um desespero, mano. Ainda deve acontecer ainda, por acaso. Mais será? Difícil, mano. Não, os caras fazem uns testes. É, tem, hoje tem uns exames. Não tem que fazer, não tem que tirar o sangue da pessoa antes de enterrar? Eu não sei como é. Prova que a pessoa tá morta. É, eu não sei como é, mas tem uma doença que, tipo, a pessoa parece estar morta. Não, para o batimento. Não sei. Amei. Mas a pessoa, se a galera do chat souber, manda. Para o batimento do cara. E o cara parece estar morto, só que não tá. Depois volta, entendeu? Tem essa doença, essa condição, sei lá. É, foi dia geral é assim também, não é? Não, mas não para seu batimento. Para. Não, você tá louco. Não, para, mas fica do... É? Eles têm, por isso que eles têm as máquinas, tipo, de ligar batimento, calcular, pô, porque é perigoso. Eu mesmo já usei. Eu vendo, se você quiser comprar também. Vende o quê? A anestesia geral. Isso é ilegal, né, mano? Ah, então, mas... Catalepsia, ó. O Flaypsolo aqui, ó. Catalepsia. Será que existe ainda isso? Tem, tem. Isso aí tem essa condição. Esse é um dos meus motivos de ser doador de órgãos, mano. Porque daí já tiro meu órgão e é certeza que eu morri. Já era, né? Mas tira o que vai prestar. Você tem certeza que alguma coisa aí vai prestar quando você morrer? Ah, de fígado nem sem chance. O olho tirariam, né? É, a retina sua. Um olho sem a lente, né? Sem a lente, mas a retina. Mas então, você tinha certeza que você ia sair, então. Só não sabia por isso se vivo que aliviou, ou morto. Entendeu? Mas agora você tá num desespero ali, ah, mano, não sei se eu vou sair daqui, então... É, mas aliviou, mas você não parecia aliviado não, mano, sabe? Bem desesperado. Não, sim, claro, né, pô? Como que era, Zóia, a sensação? Ai, mas como se te fechasse você, Dan, em algum lugar assim, tipo... Você tá ligado quando fecha, você já entrou dentro de um guarda-roupa brincando? Nossa, já. Começa a ficar tudo suado, pá, né, mano? Só que você não tem o controle de sair, você tá dependendo de outras pessoas. E eu até pessoas. Tentava, em alguns momentos, de levantar, assim, só que era pesado mesmo, mano, a terra, assim, juntou um monte de terra, né? Eu mesmo tentei sair, assim, mas... E não começou a cair terra a hora que você empurrava? Não, não. Não, isso não, menos mal. Tinha a tampa, né, o caixão. É, mas às vezes... Cara, era bem poeirinha, assim, pá, velho. Tá. Esse foi o piorzão, então, né? Qual que foi o melhor? Eu acho que eu fiquei fechado no mercado, né, mano? Esse eu diverti pra caralho. Só deu B.O., né? Mas foi divertido. E esse que você apanhou? Esses que você apanhou? Conta o que mais doeu a porrada. Mano, foi a primeira vez que eu apanhei, que foi no metrô lá, né? Que tava vendendo camisinha cheia de gás, assim, alho. Daí... O cara gás falou... o quê? Hélio. Ah, tá. Que eu falei o quê? Não, eu entendi gasalho. Eu falei gasalho. Eu entendi também. Tipo, eu falei gasalho. É. Volta aí, galera. Vê se eu falei. Gasalho. Aí de gasélio e aí... Mas isso aí eu tava sem esperar que ia tomar uma cotovelada no nariz, entendeu, mano? Eu tava de boa, foi a primeira vez que eu apanhei. Mas por que o cara te bateu? Porque ele achou que tava com falta de respeito ali, né? Por estar com camisinha, vendendo, pá. Aí o cara só foi e pum. Mas quem assiste o vídeo sabe que todo mundo tava rindo ali, tá ligado, pessoal? Tipo, quem que é esse louco? Tipo assim. Você faria de novo, Zóio, hoje? Tá arrependido? Esse mesmo? É esse mesmo. Ah, eu faria assim, ó. Só que, tipo, eu não repito meus desafios, entendeu? Eu faço só um e já era, mano. Então, tá. Não tem aquele escala que fala, ah, parte 1, parte 2, parte 3, vai até o 10, só porque bombou o primeiro, entendeu? Eu faço sempre, tento fazer diferentes, mano. Mas eu faria, assim. Ele não tá arrependido, então. Porque se fosse esperar de medo de apanhar, você não faz mais nenhuma, porque você não conhece as pessoas que estão na rua, entendeu? É, como foi o dia delas, pá. Então me explica, porque você tá falando aí... Vamos entrar nesse tópico, então. Você tá falando que você não faz... Se fosse medo de apanhar ou medo de qualquer situação, você não faria mais pegadinha. Mas o seu canal
já tem uns meses sem vídeo. Sim. Ixi, daí é por conta de strike, né, mano? Daí não tem nada a ver com pegadinha, essas coisas aí. Tá. Porque eu fico com medo de perder o canal, né? Tipo, perder o canal assim, sentido. Não que, eu dá pra me fazer um outro amanhã, com certeza. Mas, tipo, a história que tá ali no canal, né, mano? Imagina você perder tudo. E várias vezes eu escapei. Tem 3 strikes no bagulho, eu espero sumir. Que é 6 meses pra sumir tudo, mano. Entendi. E não é vídeo recente que eles pegam, eles estão pegando umas antigas. Isso é um problema, né? Na época que podia fazer, entre aspas, né? Que poderia fazer, daí ele tava lá. Só que hoje em dia eu não faço o que eu faço antes. Só que mesmo assim, tô levando strike. Nossa. É, isso eu acho uma parada errada do YouTube. É denúncias, assim, tá ligado? Eu percebo que é denúncias, mano. Porque os fãs mesmo assistem de boa. Vamos supor, um exemplo. Você, até hoje você pode fumar, é legalizado, fumar cigarro, vende. E aí, você tá comprando e tá fumando. Aí, semana que vem, entra uma lei que proíbe, você não pode mais. É. Só que aí, daqui 3 anos, você é processado porque vem um vídeo que você tá fumando e te processam. Só que você fumou quando podia. Tudo te criticam. É, bem isso que tá acontecendo, mano. E aí você é penalizado, mas na época podia. Então, a regra deveria valer dali pra frente. Ali pra frente, se você fizer, você vai ser punido. Mas o YouTube não tem essa ferramenta. Então, pra ele... Ele já nem põe porque tá foda-se, né, mano? Mas é o robôzão vê lá o vídeo e já era. Até por isso. Robôzão é uma moto forte, né? Que a galera chama hoje em dia. É? Robôzão é a moto potente. Robôzão, tem uma robôzona. Aí, normalmente, BMW... Você tem motona, né, robôzona? Eu tenho, mano. Você tem? Tenho. Mas pilota ou não? Piloto. 6 anos de piloto. A minha tá parada lá, mano. Eu comprei pra Motovlog, só que daí começou a desmonetizar a Motovlog também, me ferrei. E agora, qual que é a sua pretensão agora pro canal? Qual que é a sua a meta? Não, é continuar sempre na mesma, tipo, porque não dá pra saber. Você posta um vídeo, não sabe se vai dar ruim ou não, entendeu? Não tá, tá escrito lá mais ou menos, tipo, não pode aparecer sangue, vômito, não pode aparecer que você tá sendo ferido, algo assim, entendeu? Choro ou desespero que põe algo em pânico quem tá assistindo, tá ligado? Caralho. Fica intenso ali. Então, meus vídeos é só isso, caralho. E quando o pessoal upa filme? Daí é a categoria de filme, né? Daí o robô entende isso. Mas eu não é filme, pô. Eu coloco lá entretenimento. É. Então é tudo. Porque meus vídeos é baseado em todas as idades, tá ligado? E se você colocar mais 18, não resolve? Então, mas já tá. Então não é toda idade. Não, mas quer dizer, tipo, os mais velhos, de 50, 40, qualquer idade. Não, então não é toda, acima de 18. O conteúdo sim, mas o público tá ali, a gente vê que não é 18, mano. Tá. Entendi. Escrito ali que é pra 18, mas o pessoal tá assistindo, de menor tá assistindo. Nossa. E o strike veio. Eu mesmo, isso, quando era de menor, eu acessava os sites aí, mano. Que site você acessava, Zoe? O que não podia, de menor, eu trocava a minha data de nascimento. Um exemplo, um site. Um exemplo. Você tá querendo dizer site adulto, não é isso? Claro que lá também aparece, quando você entra, você fala, você tem 18 anos? Todo mundo clica no 18, quem vai falar que não é, galera? Uhum. Ah, eu não tenho 18 anos, tchau, morreu minha punheta hoje. Quem que é o tonto? Que é isso? A galera que, todo mundo a galera que tem 18. Que não coloca 18, falando, ué, mas eu não minto. Não mente. A galera deve ter uma galera sincera. Como insistiu, né, na conta do pai? Às vezes, da mãe. O amigo mostrava na conta dele, assim, ó. Ah, mas eu tô falando isso daqui, mas, tipo, se for ver bem mesmo, eu tenho 30 anos, então na época não era internet que via essas coisas, era em DVD e fita cassete, mano. Você também, né, Muca? Não, eu nunca vi, graças a Deus. Era na floresta. O Muca assistia na pedra, mano. O meu, eu vi ao vivo, eu não via, eu não tinha nada disso. Ouvi ao vivo. Sério? Não, tinha sim, tinha. Mas era nas locadoras, cara. Você ia na locadora e tinha uma sessão só de filme adulto. Você lembra, Thiago? Você lembra disso? Tem quantos anos? Tô com 22. Não, você não. Não, não, eu ia, pô, eu ia com meu pai. Mas ia eu com 3 anos de idade, então. Mas eu tenho lembranças, que era... não podia entrar. É, a locadora. Aí a gente falava, a gente mas entrava. Mas tá falando lá de 20 anos atrás, caralho, não é? É, tinha uma sessão
que era filme adultos. E ali, meu, era sempre escondidinho na locadora. E ali você não podia entrar. Você, assim, não é que não podia, mas ia vergonha pra você entrar. Eu só não, não, era de não podia criança, é, não podia mesmo. Mas eu sempre dava um jeito. A mulher ia lá tocar DVD, eu entrava na salinha, mano, eles via pela câmera. E aí ela te tirar. Então, mas se a criança falasse que tinha 18 anos, ela entrava. É o mesmo esquema. Não, que era RG, que mostrar RG. Então é só o site botar RG também. Aí acabou esse problema. Claro que não ia pedir um RG pra um cara barbado desse tamanho, mas ele via na aparência. 15 anos. É? Não tem cara barbado com 15 anos? Verdade, tem... que engana, né? Ah. Tá. A produção falou que deu 30 minutos, daqui a pouco nós vamos rodar. Mas a última antes... pergunta, ele tem uma pergunta boa pra você agora. Não, tenho várias ainda. Mas... É isso. É boa mesmo a pergunta, hein? Obrigado. Não, o que, que aconteceu? Vem mais pra cá? Vem mais pra cá, Zóia. Vem um pouquinho mais pra cá. E aí, vira de frente pra gente. Trabalha rápido, pega rápido, né? A galera não deixa, né, Zóia? Põe os dois takes do Zóia, deixa a gente ver como tá. Põe as duas câmeras do Zóia. Essa e a outra. Mudou bastante, hein? Mudou bastante. Não, já vamos voltar a falar groselha. Mas temos aqui, olha. Temos aqui, ó. Deixar esse assunto mais... Vamos rodar, vai você lá, depois a gente fala. Não quer... Não, não muita gente... É óbvio, muita gente fica. Tá perguntando do Alec, tal, da situação, mas a gente vai falar isso mais pra frente. É bom, depois dos comerciais. Bem, senta lá, vem você aqui agora, Zóia. Mas senta no mesmo lugar, não muda a cadeira, senão vai foder a câmera. Vem aqui, tia, Zóia. Olha o que ela... Então, eu peguei pronto, o caixão aí. E caiu a areia, hein? Aí, ó. Peguei o caixão com a mão assim, falei, a areia, sai tem daqui. Tem mais um refri aí pra mim? Eu também quero, agora como eu sou convidado, posso brincar um pouco pode, mais, né, pode. Produção? Pega um refri, por favor. Posso falar aqui uma crítica minha? Pode. Fico me limitando, viu, galera? Se eu tiver chato demais, aí fala que eu não posso... Falei. Não é, vamos falar, é porque não, a gente... Não, é agora porque tiveram. Você é convidado, agora você pode falar o que você quiser. Posso falar, brincar, chamar atenção. Isso, agora você pode... Mano, agora seja você mesmo. Olha aí, o zóio... Você pode se servir, você quer um pouco mais? É porque tá longe agora. Dá o negócio dele aí. Dá a caneca dele. Deixa eu completar. Obrigado, zóio. Hoje eu vou ser o Gordox aqui. Tá bom, aqui. Zóio. O Gordox ficava aqui, né, mano? É aí. Infelizmente ele teve esses problemas dele. Não teve chuveiro, né? Água. Tiago, vamos lá. Você veio de co-host a última vez, hoje você tá aí. Convidado agora. Eu tenho dois convidados e dois co-hosts hoje. Então é o seguinte, você, cara. Você, eu assisti, falei pra você esses tempos aí, sei lá, uns 3 meses atrás, 2, quando a gente se encontrou lá na festa do Breno e da Diana, que eu te acompanhava e tal, e realmente eu tava te seguindo no Insta, porque eu vi um vídeo, puta, eu rachei o bico, velho, você falando umas merda lá. E eu curti o estilo de vídeo. Qual que é o vídeo, Muka? Fala aí. Cara, tem um vídeo do Rio de Janeiro lá, que é aquele que você fez, que tá peidando ali, manja. Tem o vídeo não, do Rio de Janeiro. Não, não foi o meu vídeo, não. Hã? Nada, tô brincando. Claro que foi seu vídeo. Foi. Teve esse. É pegadinha também, só que eu faço. Teve da véia, que você falou com a véia. Teve um que você tava na rua, mano. Qual que era um que eu achei? Acho que foi com uma véia. Na Augusta? Na zona, você foi na zona, não foi assim não. Não, nessa forma. Não foi assim não. É, mas, porra, vários vídeos, tipo, troll, velho, uns vídeos desconexos. Desconexos. E eu achei da hora. Eu comecei a seguir e falei, puta, da hora, véio, esse conteúdo. Nunca me falou isso, por quê? Claro que eu te falei, mano. Não, você que tem, mano, um monte de coisa, eu te falo. Nunca você esquece, falou isso, não. Esquece esse bagulho, cara. Você nunca falou isso. Cara, não, eu falei lá na festa. Eu não me conhecia, velho. Você falou aquele dia. Você tá bêbado, então. Você falou assim, eu não te conheço. Eu fui e te me apresentei, eu falei, Muka, tudo bem? Eu sou o Iago, licença. Ah, não, pera aí, vamos lá. Não foi isso. Eu não te reconheci na hora. Eu cheguei, dei oi. Aí você, pô, eu sou o Thiago. Eu falei, caramba, mano. Faz aquelas pegadinhas, eu te acompanho, eu tô até te seguindo, mostrei. Foi isso, mas não, eu acompanhava. Agora eu confirmo. Acompanhava. É. E aí, quando... Tipo, eu dei uma olhada no seu Insta e faz pouco tempo, cara. Pelo menos assim. Ou você apagou os anteriores. É 2022 que você começou a postar, certo? Não, mas foi por aí mesmo. Você começou em 2022. Eu apaguei os outros vídeos que eu fiz recente, tipo, os últimos. Ah, por que você apagou, mano? Ô, Zóio, deixa eu falar a verdade pra vocês, ó. É porque o negócio lá é meio vergonhoso demais, né, Zóio? Ah, é meio por vergonha ou bagulho de strikes também? Não tem nada a ver. Não, Instagram não tem strike. Não, o modo de dizer, pô. Não, eu apaguei porque eu acho que é... Ô, Zóio, nem no YouTube tem strike, cara. Strike pra mim é bagulho de boliche. Não sei por que colocar essa porra de nome.
Que derruba, né? Boliche é isso. Você faz strike, derruba, então é válido, caralho. Mas foi, não foi por isso, não. Eu só apaguei mesmo. Ah, é? Mas você nunca sofreu com esses bagulhos de apagar vídeos seu por ser... Não, é que essas redes... Tipo assim, eu não, essas redes verticais, assim, normalmente o vídeo cai, ele cai mesmo. Ele não, não é um aviso que chega, ele cai. Mas tem strikes? Não, tem strike sim, tomei. Tomei no Instagram porque eu postei foto pelado. Mas não, é de Dia das Crianças. Foi foto minha, caiu. Meu Instagram tá com um problema, tá com limitação. Tá com... ninguém sabe a palavra? É, Shadowban. Não, não é isso não, mano. Shadowban é uma parada meio escondida. Alerta que pode cair. É. Você tá com alerta aqui. Eu não posso fazer live, tô com umas limitações. Entendi, restrições. Tá, mas por que você deletou seus últimos vídeos? Você falou que é uma ferida sua. Que ferida? Posso, eu vou me abrir. Não, então. Eu falo que é a vergonha. Ah. Porque hoje em dia, então, você não fala o conteúdo que você excluiu. Não, mas é os recentes que ele excluiu. Não é os antigos, não é isso? Não. Foram os antigos? Foram os antigos. Ah, você excluiu recentemente os antigos. Os antigos. Tá, e por quê? Porque assim, Muka, a vida... O mundo não para de dar voltas. E você está sempre em constante evolução. Pangeia, continentes. Movimento de rotação, caso. Entendeu? Movimento de rotação. E a pessoa, o ser humano é igual. Então eu não quero que as pessoas vejam o que eu fiz no passado. Quero que elas vejam o que eu tô fazendo agora. Profundo ou não? Não, mas sabe, é que isso é errado, porque as pessoas podem conhecer como você era no passado e agora, tipo, ver como uma evolução, entendeu? Porque eu mesmo, assim, quando eu comecei a gravar, mano, eu gravava mó tímido, assim, eu tinha vergonha dos meus próprios vídeos, mas não cheguei a excluir, pra galera ver como que eu era antes, entendeu? Agora eu consigo falar muito mais pela câmera, antes eu não conseguia olhar pela câmera, mano. Não, eu tô brincando, não foi por isso não, por vergonha não. Foi por tipo orgulho mesmo do conteúdo. Existe isso, pra quem até tá assistindo aí a youtuber, até alguns pessoal tem vergonha dos primeiros. Você tem, Muka, vergonha? Não. Tem cara que tem vergonha. O que eu tenho... É porque vocês continuam sempre com a mesma sequência, né, Henrique? Eu não tenho. O que eu tenho... Quê? Ele falou... Você me chamou de Henrique? Ele chamou de... Cara, tá louco? Ele falou Henrique. Do nada? Você falou Henrique. Eu tenho Tourette, então, mano. Pode ser. Não, mas isso não é de hoje. Depois eu vou rever essa live. Não. Eu tenho Tourette. Isso não é de hoje, a gente sabe que você tem. É? Você só não tem o atestado igual pro Silvio de Leira, mas você tem. Mas tem um grau aí. Algum grauzinho você tem. Ô, Henrique, fala aí. Tá. O negócio é o seguinte. Cara, eu não tenho vergonha. Dos vídeos antigos, o que às vezes eu falo, nossa, bate aí sim, vai, vamos dizer, bate uma certa vergonha, é algumas coisas que eu falava. Então, tipo, o estilo de vídeo, não, eu sempre gostei desse estilo e assim, não tenho vergonha também que eu não sabia falar direito, que a produção era uma merda, não tinha microfone. Isso não, porque é meu crescimento, mostra o que você falou, evoluiu. Mas ninguém tem vergonha disso aí, tem? Mas temos gente que tem. Não, entendi o esquema do Zóia, é vergonha de falar com você, desenvolver pessoa. Mas eu apaguei, não é por vergonha, eu apaguei mais por não ter orgulho do vídeo. Agora você tá falando de tipo equipamento. Não, vergonha de equipamento, não. O que eu tenho vergonha, às vezes que eu olho e falo, nossa, eu não falei isso. É, pô, tem coisas que você podia falar em 2013, 10 anos atrás, que você não pode hoje. Fala um aí. Uma aqui, cara, vamos ver. É, hoje em dia é o cancelamento, né? Cara, você quer uma coisa... Você não pode nem falar, mano. Hã? Porque daí a pessoa vai atrás procurar. O que que ele falou? Vamos recancelar agora. É, mano, coisas que eram passadas. Exatamente, coisas que eram passadas. Que era passado. Inclusive, algumas partes disso eu deletei. Porque, mano, não cabe mais. Você olha, você fica. Putz, cara. Nossa, que merda que eu falei. Fui escroto. Só que na época era natural. Hoje não é mais. E aí. Só que o YouTube tá lá. Tá lá pra você ver qualquer hora. Então você vê um vídeo de, porra, 10 anos atrás. Você fala, nossa, mano, eu falei isso, como eu fui escroto. Não, mas que às vezes a galera acha que até a gente tá levando como desculpa, né? Mas é que era natural mesmo essas coisas antigamente, pô. Todo mundo falava em rodinha. Ninguém acha que é desculpa, eu acho, no fundo. No fundo a galera sabe, é que quem quer a maldade, caça assunto. Todo mundo sabe, todo mundo falava merda e tal. Dá pra ver que você tem uma tristeza no assunto. Deu pra ver, mano? Deu, você olha baixo, a galera... Caralho, você é parente do Metaforando, mano? Eu sou psicólogo, mano. Do Metaforando? Não, tá psicólogo, sou profissional na área. Ah, então você percebe as coisas. Você é gay, dá pra ver. Ah, pode crer. Ele você viu a piscada que eu dei aqui no cu? Pode crer. Ele é psicólogo, Zé, não é vidente. Você percebe as coisas, então ele é psicólogo. Não é vidente, mano. A piscada no cu. Ele cortou a bosta, assim, foi picotando.
qual o primeiro vídeo? E qual o primeiro vídeo seu que bombou? Que você falou, mano, foi essa porra vai dar certo. Foi aquele que eu fiz no dia no quarto. Como é que eu discrimino um vídeo que. Conta o que aconteceu. Tá. Uma cena marcante. Mano, eu acho que no formato que eu gravo. Não, vou falar do começo então, né? Melhor, né? Do que o do Thiago sem ter. Que o Thiago sem ter é o cara Sim. que é o mais atual, né? Que é meu Sim. formato hoje. Mas o Iago, antigo, ele gravou no quarto. Ele gravava no quarto. Bombou no quarto. Gravava no quarto. Primeiro vídeo, viralizar bem. Eu tô com refluxo. Tá. É, eu acho que foi um que eu tava assistindo Barbie. Não. É um vídeo muito bom, que hoje até hoje roda. É um que eu fui medir, a Carol entra no quarto, aí eu tô de cadeira de costas pra porta, aí ela fala filho, né? Ela tava atuando como mãe na época. Desculpa, é que eu me ri sozinho porque eu lembrei, é efetivo, é pra mim, é uma época boa. Aí ela fala, filho, o que você tá fazendo? Aí eu tava medindo meu pinto, aí era 6 centímetros marcado na régua. Aí quando ela entra, eu jogo. Aí eu tô assim, aí ela, nossa, mas o que que você tá fazendo que é tão pequeno assim? Quando ela olha pra mim, eu tô chorando muito. Porque o 6 centímetros era meu pinto. Ela não sabia, entendeu? Mas é real isso? É como se eu tivesse, tipo, medindo assim, ó. Aí ela entra, dá pra ver? Dá. Aí ela entra, aí eu faço assim, ó. Aí quando ela... Ah, é vídeo de script ou foi? Script. Ah, vai script. É isso mesmo. Hoje não tem script, mas era sketch, né? É, sketchzinha, isso, sketch. Eu falei isso, script, é o quê? Script? Ah, mas script é... Comando, tem... Eu errei. É, roteiro. Tô deixando vocês burros, mano. Tá, mas você fez o vídeo do... Vai me apalar um pouquinho, Zóia. É, esse Zóia já chama atenção demais. Olha lá, eu também. Olha lá, nós agora, aí, todo boa. Mundo. Ó. E aí você... Tá. E aí você começou a bombar. Esse vídeo bombou, você falou, meu, bombou isso aí vai dar certo. 6 milhões em 3 horas. Mas assim, você tava medindo mesmo? Ou tava. Mas o tamanho real, isso aí 7. Foi uma brincadeira, né? É, 7 centímetros diminui um pouquinho só pra dar um gás. Tá, pra ficar engraçado o vídeo, porque 7 é o tamanho meio que padrão, né? Não, vai. Do brasileiro. 7 não, é zoeira. 14. 13, não é? Tamanho padrão? É, o padrão é 13, não é? 13 centímetros. Mas na verdade, tipo, se for em questão de dar prazer pra mulher, não precisa nem ter. Porque senão lésbica não gozava, tá ligado? Falou tudo. Porra. Entendeu? Falou. O que vale é o cara ali, ó. Boa, mano. Maneja. Às vezes não precisa nem de nada, né? Os caras zoam, né, mano? Gosta de zoar o outro. Senão... Acho que o único que tem que zoar, que tem pinto pequeno, é o que de bengala, mano. E o resto não pode falar, não. Eu vi a rola, a cópia dele hoje. A gente foi lá no estúdio lá do... Pode falar o nome do Flow? Pode falar, já. Não, sério. Não fala nome de concorrente, mano. Não, então, tipo mas assim, a gente foi no estúdio lá, aí tinha uma rola. Pode pá, sabe? Não pode falar. Pode delas, ou Vilela, Ticaracatica, eu prefiro que... Evitem, né? É, evita, dog. Não, eu fui moleque, evita, dog. Hardcast. Hardcast, podcast, Primo Rico Cast. Mesa Cast. Mesa Cast. Betcast. Tigrinho, Badcast. Tigrinho Cast. Tiririca Cast. Sérgio Malandro Cast. E tem, o Papagaio Falante. É o Papagaio Falante junto com o Lobo Andante. Isso. Então evita, dog. Evita. É, agora eu esqueci o que eu tava falando. Ah, é. Então, eu vi o tamanho real, o tamanho do meu braço, velho. Aqui, ó. Eu olhei aquilo ali e fiquei indignado. Impossível. Então você deve ser solteiro, hein, mano. Por quê? Não, mas não é o dele que é assim, ele tá falando que é do Kid Bengala que ele viu. Ah, pode crer. Perdeu a linha da história. Mas o seu é 13, então. Não, falei, o padrão é 13. O seu é menor. Pra que eu vou falar, mano? Só se um dia eu divulgar um OnlyFans. Não, mas fala... Aí sim, eu faço um marketing. Não, mas fala pra gente, porra, numa boa, tamo trocando ideia. Se eu falar, ideia. Não vai acreditar? Fala, então. Não, eu vou. Eu dou 20 metros. Não, eu acho... 13 é o padrão... É. Eu acho que você deve ter mais 13 ereto ou em repouso. Depende de como você começou a não, medir. Não, o padrão. Da onde você começa a medir? Porra, da onde? Porque o pênis eu meço diferente. Lá de baixo, lá do testículo mesmo. Ah, o seu sai do cu, o seu. Não, lá de pênis, baixo. O pênis total do homem. Mas é meio é difícil agora, mesmo de medir. Onde você vai não, medir? Você mede, você pega a régua, enfia, né?
Não, eu tenho que fazer diferente o meu. Cê, eu já pego. Você tem que medir de onde você consegue ver virilha. Ali. Você não tá falando de não, dentro lá. Não, né? Você enfia na sua virilha. Que isso, Muka Muriçoca? Isso ali tá medindo a próstata. Tá? Hemorroida. Só pra dar maior. Eu pego. O meu é difícil de medir. Não, tem mano, que, o foda. Certo pra medir tem que ser da onde aparece, tá ligado? Tá. Então você consegue ao olho no. Tá, e é porque tem gente que mente também, né? Porque pega, né? Eu pego o meu aqui e jogo no ombro. Jogo no ombro e começo a medir aqui das bolas. É tá, assim, mas é. aí pra jogar no ombro tem que estar mole. Muito. Então, o correto é medir mole ou duro? Não, duro para. Tá, então vamos falar, o padrão uma é 13 duro. Credibilidade, né? Mas dá uma valorizada. Tá, o padrão demais. É 13 duro. O não. Seu, Zóio? O meu é 19. 9 indo e 9 voltando. Mas, mano, não tô tendo vantagem nisso pra você pensar algo. Eu queria muito mais, cara. Mas como eu sei que não precisa ter mais, então eu tô suave. Agora, se quiser me zoar com 19, tá suave. Nossa, mas 19, mano, quem te zoar com 19, o cara é um monstro, né? É? Então, eu acho que você zoa todo mundo que tá aqui, você zoa. Tem uma régua aí, produção? Nossa, Zóia, 19, Zóia? Curioso agora. Tem uma régua? 19, aí é 19 mesmo, é zoeira. É aquele quadro. Ô, louco, achei que ia passar vergonha, mano. Nossa, vergonha, 19. É aquele quadro, aquele... 19, raquete, passar vergonha? Essa raquete. Mas achei que ia passar vergonha. Não, mas 19 você usa como fita métrica. Pera aí, Zóia, vamos lá. Aí tem 15. Não, tem. Eu acho que tem 20. Ah, isso aí é grosso, meu. É não. Mais fino que isso. Tá ligado? Daí muda também. Então você tem 19 de circunferência. Isso aqui tá grosso, mano. Não, tudo bem que tá grosso, mas tô falando de centímetro. Não, é que, você não falou de mais bitola. Grosso, dá mais avantajado. Tá, mas não estamos falando de tamanho. Você falou de tamanho. A gente tá falando de tamanho, não de bitola. Não, mas aí assusta, cara. Se pegar 19 daqui com essa grossura, tá louco? Tá, pega aquele cheirinho aqui, pra mim, por favor. Pega esse cheirinho, isso. Esse aqui tá. É meu. É isso. O seu então é isso. Zó. Isso aqui tem aproximadamente. O seu é isso. Não é nem tanto, né? Tem aproximadamente 19. E só é que está, está grosso ainda. Não assusta ainda. Tanto. Tá grosso ainda? Tá grosso, muito. É o Olívio Balito? Tá, o seu, vamos dizer, é o meio. O seu é a grossura desse microfone, vai. Não do. Puta de fala. Merda! Não de onde fala, mas. É um sim, baita de um microfone. Mas não tem o que comparar aqui, ó. Aqui, mano. Latinha da soda aí, ó. Não. Mais grosso que isso. Tá louco? Tá louco? Nossa, um pouco de cheirinho, meu irmão. Tem tá aqui, cheirando mano. Agora. Nossa, que deselegante saindo com os negócios na mão, hein? Não, cara. É propósito de perfume. Não sei, eu vou encontrar. Tá, mas vamos lá. É isso aqui, só que mais fino. Cabe na mão fechada aí, ó. Ah, é pouca coisa, pô. Pouca coisa mais eu fino? Eu consigo abraçar com o dedo. Ó, você tá vendo? Mas tá, é pouca coisa isso. Mas 19 impressiona. Será? Não, eu achei que ia passar vergonha. Será não? Pô, 19 tá. É... Vergonha porque você achou que eu tenho, tinha quanto? 25? Não sei, cara. Eu te dou uns 40 olhando anos. Pra mim, olhando 40. Pra mim. Não, tô falando sério. Tá, é papo olhando, sério. Não, a gente tá, ninguém tá brincando. Eu te dou uns 40 anos. Olha pra mim. Não. De pau. Olhando pra mim. Mas você sabia, em época de escola, que as criançadas mediam por aqui? Você sabia disso? Não, como é que é? Você coloca seu dedo aqui, coloca até não se conseguir. Daí pegou aqui e mediu, ó. É isso o seu pau. E eu fiz e era igual, mano. Deu igual. Como é que é? Tá bom. O dedo do meio aqui, ó. Tá, mostra aí pra gente. Deixa ele mostrar, põe aí. Ó, aqui, ó. Tá. Pegou, marcou aqui, o dedão e vê até onde vai. É o que você tem de pau. Testa aí no banheiro, criançada. Tem mesmo, é... Não, Zóia, o que você tá falando? Nossa, Zóia, ainda assim é grande, eu acho. Será? Ainda não, assim depois é... vocês testam, mano. Mas pelo menos pra mim deu certo. Mas hoje não dá mais certo. Não, ele tem que fazer por assim. Por quê? Não, então faz. Tá dando 19 centímetros aí? É, cadê a régua? Não, não, Zóia, 19. Não, isso aí não. Tá dando uns... Não, onde o dedão deu aqui, ó. Tá, então vai. Isso é 19? Não é 19 centímetros. Não, pega a régua, caralho. Porra, Zóia, você tá brisando que isso aqui é 19 centímetros, velho. Então você mediu errado. Seu pau deve ter uns 12 centímetros. Mas tanto faz também. É, não tem diferença nenhuma. É, 10 centímetros, 20. Foda-se. Porra. Cara, 12 pra 26 tá porra nenhuma. Mas eu falei 19, não foi pra. Eu achei que ia precisar vergonha. Vocês estão. Não, mas 12 pra 19 não tem diferença, não. É, não, mas... só a diferença do tamanho do meu.
12 centímetros para 19, para 26, porra, que diferença faz? É um número, pau é, pau. É um número. Pau é pau, mano, em qualquer lugar do mundo. Tá, entendi, Zó. Deu 30? Bom, não, não deu ainda não, temos muitas você tá perguntas para você. É a minha produção que eu trouxe aqui. 30 o quê? Centímetro que eu tenho. Ah, chega a minutos. Não, é minutos, é minutos. É. Imagina. Ô, Thiago. Imagina se fosse um centímetro. Ô, Thiago, mas olha, você, qual situação mais constrangedora? Porque assim, você não tem vergonha de muita coisa, mas em algum momento você passou uma situação que você falou, caraca, essa daqui ficou chato. Passo. Falo mais, você lembra? Ou alguma situação constrangedora que você lembra? A mais não, é que eu tenho uma memória muito fraca, real. Tá. Tipo, a ponto de eu gravar e já não esquecer o que eu gravei. Sabe? Porque eu gravo meio que ali, né? Na situação. Depois eu não lembro mais o que eu gravei. Então, situação... Porque não adianta ficar lembrando disso, mas... Tem alguma coisa que você lembra? Recente? Não, né? Da caixa de som, tipo, que é o recente. O que, que foi isso aí da caixa de som? A gente subiu na caixa de som e o cara tirou a gente no camarote. Era uma festa de Fórmula 1. Era uma festa, né, da galera da Fórmula 1. Aí só tinha milionário, tipo, só rico. Aí a gente subiu na caixa de som. Pô, quem não faz isso, né, Zóio? É, só em festa e jovens, mano. Então, e lá só tinha jovens ricos. Aí tiraram a gente, foi deselegante, eu me senti mal. Me senti mal porque eu não preciso daquilo, mas sabe? Tirou da festa, ou da caixa? Me choro só de lembrar. É foda, né? E era a caixa do lado do DJ ainda. Aí tiraram a gente me expulsando assim, ó. Falando coisas absurdas pra mim. O que falaram pra você? Sai, sai, sai. É igual o Zóio quando tava no caixão. Só que... É, falaram sai. Só que falando assim, ó. Sai. Não, ninguém nunca falou sai assim pra mim. Daí afetou. Eu não fiz... Não, até hoje sem vídeo. Você não falou pra eles? Olha, era uma piada, era uma tinha brincadeira. Tinha a moça fazendo assim, ó. É, e ela falava... Ela era gringa. Ela falou, aí ela falou, ela falava não sei o que, não sei o que, ela é go, alguma coisa, tipo, sai. E ficava assim, ó. Puta, isso dói mesmo. Nossa, na hora eu me senti um lixo. Eu falei, mano, é pra isso que eu trabalhei tanto na minha vida? Tranquei faculdade de advocacia, de medicina pra estar aqui ouvindo isso. Aí falaram que o cara era piloto, né, de Fórmula 1 ainda. Mas quem não acredito não, mano, não sei mesmo. Verstappen, será? Ah, possivelmente. Cara, e... Mas você gravou o vídeo, foi pro ar já esse vídeo ou não? Já. Foi, né, inclusive... É que na hora o câmera, né, que era o Nelson, não, ele tava... Tava falando com uma garota. Eu vou falar baixo pra ninguém ouvir, tá? Tá. Ele tava falando com uma garota na hora. Aí ele tava me gravando. Aí ele abaixou a câmera pra falar com a menina. Ah, legal. Aí o cara me xingando o caralho e ele gravando o chão. Você foi expulso a todo. Aí pegou só o áudio. Pegou o áudio, mas pegou uma cena mais ou menos. Deu pra pegar a mãozinha que ele tava falando. Mas tipo, o punk feio, chato, de falar sai, sai, sai. Ele tava gravando a menina. Mas tipo... você explicou que você tava postando um vídeo na internet? Não, eu expliquei. Eu só saí. Não tem essa. Explicar o meu ovo. Você podia falar, olha. Mas como você... A gente nem podia ter entrado no camarote. A gente tinha rodado todos os camarotes já. Mas como é que você arrumou essa festa? Que é uma festa de Fórmula 1, não é fácil. Então, foi uma amiga nossa que chamou. Chamaram porque é pro convidado mesmo, convidou. O que a gente fez não podia. Mas se eu for levar em consideração o que pode e não pode, a gente não vai fazer nada. Porque meio que o vídeo é o meio que não pode. Aí a gente fez o que não podia. Que ia entrar no camarote, a gente bebeu de graça, não pagamos nada. E aí chegamos até esse cara. De início ele tava até rindo, né? Quando aí a gente tava falando que uma menina tinha vomitado lá, porque tinha um vômito na caixa de som, era festa de rico, tinha vômito. E aí a gente tava falando que a menina tinha vomitado. É, isso tá aí no vídeo também, essa parte. Aí a menina fala, tipo, ah, eu não fui, olha a minha cara de quem vomitou. Aí a gente tem cara de quem vomitou. Aí o cara tava se divertindo, só que quando a gente decidiu subir na caixa, aí eu acho que, não sei. Quebrou o clima. Não tenho ideia do que aconteceu. Veio segurança. E segurou pra mim. E era... uma pergunta que eu faço pra vocês. Ah. Quem é que segura pro segurança? Mas por que que é esse nome, segurança? É uma reflexão fodida essa aí. Não, eu acho que eu sei o porquê. Não é que segura, né? Por que não? Assegura, ele assegura. Então, tinha que ser a segurança. A segurança. Mas é, se for mulher é a segurança... Não, se mas junto, não é o segurança. A segurança, é a junto, não é referindo à pessoa. Seria tipo o a segurança. Isso, né?
E a AA segurança. A seria um acraseado, então. Acraseado. A segurança. É, que traz um seguro, que deixa mais seguro. Segurança. É isso? Pode ser que seja isso, então. Não entendi agora o que você falou. É seguro pra você. Você se sente seguro do lado de segurança. Entendi. Segurança. É isso, ele te dá uma segurança, é isso. Você dá mais seguro. Assegura. Ele segurança. Entendeu? Assegura, entendi. Então, mas se ele tá lá pra te deixar mais seguro, aí por que ele te pôs fora da festa? Você tava correndo perigo? Aí ele foi tirando herança. Te tirando da festa herança. Insegurança. Ele te causou insegurança. Tirando herança. É. Caraca. E você falou que tava do lado de um DJ, a caixa de som. E a gente brindou com o DJ e bebemos com o DJ ainda, né? Quem que era o DJ? Não faço ideia, nunca sei de quem, não conheço nada. Ah, marcou você então, eu, DJ. Marcou? Cara? De cara? Marcou minha cara? Não. Marcou sua vida, pelo jeito que você nem lembra. Não, então não sei. A gente, mano, tava muito à toa lá naquela festa. Mas sempre eu tô à toa. Nunca é colar muito pensado assim, nossa, vai lá. A gente foi muito freestyle, velho. Esse daí foi muito freestyle e rodou essa parada. Você voltaria numa festa de Fórmula 1 hoje? Eu acho que eu voltaria se eu tivesse rico agora. O que, que ia mudar? Eu ia tirar alguém, que eu sou rico. Não, mas os caras... Porque os caras só me tiraram porque eu era pobre, não tinha por que me tirar. Não, mas tinha, porque você subiu na caixa de... Mas se eu sou mais rico que o cara, amigão, sai você. É, quem manda é o dinheiro, então. A gente saiu porque a gente nem podia estar lá. Agora, se eu posso estar lá, não tem por que me tirar. Agora, você tinha que cobrir o valor que fizeram para te retirar. Eu ia ter o meu segurança. Insegurando a segurança da pessoa. Mas se você acha, Zólio, com essa sua frase aí que você falou, você acha que alguém pagou pra tirar ele de lá? Mano, eu acho que os haters. Não que pagou, o cara já pagou pra estar ali, tá num patamar alto e ver alguém zoando, fala, tira ele dali. Eu já vi isso, mano, em camarotes. Existe mesmo. É verdade, foi bem isso mesmo. Foi nessa pegada mesmo. Foi tipo o poder falando mais alto. E tipo, a galera vê que o cara já pagou mais pra estar ali, então ele tem o direito. É, assim, eu não gravo mais vídeo depois desse. Acabou. Você se magoou mesmo. Muito. Não, eu mas nem grava nesse estilo. Não, não gosto. Em geral? Foque Fórmula 1. Foque Paris. Foque Paris Fórmula 1. Tá. Uma pergunta agora. Estavam falando da Carol. É sua namorada? Então, a Carol é delicado. Posso falar mesmo? Vocês querem ouvir real? É história longa? É. Porque assim... Se for longa, você prefere ir para a próxima pergunta, Zói? Não, daí dá uma resumida só. Tá. Eu vou dar uma resumida, então. Você não quer ouvir muito essa história, né? Não é tão interessante. Se fosse uns 6 minutinhos... A Carol, ela é tudo. A Carol não é minha namorada. A Carol é tudo para mim. Mas ela não é minha namorada, mas... É polêmica. Cheguei em casa... Mas foi sua namorada já? Até tá. Ela me trair. Tá, você chegou na sua casa ou na casa dela? Cheguei na minha casa. Ah. Isso é inacreditável esse dia, eu não acredito até hoje. Eu entrei no quarto. No seu quarto? No meu quarto. Quando eu cheguei lá, ela tava assistindo a segunda temporada de The Boys, que eu gosto muito, sem mim. Falei assim, não, aqui não. Acabou, desse dia em diante a gente nunca mais falou. Porque vocês estavam acostumados a assistir juntos. É, tinha que assistir junto. Eu cago junto com ela, ela limpa a minha, eu limpo a dela. Cruza os braços assim, ó. É. Tudo junto. Tudo junto. Tem duas privadas. Não, é uma só. Ah! Mas de primeira que aconteceu isso, já não quis mais, mano? Não, você tá ligado. Você é cachorrão igual eu. Você é cachorrão igual eu, acho. Tentou mudar? Uma chance pra mudar? Não, é assim, eu já vou ser bem sincero com você. Quando eu cheguei lá, eu vi vendo aquela cena, ela se comendo pipoca ainda. Eu falei, pipoca é o caralho. Aí começou até a Pipoquinha pegou a letra por causa desse. Foi uma história que eu contei no Twitter, saiu essa história. Aí a Pipoquinha pegou inspiração pra fazer a Pipoquinha. Senta na Pipoquinha, senta na Pipoquinha. Essas palavras ela falou. E aí eu nunca mais falei com a Carol depois disso. Mas sim, a gente era namorado, terminamos. Só que a Carol é mais do que isso, sempre foi mais do que isso. Eu não tô chorando não, até porque eu tô com refluxo. Ela era como se fosse uma mãe pra você. Não fala isso não. Não, cuidado. Você consegue pegar sua mãe? Não tem como ela ser minha mãe, então. Tinha como. Sua mas mãe você já te trai? Minha mãe não, não me trai. Tá, mas você já mamou sua mãe? Não. A minha não.
A sua. Não. Essa foi boa? Você gostou dessa? As ideias. Primeira vez que eu acerto uma piada, eu acho, na minha vida. Então, mas a Carol é legal, velho, falar sobre isso, porque a galera me pergunta muito sobre ela. E eu finjo que não existe essa história, porque pra gente não acabou nada, eu ia entre ela. Mas pro público que via a gente gravando juntos vídeos hilários e super divertidos, sente esse déficit. Mas sempre ficam cobrando pra você falar? Sempre. Sobre. Toda hora tem um direct assim, ó. Carol. Ou cadê a Carol? É aquela menina que tava aqui? É. Da última vez? Porque, então, a gente tá sempre junto, a gente sempre existe ela. É carne e unha. Não, sempre não. Por que ela não veio hoje? O Muca Muri só cuida da sua vida. Tá bom? Porque ela quis assistir da sala, tá assistindo. Ela tá assistindo agora. Carol, queria mandar um beijo pra você. Tá, se estiver chovendo aí, não esquece de tirar a roupa do varal, porque eu esqueci a janela aberta. É empregado ou namorada? Nossa, Zóia, pegou pesado agora. É, mano? Não, Zóia, que isso, Zóia, fala assim dela. Só ajuda, então. Mas vocês moram juntos, então? Mora junto, a gente mora é junto. É mesmo? A gente vai se mudar agora, cada um vai para um lugar. Mas a gente tá 3 anos junto, 2 anos e pouco. Mas você quer... Eu tô com ela namorando antes de começar a fazer vídeo, pô. Aí quando eu comecei, que ela me ajudou, tipo, eu tirei meu celular no nome dela. Meu primeiro celular. Tá até hoje, nome sujo. É história comovente, aí não tem como eu esquecer o que a gente viveu. Mas porque você não pagou? Não, não tinha dinheiro, não tem até hoje, né? Mas vou ter ainda. A gente vai ter dinheiro ainda. Vai ter. Ela ajudou você então no começo? Não, paga. Ela literalmente ajudou. Por isso que eu falo pra vocês, olha. Esse aqui é sério, tá? Se eu não for um dos maiores modelos do país, eu desisto. Você tá investindo forte, né? Tô investindo forte. Já fiz aumento peniano. Foi de 7 centímetros pra 9 bala. Você fez a harmonização? Fiz. Na pica. Fala em pica, você gosta, né, Zóia? Seu nome podia ser Poio. Poio. Com P de pica. Poio. Paulo. Paulo. Que com P de, com pau de pau. Paulo. É, mas finalizando essa história da Carol, eu acho que é legal. A gente tá junto, ela trabalha comigo ainda. Mas vocês, então, mas porque a gente trabalha, vão... isso é um trabalho, fazer vídeo é trabalho, né, Zóia? Sim. A galera não considera muito, né? Você vai separar. Ninguém sabe mas como tá a cabeça do palhaço, né? Mas você vai morar, se vocês se gostam tanto, tá doendo agora que você vai morar em outra casa e era em outra ou não? Não sei fazer comida, não sei cuidar de mim. Lavar não roupa. Não sei lavar roupa, não sei cuidar do cachorro, óbvio que faz falta. E ainda tem ela ali. Eu sou carente, caralho. Ela tá ali comigo o tempo todo. Vou estar morando sozinho. Não tem como morar sozinho. Que foi, cara? Tô falando sério. Eu tô chorando porque é foda mesmo. É foda? Tem que ser recíproco. Recíproco? Como assim? Eu lavo a louça e ela lava a roupa? Um dia eu sei, um dia ela. Eu falei isso pra ela, mas ela faz bem demais. Ela gosta. Porque se eu faço, Ele é o estilo cara que elogia comida só pra pessoa fazer de novo na próxima. Nossa, não é assim não, Zóia. Eu tenho muito mais do que só isso. Eu sou um homem muito mais completo que só isso. Eu tô treinando outros dotes agora. Eu tô fazendo piano, tô treinando basquete. Também tô fazendo curso de Muay Thai. Faixa preta já. 7 dame eu tenho. Caraca, você tem 7 dama, velho. 6 anos só. 7 damas. Dames, não, corrigindo, né? Ah, dames. Dames. Pronome neutro. E eu, mano, a gente tá vivendo aí. Agora estamos ganhando dinheiro pra caralho. Agora eu ando de ficar rico, né? E parar de pedir dinheiro emprestado, porque eu fico pedindo dinheiro emprestado pra galera toda hora, né? Você pede. Mas essa dinheiro. Parada, tipo, do celular que você falou que tá no nome dela, que você não pagou. Não vou pagar também. Como é que vai ficar isso? Ela se fudeu, ela quis tirar do nome dela, né? E quem vai ficar na casa, você ou ela? Não, a gente vai mudar de lá mesmo. Ah, mas vocês vão continuar juntos, então? Também não. Você, por exemplo, vocês não estão mais namorando, mas vocês moram juntos. Você também leva não. A mina lá? Tô brincando. Não. Isso não pode acontecer. Como pode, você se ela quiser tentar participar. Entendeu? Vocês estão achando que eu sou moleque, gente. Moleque. Eu sou um cara responsável. Respeito acima de tudo. Eu e a Carol se mantém respeito até hoje. E eu só vou falar de mulher aqui, no podcast. Porque lá em casa não pode. Ah. Lá em casa é, Carol, tudo bem? Gostaria de algo? Quer comer? Quer pedir uma pizza? Vamos assistir um filme?
trabalho. Olha só os vídeos que a gente tá fazendo. Tá dando bom, tá dando ruim. Mulher no girls. Girls. Tá, e ela leva alguns rapazes às vezes? Convenhamos que não, né, Muca Muriçoca? Que pergunta retórica, não é mesmo? Às vezes é amigo, né, Muca? Ela fala que é umas amigos, ela fala. Uns amigos? Ela dorme. De vez em quando ela dorme na casa de uns amigos mesmo. Agora você falando assim, tô até desconfiado. Porque ela tem bastante amigo, eu nunca conheci a maioria deles. Caralho, que estranho. Muito amigo que ela tem. É mesmo? É, mas ela sempre fala que são homossexual, a maioria. Hoje ela não veio aqui por quê? Tá na casa de um amigo. Desconfio? De infância? De... não, de... Tinder, né? Um aplicativo que ela falou que é bom pra amizade. Ô, louco! Que foi isso, ué? Tinder é uma relação só, puta, pô. Que pariu! Faz amizade lá? Fazer amizade em Tinder, mano. Já conseguiu isso? Já. Já. Sério? Só, ele não conseguiu então, só sexo até hoje. Você mesmo, ah, vamos ficar só amigo. Ou deu um match errado ali, like sem querer. Vamos ficar sem graça, vamos ser só amigo. Zóia, você tá falando isso, vamos lá. Você tá falando não, isso. Mas eu sou convidado ainda, viu? Tem que lembrar, porque vai rodar. Ô, convidado, posso só fazer uma perguntinha pro não, só, vai ter, vai voltar de novo ele, não volta? Vai, vai. É só vez, eu acho, que vim pra cá. Pô, mas eu mas falo... pode fazer, mo. Tá bom, faz. É, vai, fazer, vai, é rápido, vai, é rápido. Vai furar o cronograma. Você tá falando de... eu vou sair um pouco do script. Você tá falando isso, Olhos, de... ah, porque Tinder, porque companheiro... tá. Você que é um cara, que convenhamos... já conseguiu conduzir simultaneamente 3 a 4 namoradas. Caralho, Zóio. Mas aí não tem nada a ver com Tinder, mano. Não foi nenhuma no Tinder? Não, tem. Foi no Grindr. Não tem com Tinder isso. Foi onde? Grindr. Não, normal, pessoalmente. Sem rede social, entendeu? Como é que você falaria com uma mulher? Em que sentido? No sentido que ele tá querendo dizer? É, você está eufórico e você está à flor da pele, seus hormônios. Não, ainda tá respondendo o que o Muca perguntou, mano. É nesse sentido? É. Nossa, eu achei grosso agora a forma que ele falou. Não, não. É que... porque senão a resposta ia ser diferente. Cada pergunta é uma resposta. Não. É que ele tá falando de como você conduziu 4 relacionamentos simultâneos. Responde do jeito que você quiser, Zóio. É. Mano, é que foi erro isso aí, entendeu? Não quis isso. 4. Entendi depois. Na quarta você falou, caralho, acho então que não... não era algo que eu tava ele querendo. Tinha uma, ele foi atrás da segunda e falou, não, calma aí que aqui eu acho que dá mais uma ainda, ainda dá pra tentar. Na terceira ele já começou a achar suspeito. Ele falou, caralho, eu não sou da Arábia não, e tenho 3 namoradas. Aí na quarta você aí ele falou... na quarta e falou, calma aí, caralho. Aí ele começou a contar assim, ele falou, uma, duas... Não foi caralho, isso. Caralho, 4? Não, calma aí, foi, errei aqui. Errei. Acho que eu tô arrependido. Eu fui indo, mas não era isso que eu queria. Aí tinha a quinta, já tava vindo a quinta, ele já barrou na hora, falou, não, não vai dar. Vou explicar agora, é porque a pessoa que eu tava achava que não tava levando eu a sério. Só que de vez eu terminar, eu não terminei, eu quis não levar a sério também. Você então, que fazer curtição? Fui ser solteiro. Até hoje. Mas tá não solteiro. Terminei. Não, hoje em dia não, hoje eu sou solteiro completo. Você tá solteirão hoje, Zé. E, mano, você nessa vida de solteiro, muita mina chega em você? Não, olha a minha cara, mano. Oxe, você acha? Acho que chega. Acho. Eu não chega sei você. Que seja uma mina queira rir, que eu gosto de fazer graça e zoar, mas não sou atraente pra namorar, pras minas querer. Mas às vezes eu sou interior, né, Zóio? Não é só aparência. Mas a gente tá falando agora de internet, entendeu, mano? Você falou que eu sou famoso lá, entendeu? Não, eu não falei que você é famoso. Falei, se as minas não falou chegam. De famoso, não. Não falou de famoso. Falou, lógico mano. Que falei, não. Falei, sei que ele tá falou se na as minas chegam em você. É. Aí você falou, eu sou feio, mas e o interior? Não, você quis dizer em questão do jeito que você tá. Não, é, de quem você é. Você é o Zóio, velho. Então, assim, você. Óbvio, hoje você é famoso, então não dá pra você fugir disso. Não, mas eu me garanto mais no Everson Henrique do que o Zóio. O Zóio é um personagem na internet. Que se a pessoa é uma mina que tiver interessado em algum cara, for olhar meus vídeos, não vai ter interesse em querer ficar comigo. E vai falar, mano, quem vai querer esse louco? Tipo, eu me garanto mais no Everson Henrique, que é mais um cara, assim, bem. Que é galã, adulto, homem, galã. Entendeu? Descreva o Everson Henrique. Não, Everson Henrique não é o cara que mostra na internet, entendeu? É como um cara é mais maduro. Eu não vou reagir do jeito que eu reajo, do jeito, assim, fora das câmeras, entendeu?
Você é um personagem. É. Imagina chegar numa mina e quer ver o cabo da minha marreta aqui, cara. Não, mas aí é um personagem, cara. Eu achei que era verdade. Conversar com uma pessoa pessoalmente. Eu achava que era verdade. Do zóio, entendeu? Conversa com o. Eu achava que era verdade. Eu não falo nem meu bordão quando tô colocando ideia com as minas, pô. Mas, tipo, as minas dão risada muito pela minha voz, porque a voz não tem como mudar, porque essa é a minha voz mesmo. Então, às vezes, eu tô trocando ideia com a mina, começa a rir. Ela fala, nossa, lembrei de você dos vídeos. Entendeu? A risada, tudo. É. Né? Mas como que você chegaria numa mina? Vamos supor, o Thiago é uma mina. Eu. Ele, Thiago sem T. Oi, Everson Henrique. Como é que você chegaria? Isso aí é uma trans, mano. Nossa, mas tudo bem, é. Uma polêmica aí. É. Sem polemizar, Zóio. Tudo não bem. Precisa mudar a voz, cara. Tá bom. É. Tá bom, Everson Henrique. Esse é uma moça também. Isso, é uma moça também. Com testosterona. Okay. Então vai. É assim que você chega? Fica olhando pra ela? Do quê? Não, chega nele. Ah, chegar, né? Não, depende do ambiente, pô. Tem vários tipos de ambiente. Estamos na balada. Num podcast. Num podcast. Mas como você vai dar ideia a alguém em podcast, mano? Isso que eu quero saber, me ensina. Normalmente eu tô mais embalada, entendeu? Vamos supor que é uma balada. É, melhor você vai no cotidiano do cara. Tá, você tá tirando muito de você, isso, né? Ele tirou muito do seu habitat. Isso, então vai. Embalada a gente chega, troca uma ideia, pergunta o nome, pergunto se vocês vêm sempre pra cá. Eu pergunto se ela tem herpes. O básico, assim, né, mano? Que é o clichê de todo mundo. Daí depois vai da mina, tipo, continuar o papo com você, se vai querer ou não. Mano, eu vejo vários fatores. Quais? Tamanho de pé, escova dente, dá uma cheiradinha no braço dela. Isso aí são fisicamente, entendeu, mano? O que é mais difícil a gente se encontrar hoje é conexão, um papo da hora, pá. Agora, fisicamente, mano, às vezes você tá falando de pé aí, às vezes a minha tem um 40 e você gosta de 35, mas a mina foi muito da hora, você vai continuar com ela sendo com 40 pé, 40 de pé. Ou não? Porque se for 40 de outro bagulho, você vai focar só como na porra do pé, só por causa que ela não tem um 35 que você gosta, mano? Então, eu não. Eu calço 35. Às vezes você acha de 35 e vai ser zoado uma conexão ali. Você não vai conseguir manter algo com ela. Isso que a de 40 conseguiu. Não, faz sentido, mas faz sentido. Sabe o que é o esquema que você tá falando? É. O correto era você ouvir a menina assim, ó. Porque aí você só vai ter a essência dela. Não é física que você tá falando, é só conexão. Isso. Então o Zóio, quando vai conversar com a mulher, ele fala assim, oi. Aí alguém para, aí você começa a falar, tipo... É, e aí, como aí a voz, né? É. Mas tem assim, país que é assim, mano, que você só vê o rosto da mulher quando casa. Tem gincana aqui. Tem umas séries que é casamento às cegas, tem umas paradas legais que é assim. Porque é o que você tá falando, que é conexão primeiro. E Joanete, você se importa se ela tiver Joanete? Puta merda, mano, eu adoro Joanete. Sério, Joanete, você curte? Eu curo a Joanete na língua. Você gosta de pé? Adoro pé com Joanete. Você comprou pack de pé? É, não, não, real mesmo não. Eu acho isso não legal. Não legal é você não gosta ou você acha ilegal? É legal quem compra ou quem vende? Não, eu não gosto. Eu não acho legal. Eu. Ah, tá. Não que eu, que quem faz, sim, foda-se. Mas não, eu não acho legal comprar foda de pé, não. Mas eu venderia o meu, se alguém quiser comprar. Alguém quiser aí, galera? É, por favor, hoje em dia tem louco pra tudo, né, mano? Ó, tem uma louca aqui que fez um superchat. Uhum. E acho que talvez ela aceite seu pé, olha. Ah, não, mas na verdade acho que é do Zóio. A Mayara Baltazar. Olha aí. Ela mandou aí R$27,90. Obrigado, Mayara. Esse vai compartilhar com a gente já. É, falou. Nossa, já tomaram dois copos. Ela falou o seguinte. Pergunta como foi os dias do Zóio em Santa Catarina. Mas só isso que ela mandou? É. Pra R$27 ela te pagou, pagou ele pra perguntar isso pra ela você. Ela me pagou R$27,90. E eu precisando de pagar aluguel lá em casa. Fez essa pergunta e você fala que é só isso? Não, mas pra saber, pra me responder, cara. É isso. Só isso mesmo, como foi lá. Isso. Ah, é que eu sempre vivo viajando, tá ligado? Daí tinha uma festa lá no sul, que é a tradição de lá, uma festa alemã. Oktoberfest, já ouviu falar? Ok, claro. Foi recente agora, foi? Já gravou também lá? Não, só fui, mano. Seria legal gravar, entendeu? Porque tem muita... A galera do sul lá é bem da hora, pá. Eu vou lá, então. Começa quando? E fora que seu conteúdo também gosta de mostrar mulheres. Lá tem muita mulher bonita, mano. Isso já teve, foi, já negar. Passou já. Não foi agora? Que já foi, outubro. Então quer dizer, é outubro, então já foi outubro. É quanto? O quê? Oktoturbo. Que...
Mas eu ia, mano. Eu fui só nessa festa aí, só que acabei ficando nas outras. Eu fui conhecer as casas noturnas de lá, tá ligado? Casa noturna? Eu já tinha conhecido, não foi a primeira vez. É que ela perguntou no sentido como se fosse a minha primeira vez. É, mas ela não, acho mas que ela quis dizer, ela deve estar sabendo. Recente agora, né? Ela deve estar sabendo alguma coisa que... Pergunta como é que foram as andanças dele aqui. Não, mas que eu tava mostrando tudo, tava todo dia no rolê, foi 24 horas, mano, sem dormir, indo. Você fez IRL? Não, mas foi Stories. Aleatório mesmo. Tá. E deu bom lá? Você ficou com alguma gata? Não, fiquei, conheci bastante pessoa, mas não fui nessa intenção, né, mano? Aconteceu. Porque se você vai nessa intenção e não acontece, acaba ficando na bad ali, caralho, não fiquei com ninguém, não pode ir nessa intenção. Você tem que ir pra curtir, pô. Você tem que mudar seu mindset. Isso aí serve pra qualquer pessoa, entendeu? Você tem que ir pra curtir o bagulho. Agora, se ficar com alguém, é uma consequência e aconteceu. Não foi com ela, né, com a Mariana Baltazar? Pensando bem, acho que foi, né, Zóio? Foi com ela. Por isso que ela mandou, né? Não é Mayara? Deixa eu ver aqui. Confere. Você expôs a mulher. Nossa, ela é bonita, Zóio. É Mayara? Caralho, Zóio. Você leu o quê, mano? O que ele tinha falado? Olha aqui, porra. É, mas foi uma lê parada aqui, do tipo. Ó. É ela, mano. É. Deixa eu ver, deixa eu ver. A foto dela. Deixa eu ver também. É ela, mano. Deixa eu ver também. Caralho, Zóio. Ó, galera. Tô brincando. Não, mas ó, galera não. Eles têm acesso. Foi no superchat. Ai, Zóio, vazou. Você leu errado, mano. Por isso que eu fiquei... Você falou outro nome mesmo, Muca. Pode voltar aí pra você ver, mano. Você falou outro nome. Eu falei conheci errado. Pelo sobrenome. Mayara Baltazar. Isso. Eu falei o quê? O que eu falei, chat? Alguma coisa de Mariana. Alguma coisa. Foi Mariana. Ah, Mariana, eu falei? Ou Mariana Bezerra. Ó, a Mayara mandou aqui agora. KKKK, que vergonha. Porque nossa, ela tá com também, vergonha. Você expôs ela, né? De ter ficado com você, se eu fosse, né, a Mayara, eu não ia... Acho que ela tá envergonhada de ter ficado com dormia. Você. Ah, senão eu não teria mandado, né? Você acha que ela tá feliz de ter ficado com você? Com 19 centímetros. Esse é o Everson, hein? Henrique, né? Não foi o Zóio. Ah, hein, Muka, 19 centímetros também agrada, né? Não, 12. Mudou, baixou um pouco. Mas ela conheceu outro. Ah. Esse dia. Não, mas eu acho. Não, ela gostou, senão ela não tinha mandado pergunta. Obviamente, ela tá com vergonha porque nós estamos falando dela. É legal que você lembra também. Então você realmente sentiu a conexão. A conexão, porra. Mayara, o cara conectou com você, Mayara. Manda uma mensagem dessa, no zap, pera aí. Conectar com uma mulher dessa é mais fácil, né? Você viu, né? É, você não vai ficar com a mulher por causa do 35? É, ele fala isso, mas pega ter... uma gata. Você foi bem hipócrita, a real é essa. É. Sério? Porra. Ô, louco, tô sendo normal, mano. Não. Você ficou só com ela nesses dias em Santa Catarina? Eu fiquei com ela, mas na festa da Octubre eu fiquei com uma outra, mas foi pra gravação, que eu até gravei. Que eu tava com uma roupa meio ali estranha. Ali foi o Zóio. Assim. Aí foi o Everson Zóio pegou a Mayara. O desafio era eu beijar alguma menina com aquela roupa, que a galera duvidou se eu ia conseguir, porque era uma roupa meio estranha. Estranha pelo lugar que eu tô, mas era normal. Você sairia com a Mayara de novo? Ah, com certeza, por que não? E agora é o Everson Henrique falando, não o Zóio. O Zóio é o da roupa que você tá falando. Não, o Zóio é o que tá nas câmeras, fora das câmeras, que é o Everson Henrique. Então aqui é em todo sempre foi o Zóio aqui. É. Nice. Bom, mas então... tem, é claro, que às vezes escapa algumas coisas sérias do Everson mesmo, entendeu? 12 e 19. De quem que é o do Everson? Qual é a do Everson? Eu fiquei em dúvida. O Gustavo... Gustavo Marques... Já mandaram dois desafios aqui. O Gustavo Marques falou... Eu desafio o Zóio a tirar o Thiago da live. Mas por quê? Nossa, os caras estão enchendo. Não, acho que é pra trocar, né, mano? Quer trocar? Eles são... É humor, a galera faz. Deve ser alguma piada, alguma piada. Deve ser alguma piada, deve ser. É, bom, era de trocar então, né? Você vem de novo ou ele volta? Porque o seu é polêmico, hein? É, eu vou aqui, e agora o Muca ali, não? Não sei, você vai perguntar alguém eu pra mim. Eu que baralhei aí, né, mano? Era pra estar normal ali, mano. É, você que baralhou tudo, vai voltar você pra lá. Beleza, então. Volta. Eu vou no banheiro, você... mano. Onde é? Quer? Eu vou também querer. Vocês vão... Eu te acompanho lá, Zóio. Porra, eu vou ficar sozinho aqui, mano.
Você quer ver se é 19, né? Vai lá, Zóia. É que é a esquerda. Tá, deixa ele ir, aí você vai. Vou esperar ele voltar. Então. É, senta aí enquanto isso. Vamos bater um papo, cara. Quem é esse cara que eu vou bloquear ele? Você quer ver quem que é que tá falando? Aí, galera. Não é humor. Essa galera é um sério personagem. Mas vamos falar, deixa o Zóio voltar, a gente vai perguntar do Alec, rapaziada. É, o Zóio. Inclusive, a gente tem bastante coisa. Vou fingir que ele tá aí, depois a gente edita. Zóio, fica quieto se você tá bravo com alguma coisa. Nossa, tá um climão, hein? Ixi. Ô, Zóio, não responde nada se você já deu a bunda. Ixi. Vai dar um clipe bom aí, hein? Ô, Zóio, o bagulho é doido mesmo, irmão? Caralho, já parece que não. Aí já não tá nem o Everson Henrique, nem o Zóio, mas... O senhor câmera, coloca aqui, a gente vai ter o áudio, né? Tá trancado ali, mano. Que tá trancado o quê? Banheiro aqui. É nada. Não é, Zóio, você tem que... Porra, Zóio, vai até o final. Ô, meu... Você entendeu? Vai você lá, Zóio. É até o final à esquerda, mano. Entendeu? Até o final à esquerda. Vai colocando aqui, ó, coloca na geral, que nosso produtor aqui vai colocar um áudio, que foi o áudio que fala que o Alec falou pro Zóio. E aí, Vitão, já deixa preparado aí os reacts que tem, tudo referente aí, Twitter, etc, referente a esse caso aí do Alec e do Zóio, que a gente vai mostrar aí aqui o que rolou. Tem soda, você quer soda? Não, não tem soda. Produção, por favor, soda. Caramba, a equipe tá crescendo aqui, hein? É, eu contratei. E você, Luca, você acha que hoje tá mais dinâmico? Você acha que eu dei mais espaço pro convidado? Deu. Ó, eu vou falar aqui, rapaziada. Você acha que tá indo bem hoje? A gente teve uma conversa. Não. Ó, tem ali a bebida. Tô tendo problemas com participações em programas. Eu sou um cara que age sozinho. Quando há pessoas, eu me comporto diferente. Ó, a gente teve... Nossa, cara. Muca, se você tiver em perigo, pisca duas vezes pra gente. Já pisquei umas 30. O Thiago veio aqui junto com o Manuel Gomes, nosso último episódio, inclusive, que foi o episódio 200, esse é o 201. O especial foi com o Manuel Gomes. E como o Gordox... Ah, o Gordox estava, mas o Gordox não estaria essas semanas. E falei, Thiago, vai alguns episódios para você ser o co-host. E aí eu falei, aproveita que o Manuel Gomes vai estar por aqui, você já conhece ele de outras festas, de outros carnavais, e vamos fazer um teste. E aí, realmente, tinha momentos... que ele tava atravessando o convidado na hora de falar. E a gente deu esse toque pra ele. Eu parei. Não, não parou muito também. Não, parei não, né? Mas melhorou um pouquinho, melhorou. Pelo menos. Porque também só vê... Não é que eu queira só ver o lado negativo, mas não parou totalmente. Não? E aí eu falei pra ele, ô Thiago, ó, deixa o convidado falar, não corta os assuntos e tal. Ele melhorou. Vocês viram o caos que foi no último, ele deu uma melhorada. Muito melhor eu tô sentindo, tá? Já. Você tá sentindo melhor? Uhum. E vocês, olha, você tá gostando aí também? Ó, então faz o seguinte, ó. Que limão, hein? Estão falando aqui, ó. Tem gente que não está entendendo o seu humor. Tem pessoas que vieram aí pelo Zóio, pelo Groselha, que não te conhecem. Tem que entender o meu humor. Explica o seu humor naquela câmera. O meu humor, ele define... existe um humor, existe o abecedário, né? É o A, o B e o C. O meu humor é J. Então... é essa a explicação. Já é o humor dele. Oi? Isso, a explicação já é o humor dele. Ah. Então, quando você tava aqui, ô Zóio, vou até te falar, viu, que eu sou seu amigo. Você não tava aí, ó, tava falando coisinha de você. Ah, depois só voltar a live, eu não sei que cortaram o som. Cortaram o som? Corta um som aqui? Não, tem não como corta, botar? Não corta. Depois eu revejo, hein? Depois você dá uma olhada. Cadê o Guaraná? Eu dei pro meu amigo ali. Caralho, você tá bebendo, lá? Muca? Como é que é aquele... Olha o soda onde tá lá. Porra, por que que não dá aquela soda? Não é aquela soda? Ali tá vazia, mano. Ixi. Cadê a que eu te acabei de te dar? Puta, deu ruim. Ah, vocês usaram já. Tá bom. Não é, vai falar que foi culpa minha agora que acabou a soda. Bom, é o seguinte, ó. Tudo é eu aqui? Ó, a gente vai colocar um negócio aí. Vixe, aqui é foda, viu, Zóio? Mas antes, uma pergunta do seu irmão, velho. Seu irmão... Você tem vários irmãos, né? Dois. O seu Zoinho, que já veio aqui no podcast, inclusive. Homem, dois e uma mulher. Tá, então... Os dois têm 18 e a minha irmã tem 26.
É o Zoinho, qual é o nome do outro? Zoinho do... Kaique. O Kaique. O Kaique era bem gordinho. O Kaique era o que mais parecia no canal. Isso, o Kaique aparecia bastante. O Thiago bastante. Foi aparecendo recentemente e ele agora tem um canal dele, né? Isso. Que ele foca, já o Kaique não... Só participação comigo mesmo. Então, o Kaique nunca se interessou, porque o Kaique tava bem encaminhado, cara. Não, a galera gostava. O Kaique gostava tem dele. Um engajamento muito foda, mano. Ele conseguiu muito nome, assim, pá... Por ele ser participante do canal, digamos assim, que todas as trollagens apareciam, aparecia ele, entendeu? Daí depois ele cresceu, né? Não é mais aquele moleque chorão, gordinho. Ele ficou grandão, maior que eu. Só que daí não quis mais ele fazer não quis a sequência. Coisa de internet, tá ligado? E eu também não faz sentido eu ir trollar ele, ele tá maior que eu, mano. Se eu apanhar, vou apanhar. Né? É engraçado também, é, só que eu não fiz ainda nada. O Kaique não apareceu ainda, depois que ele ficou mudado, tá ligado? Ele tá bombadinho, né, meu? Tá grande, não, moleque. Virou um hominho, mano. Eu lembro da época que se zoava ele, né? Oh. Era comida. Tem até um meme, né? É, sim, porque ele sempre parecia comer nos vídeos. Vou me matar, mãe. Vou me matar, mãe. Com a faca, ah, bom. Que assim... Aí ela fala, ah, bom, achei que ia pedir comida. Achei que ia cortar achei que ia jantar de novo. Achei que ia jantar de novo. Achei que ia descascar a laranja. Mano, e ele tá fazendo o que da vida agora? Não, mas agora ele só joga, mano. Ele focou na academia, joga só. Só que eu falei pra ele, faz um canal de gameplay que vai dar boa. Porque ele manja dos jogos, tá ligado? Desde pequenininho ali jogando, pá. Oh. Mas YouTube mesmo assim, ele não quis criar canal, nada, cara. Ó, oh, falaram que, tinha, o Kaique podia fazer um vídeo se vingando e dando um cuecão em você, cara. Nossa. É, ele se ele criasse esses conteúdos, tipo, trolando eu, tipo assim, entendeu? Tem várias ideias, mano, que hoje em dia pode fazer. Tipo, eu tinha várias ideias que antes eu não podia fazer com ele, porque ele era de menor. Mas tá guardado essas ideias aí, mano. Tipo, colocar Viagra no copo, bebe. Agora tem 18 anos, pode fazer o que quiser, cara. Que mais? Quais? Se fala três ideias que não podia antes e agora pode. Colocar Viagra no copo. Não, tem que lembrar, vô. Mas tudo que assaltar não podia... Assaltar alguém na rua. Não, é com ele. Com ele. Tipo, zoando ele, entendeu? Entendeu? Não, tipo, eu mesmo só pedi pra galera, na hora eles mandam as ideias, vô. Claro que é. Porque meus vídeos galera, é baseado nas ideias aí, ó. É baseado nas ideias da galera, né? Ah, entendi. Por isso que é difícil agora. Morrer o conteúdo, porque é a galera que manda. Me liguei. Ó. Pegou essa, foi no ao vivo, né? Que você aprendeu, né? Um pouco dele. Agora é o seguinte, antes de falar do Zoinho, que fez o vídeo até sobre o Alec recente, eu não assisti, mas eu vi spoiler, mas a gente já entra nisso. A gente tem um áudiozinho aí. Bota o fone aí. A rapaziada de casa vai ouvir. Só vai pegar no bagulho? Vai pegar aqui. A galera em casa vai ouvir também. Ah, todo mundo já ouviu. Ó, é um áudio, ó. Foi, ó. Tá ali, ó. Vou deixar esse áudio salvo aqui caso eu morrer. Você ah, postou vai te isso. Crer. Três pontinhos. No ali, seu ó. Twitter você colocou. Ah, isso aí já tá respondido, mano. Já mas tá? Nós fala. Põe aí, aperta o play aí. Produz. Zói, é o seguinte, mano, o Alec, ele se abriu muito aqui pra mim, né, durante esse período que ele tava aqui, mano, e ele tem muita maldade dentro do coração dele com relação a você, tá ligado, mano? Ele veio relembrar até de quando vocês eram criança, que ele bateu tua cabeça na guia, você queria andar de carrinho de rolimã, e não sei o que, etc e tal. Mas isso é parte leve da história. Seguinte, mano, ele falou que já tinha até passado as caminhadas pros traficantes aí, pros amigos dele bandido aí de extrema, tá ligado, mano? Passando facilidade pros caras te sequestrar, pros caras tomar tudo que é seu, tá ligado, mano? É, ele falou que, mano, ele vai fuder tua vida, mano, de verdade, tá ligado? Ele vai fuder tua vida mesmo. Através dos caras, ele falou que passou todas as facilidades já pros caras, já passou as visões de o que tem, o que não tem, como chegar, como te pegar, como sair. Falou que se chegar em extrema e ver Camaro na rua, vai estourar o Camaro na pedrada, que o trem vai ficar louco, mil graus agora. Isso ele falou antes de surtar. Isso ele falou de boa, falou rindo, falou que, ó, mano, é que se eu voltasse pra extrema hoje, ver se ele andando de Camaro, não sei o que, eu ia quebrar todo o Camaro dele. E ele prometeu, mano, ele prometeu que quer fazer igual o filme do Coringa. Vocês assistiram junto, contou toda a história. Então assim, mano. Se eu fosse você, mano, eu tentaria procurar outra cidade, tiraria sua família daí, tá ligado, mano? Porque ele tá com muita maldade no coração, não sei de onde vem, qual é a proveniência dessa maldade, mas ela existe, ela ficou bem clara que existe e ele quer usar, mano, essa maldade dele, entendeu? Ele não tá compreendido das coisas não, mano. Então, sei lá, se tu consegue compreender o que eu tô tentando te passar, né? Se parece pra você que ele só fala e não faz, não sei, mas eu não senti nem um pouco de dúvida nas palavras dele não, mano, no sentimento dele não, tá ligado, mano? Ele quer o mal pra ti, mano. Ele quer e ele vai fazer o mal de alguma forma pra ti. Então, se eu fosse tu, mano, trocava uma ideia com a sua coroa aí, eu mudava pra um condomínio, me afastava porque... Não vem coisa boa pra frente aí não, viu, Zói? E ele falou, mano, que já passou a caminhada pros irmãos tudo e é só esperar o momento pra te pegar e fazer o mal, mano. Tá de boa, pode dar um pause aí. Tudo. Merda. E isso se ele não te matar depois ainda. Mano, isso aí... Quem que mandou isso aí pra você? Exato, esse áudio? Esse daí foi um carinha que tava com nós no ano novo, tá ligado? Que a gente conheceu lá em Balneário.
Daí ele começou a mostrar os lugares em Balneário pra nós, tava eu, ele e o Alex só, entendeu? Ah, tá. Só que daí eu saí vazado, fui dar uns rolê e ele ficou com o Alex, mano. E tipo, o Alex tem as paranoias dele, pá, de altos e baixos, às vezes ele tá bem, às vezes tá mal. Então ele viu, ele teve ali uma semana com o Alex ali, cuidando do Alex. Só que daí ele pegou as partes mal do Alex, né? Que é essa parte que ele contou aí. Eu acho que era a hora que o Alex ficou ruim, né, mano? Tipo, bipolaridade, assim, achando as coisas más, entendeu? Daí eu acho que o Alex mesmo falou pra eles, só que o Alex esqueceu, porque isso aí já foi respondido, né? Tipo, do meu irmão pegou o Alex e gravou ele lá, sim, mano. Só que o Alex tava alterado nesse vídeo que ele respondeu, porque ele ouviu esse áudio aí. O Alex, ah, porque você postou, o Alex viu. Provavelmente mandaram pra ele, né? Porque ele, acho que ele não tem acesso. Então mandaram pra ele, e ele em momento são ouviu esse áudio e falou, não, não foi eu que falei. Mas com certeza foi ele que falei, porque eu conheço ele, né, mano? Tipo, às vezes ele falava algo e arrependia de ter falado. Então é um transtorno de bipolaridade que chama, né? Não sei se é outra coisa, mas é isso daí. Mas quando você colocou isso aí, mano, que você colocou isso daí no Twitter, publicamente, né? Você chegou a ficar com receio mesmo, mano? Tipo, lá, vou postar falou, aqui com medo de morrer. Vou deixar esse áudio caso eu morrer. Não, foi meio pontos, né? Ironicamente que eu postei, mano. Entendeu? Você não chegou a ficar... Porque é antigo, porque se fosse pra acontecer, já era. É que a galera na internet se baseia o quê? A partir do momento que você postou que tá valendo, que é o que aconteceu. Não foi, mano. É um bagulho antigo que eu postei mesmo, entendeu? Entendi, entendi. Mas não era recentemente. Mas que aconteceu, foi. Tá. E aí depois, eu vi esses dias, eu vi só spoiler na página do seu irmão, do Zoinho, ele não fala com o Alec. Né? E o Alec tá na rua. Até tem uma galera que criticou, deu uma criticada, porque falou: porra, você expôs um momento que aparentemente o Alec não tá em si. Ou é, e não tá. Tá meio, mano, chapado de álcool, de droga. O cara tava chapado de alguma coisa. Porque assim, quando ele tava assim, realmente ele falava bem, mano. Entendeu? Ele só ficava ruim mesmo quando ele tava fora de álcool, fora de droga. Daí sim ele falava as coisas mal. Mas quando ele tava alterado, bêbado. É que nem aqueles caras que bebem e vêm te elogiar, te engrandecer. Nossa. Não, você é foda, mano. Melhor amigo, mas o que o cara tá drogado, tá alterado, então ele vai mesmo fazer isso. Mas agora ele fora disso, daí já criticava, tá ligado? Então, cara, por isso que, tipo, quando saiu as coisas dele falando mal em live, eu só olhava assim e falava, mano, ele vai se arrepender de ter falado isso depois. Porque isso aí sempre aconteceu, entendeu? Entendi, não é de hoje, né? Isso não. Já vinha. Tipo, às vezes ele ia lá em casa, lá, comia, almoçava com a minha mãe lá, tá? Daqui a pouco tava falando mal pros nóia lá na rua, né, mano? Cara, isso da comida da sua mãe? Não, da família inteira, tipo, ah, nunca mais vou pra aquela porra de casa lá, não. Tipo assim, uns bagulho pesado, entendeu? Cara, isso é triste, né? Porque assim, quando foi que vocês começaram a gravar junto? Vocês já se conheciam e aí você chamou, começou a dar certo? Ah, tipo, de infância a gente sempre brincava na rua, né? E eu, antes mesmo de fazer vídeo pro canal. Daí quando eu criei o canal, demorou um tempo, eu tava com 200 mil seguidores, né? Eu tinha um quadro no meu canal que era cada 100 mil seguidores, eu chamava meus amigos e a família pra reunir ali e fazer uma zoeira. Confraternizar. É, eu chamei a família inteira, daí eu falei, ah, mano, vou chamar mais alguém aqui, mano, quem seria engraçado? Então vamos chamar o Alec, que foi do nada assim que chamou o Alec, tá ligado? Acho que ele ia aparecer só naquele vídeo ali, não ia aparecer mais. Só que a galera gostou e eu comecei a trazer ele mais pros vídeos, né? E a galera mesmo cobrava, às vezes, quando não aparecia, oh, cadê aquele amigo loucão, sei lá? Porque antes, na época, ele era usuário, mas antes de eu mostrar. Ali, ele, no momento que ele apareceu na primeira vez, ele já era meio tratado, entendeu? Porque entendi. Ele tomava injeção no CAPS lá pra tirar as coisas, os né? Efeitos, limpar, tá? É. E já tava bem ali, não andava mais com uma companhia, né? Até porque com os irmãos dele que educou ele. Porque os irmãos dele chegavam nele e falavam, ó, se você chegar desse jeito, alterado de novo, dando dor de cabeça pra mãe, daí o bagulho vai ficar louco, porque batia nele, né, mano? Tipo, pra educar mesmo, assim, né? Então foi isso que ajudou ele a não entrar mais nesse mundo. Cara, e assim, eu, pô, eu conheci, óbvio, o Alec, você,
É, a gente trocou algumas ideias, já saiu junto, gravou muito junto. E conheci o empresário também de vocês. É, que foi a última vez que a gente se viu junto, né? Eu, seu Alec, foi o podcast. Isso. Nem foi no ar aí, mano. Então, mano, nem foi pro ar, né, não, cara? Nem chegou aí pro ar. A gente gravou lá e tal. Mas tem gravado tudo, mano. E tava bem de boa ali, tipo... Então, cara, eu achei que ia virar, porque... Até a gente trocou ideia sobre isso, né? Porque eu falei... É, eu fui lá... Onde é que foi? Que cidade que foi mesmo? São José dos Campos. São José dos Campos, que tem um estúdio lá ainda, né? E eu fui lá gravar, você me chamou e falou... Pô, eu e o Alec, a gente tava com projeto... Ali já tinha problema, mano. Só que a gente não citou, entendeu? Mas ali já tava com problema. Até antes de você chegar lá pra gente fazer a entrevista... O meu assessor chamou o Alec no canto, falou, ó, cuidado alguma merda que você falar aí que vai estar ao vivo, tá ligado? Porque às vezes baralhava a cabeça dele e falava as coisas, mano, xingava mesmo, entendeu? Mas a gente alertou ele ali, ó, vai estar ao vivo, não vai falar merda aí, tá ligado? E ele, mas não foi ao vivo, acho que deu algum probleminha, foi gravado. É, foi, daí isso? Foi gravado. Não sei o que deu na câmera lá, alguma coisa, ou foi por isso, eu não lembro. Eu sei que a gente não... Ia ser ao vivo, mas falhou alguma coisa. Ela falou, vamos gravar e vamos postar tal dia. Sim. Eu falei, legal, que eu já até tiro foto, divulgo, né? E acabou não indo. E aí eu lembro, pô, conversei com o empresário até, ele falou, ah, mano, é triste, que às vezes... É, vai pra uma casa de recuperação, alguma coisa, mas não quer ficar, isso acontece com um monte de pessoas. Que vazou aí também aí, que ele até já tinha ido nas clínicas e fugiu, ele mesmo fugiu, pulou o muro lá, pá. É. Ah, teve inclusive, pode colocar, Vitão, tem umas prints até, que bastante gente divulgou tal, essas coisas, no New York Treta, cadê? Pô, New York Treta, no Treta News... Mas aí, isso aí eu não tinha visto não, porra. Isso aí ó, é só a thumb, né? É, porque até que o Zóio divulga áudio de Alec revoltado com ele, aposta... Ah, esse primeiro aí não tem nada a ver. É, que é isso? Da, que Alec levou... tenta levar a ex-namorada do Zóio pro motel. Ah, não, porque isso aí é o que eu falei de uma pegadinha que eu fiz, que era fake. Porque a ideia era a Camila, minha ex, né? Daí em cima do Alex, pra ver a reação dele. Ah, tá. E a reação dele foi que chamou ela pro motel. Mano, eu nem achei ruim, eu tava ouvindo de longe tudo ali, os dois, e eu rachava o bico, tá ligado? Porque ele, tipo, meio que quis ela mesmo. Ah, ele entrou no homem, né? Fake, foi, ele pediu isso. Não, foi fake porque eu não coloquei essa parte lá. Eu cortei, daí eu falei que ele não queria. Eu cortei o vídeo e falei, Alex, vai pegar mal pra você, então você pega e fala que não quer ela. Nossa, daí, mas isso... agora você já... O quê? Não, mas peraí, se você falou isso pra ele e cortou, por que que saiu essa matéria? Por que que saiu essa matéria aqui? Sensacionalismo. Os caras querem acesso, né, caralho? Peraí. Mas eles fizeram sem saber que ele queria ela, de verdade. Eles fizeram sem saber. Eles pegaram a base do vídeo, caralho. Do vídeo fake que eu fiz. Ah, você não tinha cortado. Que não ia ser fake. É que eu achei que o Alex não ia aceitar, né, mano? Só que daí pra mim não pegar mal pra ele, eu mesmo que quis mudar essa história. Agora, se eu fosse um cara cuzão, eu ia falar, vou postar assim mesmo. O Alex queria talaricar eu. Eu não, eu quis dar uma, tipo... O Alex, fala aí que você não quer, mano. Tá ligado? Que eu vou editar. Foi esse tipo assim. Porque a ideia era dar, ele dar... Ela dar em cima dele e ele recusar, né? Você é amigo de um dele ali. A mina dele chega dando em cima. Aí, o que você vai fazer? Não, peraí. A atual dele ou a esse? Eu te arrebento se fizer isso na porrada. Não, qualquer mina de amigo seu, caralho. Não, mas peraí. Até mesmo ex é errado, mano. Não, não é errado não. Ô, cara. Eu arrebento na porrada, Alex, se ele der em cima. Mano, na minha concepção, sim, pô. Porque você é amigo seu, vai pegar a ex dele, mano? Ô, galera. Mas você foi um herói, então. Vamos lá. É errado ou não é? Não, isso daí é meio a meio, pô. Cara, que tem gente que vai achar, mano, a mina tá solteira, então foda-se. Mas mano, eu falo em consideração de amigo. Sim, não, eu tô enchendo o saco. Porque foi namorada mesmo, tipo, é muito próximo. Na mina que você ficou, essa mina que você só ficou... Não... Foda-se, cara. Você fez ao contrário? Testando ela? Tipo o quê? Ela, você combinou não, com um cara de vez em cima. Só com o Alec mesmo. Porque aí eu acho que ia ser dolorido se fosse... Não, daí é imagina pesado, ela... Eu também quero fazer. É questão de término. Mas porque você... até tem, mano, os pessoal aí que faz, né? Ao contrário? Não, mas não tô pensando ao contrário. Eu já ouvi umas meninas falando... É, pra outras amigas, ou vai lá, testa meu namorado, vê se ele vai ficar com você. E o cara vai e quer ficar. E a mina quer terminar, mano. Você tá querendo ser o João Kleber na vida?
Teste de fidelidade? Mano, mas é... Mas isso foi punk essa daí. Que foi... O que você falou, eu achei de verdade. Você foi foda agora, então. É que meio que eu protegi o Alec, mano. Tá ligado? Porque o cara inocentão lá, porque eu coloquei na minha cabeça, porque eu que tô armando isso tudo, mano. Então é mancada, entendeu? Entendi, entendi. Daí, você fazer uma armadilha pro cara e, porra, o cara... Daí eu tive que falar pra ele, o Alex, a gente tá gravando ali, mano. Então agora pra gente pôr uma cena da hora, pra ficar bem pra você, você fala assim. Daí no vídeo, tá o vídeo do ar, mano. Aí tá lá, não, o Zóio é mó meu amigo, jamais eu faria isso. Mano, eu não fiquei puto com ele, tá ligado? Não fiquei, mano. Caralho, Zóio. Eu só fiquei preocupado com o que o público ia pensar dele. Pô, mas ele pediu desculpa pra você ou não? Não, ele ficou sem entender, mano, tá ligado? Ele ficou em choque, mano. Tá ligado? Ele ficou meio assim, nossa, caralho, mano. Mano, que pancada. Tá, porra, mano, mas ó. Olha isso aí, é os caras botam os anúncios mais... É, ó, daí esse vídeo aqui é onde ele responde o áudio do cara lá, que você colocou em primeiro. Ah, tá que aqui. Ele falou, não, Zó, eu não falei isso, eu não tava querendo matar ele, não. Ele falando, né, mano? Ah, ele mesmo. Mas falou. Realmente, ele falou, mano. Com certeza o cara falou lá pra ele, entendeu? E Zó, eu ouvi do seu empresário, mas o que você falasse? Mas eu ouvi do seu empresário que tanto ele quanto você... Já tentou ajudar ele várias vezes, até em relação de clínica, em relação para ajudar ele, qualquer dependência. Até teve uma vez que o Alex tava sumido e eu falei, até você zoando no canal, assim, ah, porque o Alex não aparece mais, ó. Eu ficava falando lá que ele tava de férias, tipo, algo assim. Mas aí ele já tava internado, mano. Ele ficou praticamente uns 2 meses lá. E eu não queria divulgar isso, porque é algo pessoal, né, mano? Eu queria que ele tratasse ali e voltasse normal ali. Eu não ia, tipo, fazer conteúdo sobre isso, claro. Falar. Eu só queria que ele melhorasse mesmo, entendeu? Daí meio que ocultava, mas era difícil, porque, tipo, lá na casa que ele ficou lá, tinha uns caras que era conhecia do canal, os fãs iam lá visitar outros parentes, via o Alec lá na clínica, e meio que ia espalhando, mano. Não sei como não vazou um vídeo que ele tava internado lá, entendeu? Porque daí eu tinha que ter um, tipo, aviso, né, pra galera. Não, o Alec tá realmente lá mesmo, mas não chegou a vazar nada, então ficou meio que oculto ali, até ele melhorar, né? E, mano, e era... E, pô, esse podcast que vocês fizeram, pô, tinha tudo pra dar certo, porque o Alec, a galera gosta dele, né, mano? A galera gosta dele, gosta de você, tipo, vocês têm o jeito de vocês, mano, você tem o seu jeitão, que é o Zóio. Sim. Por mais que, ah, se cai vídeo na internet, se não cai, mas, pô, você é muito conhecido, a galera... Por mais que tentam te cancelar, ou fazem isso, fazem aquilo, você é um cara carismático, você é um cara que a galera gosta. E o Alec também. O Alec foi um das pessoas, assim, que participou do canal que a galera mais gostou, mano. Sempre cobrava ele. E tem gente que era inscrito no meu canal só por conta do Alec, tá ligado? As próprias pessoas falavam, até pessoalmente. Já chegou uns caras pessoalmente pra mim, ó, vou tirar foto só com o Alec. Você não, eu sou fã dele. E nem falava zoando, falava sério, mano, tá ligado? Tipo, mas eu entendia, caralho, eu fico feliz pelo Alec por isso, entendeu? Pra quem era um cara ali que tava ali, ninguém ligava, mano. Hoje em dia aí... Claro, pô, claro, pô. É que ele não tem essa concepção do tamanho que ele é, velho. Você acha que ele não tem essa noção? Não, porque pelas coisas que ele me mandava, tá ligado? Até tem uns áudios que vazou aí, que a galera falou, não, Alex tem ciúmes do Zóio, mano. Mas pra quê, mano? Ele é mais famoso que eu. E tipo, o canal dele mesmo, assim, se ele criasse, ia ser alavancado, mano. E ele não precisa nem ter conteúdo. Só aparecer nas câmeras. É, só por ser ele mesmo, a galera já tinha interesse. Só fumar, né? Fumar, acender um cigarro, já tô rindo, mano. Já começam a falar, sumaças. Mas ele não tem esse entendimento, tá ligado? E não, isso é falável. Se ele soubesse disso. Se orientava, né? Mas não é falta de você falar, você falou muitas vezes, né, pra ele. Orientar e tudo mais. Pois é, mano. É, mano, eu lamento, cara, porque, porra, tem vídeos épicos com ele. Eu lamento, pô, também. Eu lamento também. Tem vídeos épicos com ele, cara. Inclusive, tanto no seu canal como, pô, aquele vídeo que o Nutilismo fez, cara. É, em qualquer lugar, porra, que ele aparecer, cara. Ó, estouro. Aquele vídeo que ele fez no castelo, aquele vídeo é um patrimônio do Brasil hoje, cara. Aí, pô... Esse vídeo é foda. É, vários vídeos massa, tá ligado? Sim. Que ele participava, que dava bom pra caramba. É uma pena, né, velho? Ah, eu fico com esperança ainda que dê tudo certo, cara. Mas é aquilo, né, Zóio? É fase, né? O Alec...
Mas isso sempre aconteceu, né, mano? É que agora que tá indo à tona. Mas isso sempre aconteceu. Tipo, sempre ele me xingava, a gente discutia, entendeu? Mas isso não tinha questão de eu falar nos vídeos. A galera entra no vídeo pra querer rir, mano. Vai ficar querendo saber de tragédia do outro. É que esse bagulho agora alavancou por eu ter postado. A primeira vez que eu postei no Twitter. No Twitter eu quase nem tenho seguidor. Eu não sabia que ia expandir tudo isso, mano. É, então, quando é polêmica, né? Quando é assim, a galera é, aproveita, né, mano? É, mano, mas é isso, rapaziada, ó. Então, é, a galera tá enchendo o saco aqui, velho, mas... Sobre o quê? Ah, tão enchendo o saco aqui falando do Kaique, velho. Falando um monte, não sei se você já falou desse assunto, você quer falar também, é um mundial do Kaique, ele que se ele quiser falar ou não. Falando, ah, o Kaique do Pix, ele foi hackeado, que fez... Caralho, urubu, é o urubu do Pix? É, tão enchendo o saco aqui. Isso aí também aconteceu. Do quê? Do urubu do Pix? Não sabe ah, pode crer, porque ele tava divulgando lá, né? É, então fomos falando. Mas ele, era ele divulgando? Lá. Mas é que não é uma coisa minha, né, mano? Nem eu tava sabendo, mano. Ele só tava divulgando no Instagram dele. Mas foi tipo, ele mesmo? Não sei qual é que foi que ele divulgou, mano. Eu não clicava pra... Mas a galera tava falando, né? É, tava pentelhando e tal... Caralho, eu fui... Mas galera, é com ele, mano. Com ele, manda DM pra ele. Pergunta também, não sei o que é não. Só vi porque a galera tava mandando aqui também, não sei o que é não, velho. Mas, beleza. Eu acho que é o bagulho de jogos lá também, né? Casa de apostas, esse bagulho. Pode ser, pelo que eu tô falando. Porque eu também não tenho moral nenhuma pra falar, mano. Porque eu também divulgava esse bagulho de casa de apostas. Cara, ninguém tem moral, nem nós. Nós estamos divulgando agora. Binomo, mano. Virou até meme o bagulho de binomo. Você é um cara bem sincero, né, Zóia? Ah, mas eu sempre deixava claro pra galera, pô, porque isso daí é jogo de azar, né, mano? Não é jogo de sorte, obrigado aí. Ninguém é obrigado a... Nossa, moca. Não, não, mas hoje, inclusive, imagina eu ir lá na lotérica, lá xingar todo mundo que eu não ganhei, mano. E eu jogo todo ano, Mega Sena. Mega Sena da virada. E mesmo sabendo que às vezes tem maracutaia... Tipo, que eles já escolhem os ganhadores. Eu não sei qual é que é isso. Não sei se tem maracutá, cara. Mas eu sei que Mega Sena, você tem uma chance em, sei lá, 60 milhões. Acho que até mais, se bobear. Porque a galera aposta mais de um número. Eu levo como um jogo de azar. Eu continuo jogando. Tipo, não ganhar, eu já tô sabendo que eu nem ia ganhar. Hoje ninguém você pontou a arma na minha cabeça, mim, lá. Se você se considera um cara hoje feliz... Infeliz em que sentido? Na internet ou... No geral. O Zóio ou o Everson Henrique? Você entendeu, Zóia, a pergunta. É seu não, coração. Porque eu sou duas pessoas, não, mano. O seu coração. Por isso que é pra poder responder. O seu coração, real. Ah, então é o Everson Henrique, então. O Everson não, Henrique, se eu for... sou um cara feliz hoje. Não, se for fora da internet, isso aí é na difícil. É porque isso aí é todo mundo, né, mano? É geral, tá escrito na Bíblia isso. Você só tem que saber que é isso que tem que acontecer. Então você é um cara triste, é isso que tá falando. É, ué, todo mundo é. No vídeo feliz. Todo mundo é, mano. Eu sou um cara triste também. Quem não é, mano, vai é robô. Não anda pra NASA, vai estudar, então. Não é todo mundo que tá 100% todo dia, pô. É difícil? Não, isso nem, sim. Nem a bateria do celular é 100% todo dia. Depende, se deixar no carregador. Mas não, é que é um bagulho oculto. Por isso que eu falei pra você, é pra comparar contra a internet ou pessoal. Porque na internet, o geral... finge felicidade, tá ligado? Então, a pessoa que tá ali em casa, sim, triste, tá vendo ali um story de um cara feliz, sendo que 15 eu minutos depois o cara desligou o celular e continuou triste, e só abriu ali feliz. Eu não gosto de postar stories, inclusive, em festa, eu acho sacanagem. Por quê? E eu faço isso porque... direto, mano, então, tá ligado? Inclusive, é pra você mesmo que eu tô falando. Não tô brincando. Não, não, é porque eu falo assim, tipo, sei lá, eu fui numa festa ontem lá do Christian Figueiredo. 5 da manhã, vou postar stories curtindo? Eu... Tem gente acordando pra ir trabalhar, cansado, e eu vou postar... Não, se o cara tá acordando, ele não tá cansado, não, ele tá dormido. Amigão, você não tá entendendo. Você tá cansado que você tá acordado até tarde. De esbanjar, né? Você tá entendendo, né, Zóio? Ele tá levando a brincadeira aqui, não dá pra falar sério com um cara desse. Não, dá sim, mas eu não concordo. O cara postando na festa aqui, ó, meu seguidor, estou curtindo. Porra, a galera quer ver a parada do conteúdo, não quer festa. Festa é mérito, da onde que é mérito? Não, festa, pra mim, festa é conteúdo, pro meu canal é conteúdo.
Nossa, que... Não, desculpa. Mas nós tá falando em questão de... De os seus seguidores querem ver... Não, em questão de fingimento também. Às vezes o cara tá lá numa festa muito foda, pá, mas ele não tá curtindo. E a realidade? Mas na história ele mostra que tá curtindo. Mas claro. Quem tá assistindo acha, nossa, tá foda lá e tá curtindo. Mas na verdade, a hora que baixou o celular, tá ali tristão com a vida, com os problemas da vida, tá ligado? Não, peguei. Peguei, mas eu não vejo problema de postar. Lógico, você cagou pra seu público, sua audiência. Não, mas é que eu acho, tipo, meio que eu sou... Como é que fala? Sincero. Fingimento também, que às vezes eu nem tô mal, tô num rolê. Não, mas só o fato do vídeo do Alex já deu pra ver mesmo, que você finge bem. Porque, tipo, às vezes eu não tô mal e tô gravando vídeo, fingindo que tô bem, entendeu? Mas é diferente. O do Alex eu acho que foi forte. Assim, ainda falando do mesmo assunto. Não, em questão da Alec, sempre foi assim, entendeu? Então, não, o bagulho da mina aí, de boa, mano. Foi forte. Não, disso não, velho. Isso de boa, mano. Eu acho que foi de boa. Mas foi forte. Não, mas não tem como ter sido forte. Ô, louco. Eu acho que tem, sabe por quê, velho? Porque uma coisa o cara fingir que tá feliz pra galera que acompanha, claro, o seu trabalho. Agora o cara... Era meu do brother. Era meu brother. Mas sabe o que eu posso te dizer? Assim? Mas não é. Mas exatamente por ser pra brother... Pra mim você foi forte. É a minha realidade. Tá, mas eu penso da seguinte forma. Exatamente por ele ser brother, ele conhece o amigo dele. Ele sabe da como é o amigo dele. Porque se ele é amigo, ele sabe os pontos positivos do cara e as fraquezas do cara. Então ele conhece o cara. Ele sabe... Onde o cara vai fraquejar ou não. Mas ele tá falando questão da mina lá. Dessa então. Eu fiquei de boa, porque você tem que confiar na mina também, entendeu? Não, tá bom, beleza. Mas você não imaginava que ele ia dar em cima? Mas se você não, não fosse... Eu achava que ele ia negar. Zóio, se não fosse pegadinha... Você tá entendendo? Se não fosse pegadinha... Vamos colocar uma... Uma hipótese. Não é pegadinha, você não confia nela... ela foi lá dar em cima dele, de fato. Ele quis. Entendeu? O seu amigo quis. Sim. Nossa, você foi guerreiro demais. Não, mas é meio que uma traição, né, mano? Mas tipo, como meio? Que é o Alec, então... De boa. De boa, bom, aí pode dar vontade. Mas até aí, né, ô Zóio, quem não queria? É uma gata, né? O Zóio? A ex dele, eu falei, até aí quem não ia querer? Nossa. Ela é uma gata. E nem é pegadinha agora, né, Zóia, pra ele tá falando isso. Então podia ter feito com o Muca, né, meu? Nem aqui eu estaria. E eu o Muca, acho. Você ia, o Zóia ia falar, o Muca, fala que é brincadeira pra não ficar ruim pra você. O Muca, eu quero mesmo. Mas não é brincadeira, Zóia. Eu quero, não tem problema ficar mal. Um cara em sã consciência fazer isso não, ia ser louco. Por que que eu digo o Alec, mano? O Alec topa qualquer coisa, cara. É que eu não posso nem falar aqui que a gente já fez, mano. Opa, pera aí. Não, mas não, espero que um dia o Alec conta, mas ele é louco, ele topa tudo, mano. Esse é polêmico, hein? Eu não vou perguntar o quê. Vai mostrar, não, nem vou contar também. Eu espero que saia da boca do Alec. Mas é só zoeira, mano. O Alec, ele já colou seu cu com o Rex? Que isso? Não, nunca aconteceu nada entre eu e ele, assim, falando coisa zoeira, assim, pelo mundo, que nós zoa. Essa piada aí é de escola, só quis falar aqui. Na quinta série era boa, né? Conhece essa, não? Deixa eu ver o que mais. Que Alec colou seu cu com Durex. Não, mas eu respondi no real. Eu vi, foi sincero, não colou meu cu com Durex. Aqui não. Meu cu não. Ó, quer ver? Deixa eu ver aqui o que a gente tem mais aqui, ó. Deixa eu ver. Que a gente pegou umas perguntas do Insta, pegou umas perguntas da galera. Tem aqui... Não. Temos a foto, já colocamos. As repercussões, já colocamos. As fotos também. Você vai mijar? Vou, mas eu já volto aqui, tá, gente? Pra gente continuar o nosso papo. Mano, pode ir, vai lá. Tá adorando, né, minha participação? Tá, eles estão só falando bem aqui. Beleza. Amaram. Tá bem, mal? Ó. Ele foi mijar, galera. Você quer que eu tranque a porta ali? Brincadeira, mas é o estilo dele, galera. É o estilo do Thiago, pô. Estilo é o humor dele. É o que eu falo é o seguinte: quando a gente sai da bolha, e acho que você também é assim, Zóio. Quando a gente sai da bolha, que nem eu, pô, eu tenho meu público lá no YouTube. Eu faço cantadas, eu tenho meu estilo de humor, de entrevista, minhas piadas. De cada 1000 pessoas novas que chegam no canal, 200 olham e falam: nossa, que saco, cara chato, vira hater ou não gosta e vaza. Aí, sei lá,
500 chegam lá e é indiferente. Acha o vídeo legalzinho, mais ou menos, assiste um e nunca mais volta. E 300 falam, porra, que da hora, curto esse tipo de humor, gostei desse canal. E aí vira inscrito e continua acompanhando. E faz parte, galera. E é isso, velho. A vida é isso aí. Então, pô. Então, mas o Thiago, assim, é um cara gente boa, cara. É um cara legal pra caralho e tal. E tem o estilo de humor dele, velho. O Zóio é um cara... Pô, é um cara que eu gosto pra caralho. Ele sabe disso. O Zóio sabe disso. É um cara que eu gosto pra caralho. Tenho o maior respeito. Fico muito triste quando acontece as merda de cancelar ele. Acontece qualquer problema, que nem isso do YouTube, de dar problema. Porque isso prejudica a vida do cara financeira. É um cara aí... A gente vê, às vezes, cara que tá 3 anos na internet, que tá no TikTok, que tá não sei o que, que chegou agora, que tá 2 anos na internet. Porra, o cara tá milionário, velho. Tá andando de carrão, tá milionário. E glória a Deus aí. Deus abençoe que fique trilionário, bilionário. Não tem problema. Sim. Mas... Eu fico sentindo, pô, uns caras igual o Zóio, eu conheço a história dele, a trajetória, até há 10, 12 anos na internet, mano. E, pô, e hoje fica. Tem dificuldade, não consegue monetizar os vídeos, véio, sabe? Não consegue monetizar os vídeos. Por conta dos conteúdos mesmo, né, entendeu? Mano? Mas tem os conteúdos que monetiza, só que daí não dá tanto acesso, tá ligado? É, a galera quer ver os pesados, me conheceram assim, mas exatamente. Eu tô ciente disso, tá ligado? Antes eu não ligava tanto porque não monetizava, porque eu tinha patrocínio, né? Daí começou a vir os primeiros cancelamentos, comecei a perder os patrocínios. Daí, tipo, eu vou fazer os vídeos de graça, mano. É, então. Não, então, mas a galera acha que é fácil, que é tudo fácil. É. Não é, né, mano? Ou tá sendo eu que tô falando É que bosta. A galera não entende esses bagulho de cancelamento. Acho que só cancelou, que xingou o cara ali, mas de boa. Mas tem muita coisa por trás, tipo, você perde muita coisa, tá ligado? Sim, empresas não vêm mais atrás. Olha só aqui, olha o que tem aqui. Olha o que tem aqui. Uma barata. Olha isso, olha. Pega verdade, aí. Mano. Pega ela, Zóio. Mata ela. Mão? Pega não, na mão, não, Zóio. Não pega na mão. Não, tá o bagulho é doido, Zóio. Pega na mão, Zóio. Vai render um clipe foda, Zóio. Geral. É, eu não vou Cadê beijar ela? Mais ninguém. Olha ali, ó. Vou pegar ela, não, mata com isso aí, ela. Mata com essa porra aí. Cadê a pinça, mano? Tá lá mesmo. Caralho, aqui. Caralho, não. Mata ela. Aperta o botão, porra. Calma aí. Ai, caralho! Aperta o botão pra queimar! Ela não tá indo. Aí, ai, ó! Caralho, queimou! Nossa. Caralho, ela voa, viado! Não é que voa, você jogou pra cima, mano! Eu tô com medo! Deixa eu sentar! Caralho! Sei que trouxe, mano! Vim, tô de casa! Ela não quer vir embora aqui, não! Vou matar ela no claro cara. Que mata! Não, põe um negócio nela, velho! Ai, caralho. Puta, você destruiu o estúdio, cara. Puta que eu pariu, mano. Mata a porra da barata. Toma aí, eu vou. Aqui, ó. Toma. Ah, não. Vai se fuder. Toma. Pega a barata aí, viado. Vai se fuder, cara. Toma, aperta aí. Ela vai voar aperta na minha cara. Vai se fuder. Seu bando de porco do caralho. Aperta o bagulho pra queimar. Ai, meu Deus. Ai. Nossa. Que minha execução aqui, ó. Caralho, tinha que apertar o bagulho, achei que era só encostar. Ai, não, mas ela não fez nada, né, mano? Não, não fez nada, ela existe, cara. Barata não tem que existir, mano. Ah, mano, que nojo, velho. Porra. É, barato, se fosse cara, você não ia acontecer frita isso. Frita ela mais um pouco, frita ela mais um pouco. Fritou, mano? Óbvio, quer comer? Os caras, baratinha frita, desafio o Zóio a comer. Nossa. Tem um lixo ali. Mano, ó. Se eu comer até comeria. Mas eu penso em outra questão, Muca. Eu nunca mais vou beijar ninguém, mano. Não. Nunca mais vou conseguir beijar nenhuma mina, mano. Já não consigo, mano. Imagina. Os caras, come. Eu comeria, mano. Onde ela tava, essa barata? Tava atrás do copo aqui, ó. Do bagulho. Nossa, que nojo, velho. Mas ela tem que detetizar, né? Cara. Não é, mano. É que tem a porta da rua fica logo ali, quando faz calor, viado. Mas é a primeira vez que acontece. Tem medo, Luca? Não, cara, eu mato de boa. Só mas, porra, você vem botar na cara, a bicha voa na cara. Quem gosta disso, mano? Eu não gosto. Medo não, tipo, eu vou atrás, eu mato, eu pego o chinelo e mato, mas não fico tentando pegar ela, brincando com ela, não faço isso, tem pô. Que se divertir um pouco também, não, nem... O bagulho é mais nojento mesmo, né, mano? Você gosta de camarão? Gosto. Você sabia que é igual? Mas você já comeu uma barata? Não, mas ela
Você quer ver? Vamos ver. O lixo do, quer um pedacinho do mar, dela? O camarão, e o lixo da terra é a barata. Mas quer comer um pedacinho dela? Uma patinha? Não, eu como de boa, pô. Oxi. É fichinha pra mim, mas é em outra questão. O que eu falei pra você aqui. A galera sobre... vai ver e vai falar. Não, galera. Mulher, mano. Nunca mais vou beijar nenhuma mina. Mulher. O cara comeu uma barata, hein? Tem desafio que eu vou fazer, eu penso isso, mano. Sério que você pensa isso, mano? Que a pessoa vai assistir depois lá e fala, nossa... Mano, é igual, sei lá, isso aí eu acho que é bobeira, porque vai, a mina chupa um pau. E... você não vai beijar a boca dela? Eu não beijo. Não, mas não, tá falando de coisa que não vai pra boca, pô, barata. Não, tá, mas o pau não vai pra boca? Vai pra boca? Vai, ué, mas e aí, você vai ligar? Se você ligar pra isso, você tem que pegar a sua mina virgem, então, mano, você não vai achar nunca. Não, eu não lavou, ligo. Tá novo, galera, mas nós tá falando de barata. Não, barata também, se ele escovou o dente, tá novo, não tá? E outra, se você dá um banhinho nela, dá uma lavadinha. O que você preferia, então? É. Beijar uma mina. Com barata no dente? Com barata no dente ou com beijar... pau na boca? Com pau limpo. Com pau, porque você tá. Porque às vezes você já beijou a mina que acabou de pagar um boqueque, você não sabe, você só não sabe. Fez sentido. Tem até a música aí, ó. Como é que é a música lá de funk? Não sei qual que é. Boca, aê, de pelo, boca de pelo, você tá mamando a mina que mamou o bonde inteiro. Aí você não sabe. Principalmente em festinha é o que mais acontece, mano. Você acha um pau mais limpo do que a barata? Depende, se o cara não tomou banho, às vezes a barata tá mais limpa, mano. Ou seja, na sua opinião, Zóio, você então... Beleza, o pau é mais limpo que a barata. Você então prefere beijar a mina que já... chupou uma barata? Chupou, acabou de chupar um pau do que uma que acabou de comer uma barata. Isso. Ou seja, você prefere um pau na boca do que comer uma barata. Não, mas também não é nisso, né, mano? Você estendeu o bagulho. Não, mas foi bem assim mesmo que você falou. Ele não, só não, mas não foi isso não, mano. Ele falou, eu prefiro um pau. Um cara inteligente vai entender o que eu quis dizer, mano. Tá, então não vai comer uma barata, é isso? Porque você tá comparando um pau com uma barata, mano. Ele já é meio que zoofilia. Tá ligado? Não, não sei que com inseto é válido, né, mano? Barata é inseto? Barata não, é. É o quê? Barata é inseto? Não, não é, né? É? É porque tem bichinho que é animal, né? Tem bicho que é pequeno que é animal. Abelha é animal. Não, ela é... Abelha é animal. É... Não, é um nome meio estranho, animal, mano. Pô. Não é inseto, não, mano. Tá, falaram aqui, ó. É um nome meio estranho, mano. Aracnídeo não, ó. Não é inseto? Não, então, é. Aracnídeo, ele é... Vê o que é, vê o que é uma abelha. Aracnídeo é aranha. Aranha-aranha. Aranha arranha o jarro. O jarro arranha-aranha. Fala um trava-línguas, tá, pros olhos. Não, vou falar da aranha, que é o único que eu sei. Então vai. Ó, cinco patos... Fala. Ó, Zóio, cinco... Caralho, essa é difícil, hein? Cinco pratos de trigo pra três trigues tristes. Fala aí. Cinco pratos de trigo para três trigues tristes. Fala, Muca. Cinco pratos de trigo para três tigres tristes. Não, mais rápido. Tá falando muito devagar, é fácil. Tá. Cinco pratos de trigo para cinco trigues tristes. Cinco trigos tristes? Cinco tristes. Imagina um trigo triste ali. Caralho, mano, não virei bolo hoje, tô triste. Cinco magafinhos ou cinco magafagafas. Essa é legal. No ninho de mafagafos, há cinco mafagafinhos. Assim, quem mafagafar primeiro, mafagafar. Mas é mafagafar. Ó, falar uma parada. Coloca aí, Vitão. Coloca aí pra gente, ó. Vamos falar de uma coisa. Vamos falar de coisa boa. Tá. Cracolândia. Até agora não falou? Cracolândia. Não era boa que foi falado? Estragou a piada, né? Você estragou a piada, Zé. Vamos falar de coisa boa agora. Cracolândia. Ah, que não foi bom, né? Pra mim. Influenciador se disfarça e passeia pela Cracolândia. Zó, isso daqui foi publicidade, né? Pelo jeito. Nossa senhora. É o site da Record. Lá. É, volta lá na Record. Aí, ó. Apesar da tensão, Zóio afirmou que pretendia apenas registrar a realidade do dia a dia no centro de São Paulo.
Foi. Você saiu no Cidade Alerta, cara, olha. Não, mas a ideia disso que eu fui lá foi exatamente isso, mano. Eu não ia mostrar rosto de ninguém, eu só ia ficar aqui trocando ideia com os caras, ligado? Tipo, eles contando como é que é ali, pá. Só que a galera viu meu celular, isso que foi o B.O. É que muitos acham, tem medo de ir lá, pá, porque vai acontecer alguma coisa. Tipo, no vídeo mesmo, bota medo. Mas é, eles só são assim se você estiver filmando, né? Ô, Zóia, mas vamos lá, ó. Eu até fiz um comentário ali, ó. Eu tinha até esquecido esse comentário e eu fiz mesmo. Acabou que fez mais com jornalistas e políticos. Jogou na mídia novamente essa vergonha que é a Cracolândia no meio de São Paulo. Lacrou. É uma vergonha. Não, lacrei não. É uma vergonha. Não, ablou mesmo. Mora em São Paulo. Quem é de São Paulo e já foi até lá sabe que é triste, cara. É uma vergonha e é triste. Sim. A real é essa. É triste, ninguém tá nem aí, tá lá. Não, mas é mais triste, né, mano? Porque ninguém queria estar ali, pô, pelo que eu vi. Não, não sei, cara. Não sei. Ninguém escolhe uma vida desta, louco. Não, não tô dizendo que escolhe, mas tem pessoas que ganham com isso. Né? Não, daí é os traficantes, né? Então, assim, não é que ninguém escolheu estar lá. Tem gente que escolheu, porque ganha dinheiro lá. Não, mas né? Daí traficante ganha em qualquer meio que tiver usuários, né, mano? Então, e é uma situação triste, cara, muito triste, entendeu? Pra estar ali e cara, e é perigoso, mano. É perigoso, você... Eu não sei, cara, eu... Tudo que eu vejo é perigoso. Não, mas é que é assim. Eu nunca me enfiei lá no meio. Por que eu falei que não é perigoso? Porque antes de verem que eu tava com o celular, não aconteceu nada comigo. A galera veio trocar uma ideia, veio até um cara me ofereceu uma marmita. Depois a confusão começou porque eu tava filmando, mano. Isso que mas é o você tava ali à luz do dia também, né? É. Mas eu tava caracterizado também, né? É, tipo... então, você não tava vestido igual você tá agora. Não, vai um cara de terno lá, vai pois ser lixado. É, então, é pesado. Mas... Então não é que não é perigoso, porra. Perigoso é um lugar que você vai normalmente, anda normalmente e não acontece nada. Não foi perigoso porque, pô, você não, foi... Mas, mano, mas você quer ir num lugar também que os caras estão ali atentos a qualquer coisa que valiosa pra dar dinheiro. É óbvio que vai acontecer alguma coisa. Mas então, mas é perigoso então, né, só? Tanto que é perigoso, perigoso que, porra... É mais perigoso, mas em qualquer lugar você pode perder o celular, entendeu? É só então uma dica, né, pra quem tá indo pra Cracolândia, vista-se a caráter. E não grava. Né? O Zóia deu a experiência própria. Não, porque a visão da galera é isso, mano. Até eu citei aqui um cara de terno, entendeu? Sim. Ah, o ar-condicionado. A barata criou problemas. Mas você não imaginou que poderia dar problema? Você achou que ia ser uma pegadinha normal? Você falou não? Não, só ia ver a realidade e vazar. Isso normal. Não achei que iam me pegar pra zoar alguma coisa. Cara, e você deu muita sorte, porque um cara lá te conhecia. É, ele que ajudou, mano. Porque ele falou, sorte. Não, ele tá comigo aqui, mano. Senão podia ter dado merda, né, Zóio? É. Podia ter acontecido coisa mais grave, né? Não, meio ali que a hora que o cara pegou no meu celular pra puxar, mano, já fiquei em choque. Porque os caras estavam querendo roubar meu celular, mano. Entendeu? Por isso que foi até ao vivo, porque eu imaginava que poderia perder alguma filmagem. Tipo, ah, levar uma câmera, gravar ali pra editar depois. Vai que os caras roubam a câmera. Eu não pensei isso. Por isso que eu já fui ao vivo. Porque daí se eu perdesse o celular ali, ia ficar gravada a live no YouTube. Ah, ia dar entendi. Até mais audiência. Tipo, perdi meu celular lá. E eu levei meu celular principal. Não arrumei um celular qualquer pra ir reserva só pra filmar. Pra tava perder. Toda a minha história dentro do celular ali, a vida ali. Isso é muito louco. Eu fui louco ali também. Isso é muito louco, Zé. Mas valeu a pena, pô. Porra. Não é, Zóio? Não, se a intenção era ter engajamento, olha ter aí. Tudo, né? Mas a galera criticou bastante em questão de, tipo, ah, você queria engajamento com pessoas debilitadas à droga. Tipo assim, por isso que eu falei que eu queria ver a intenção. Quem arrumou confusão foi eles, mano. Eu só ia filmar meu rosto ali e pegar a voz, como se fosse uma entrevista aqui mesmo. Você nunca tinha ido lá, né? Só passava assim na rua e via, né? E ele sempre muda, mano, que eu vi os caras falando lá. Às vezes acontece em algum lugar, né? As muvucas, e eles mudam. E às vezes a polícia toca, né? Mas eu acho que essa que eu fui que tá mantendo pra caralho, porque eu até semana passada tava o helicóptero passando no mesmo lugar ali. E tinha um estacionamento do lado, mano. Acho que ninguém... Eu nunca postei isso que eu falei... Que, tipo, começaram a jogar pedra lá no estacionamento e atingir os carros, né? Eu sei disso. Daí o cara do estacionamento mandou uma nota lá pra mim, ó. Ficou tanto prejuízo pra você pagar aí. E, tipo, meu assessor não queria arrumar a treta. Daí pagou, mano.
Caralho. Cara, isso eu não sabia não, mano. Eu vi em algum site de notícias. Pareceu isso? É, porque é um espaço grande e a galera tava no, nas grades, não é? Eles não ficaram tipo... Não, mas eu tô falando que... Acho que eu nunca contei que eu paguei os... Não, isso não. Os negócios do carro falou... que foi pedrejado lá. Porque você foi até o estacionamento pra sair fora, pra fugir? É, meu carro ficou no estacionamento. A ideia era o câmera ficar dentro do carro no estacionamento. Só daí a hora que eu vazei, a galera começou a pedrejar os carros lá do estacionamento. Nossa. E o prejuízo ficou pro dono, né? E o dono mandou pra mim uma nota lá. Ficou caro, Zé? É, ficou dois e pouco, mano. Saiu barato ainda, então, hein? E tipo, não foi? Foi em arranhinhos em cada carro, mas um arranhinho dá pra caralho, né? É, mas podia ser bem mais, né? Claro, estoura um vidro, estoura retrovisor do carro caro, nossa. Caralho. Mas tipo, não entrei em nada com um advogado pra, tipo, pra mostrar que eu não tinha culpa, entendeu? E assumiu, né? É, foi só pra... Aconteceu, você resolveu pra... calar tudo ali, né? Pra não dar problema, ressarcir o cara, você assumiu o BO e já era, né? Você ficou com medo em algum momento de perder a vida ou não? É, meio que assim, porque, tipo, esses pessoalzinhos sempre andam com as faquinhas, os bagulho assim, né, mano? Eu fiquei meio que pensando, imagina se toma uma facada ali, pá. Você não levou sua marreta? Isso aí é personagem. Ele foi de Everson no dia. Everson é. Mas, mano, todo momento era só pavor, entendeu? A hora que começou a confusão, só queria vazar dali. E não dava, mano. E o que mais brecou também foi pra sair do estacionamento. A mulher precisava da nota lá, tá ligado? Que você ganha um papelzinho. E tinha perdido, mano. Eu vi também. No momento você da live, tudo? Eu falei, mano, paga mais pra ela aí, só pra não vazar. Meu assessor que tava comigo queria estourar ali a alavanca ali da... Do cancela, negócio, cancela. Daí você achou o papel ou não? Não, daí achou, só que demorou, né? No desespero ali, os caras tudo em cima, mano. E tipo, eu tava abaixado no carro, né? Os caras viram eu lá. Por mais que o vidro era escuro. Alguém te mandou mensagem depois falando, ô Zó, eu tava lá também. Se mandou, não vi, mano, mas tipo... E o cara que te ajudou, você nunca mais viu também? Não. Ia ser da hora se tivesse uma continuação nisso. Fui salvo pelo fulano. Em questão fulano. Assim, ah, fui lá ver o cara lá, tipo assim... Ver se o cara tá bem, agradecer, é, uma parada assim. Ou ajudar em alguma coisa, né, mano? Um cara, não dá pra ajudar todo mundo, mas eu sou um cara que sempre pensa em ajudar, mano. Entramos em local perigoso, porque você já falou que a pegadinha do caixão foi uma das mais tensas, é, né? Mas em termos de locais perigosos, assim, em termos de outras pessoas, lá foi o lugar mais perigoso ou teve alguma outra coisa que você fez? É, em alta que... foi, mas eu já fui em vários lugares que eu não sabia que era perigoso. Tipo, depois do vídeo, né? Falei, nossa, o Zóia é louco de estar aí, mano, só tem nóia aí. Que foi um que eu apanhei mesmo, foi lá na cidade de Minas Gerais, tá ligado? Era um desafio que era pra chegar em um casal e zoar, assim, falar pra mulher assim, ó, você esqueceu seu sutiã lá em casa ontem, na noite. O cara do lado, né? E o cara olha pra ela assim, pá, e aí, que fita é essa, pá? E o cara... depois da Cracolândia? Esse foi antes. Foi antes. É antigo já isso aí. Foi um dos que eu apanhei de novo. E você falou pra mulher e o cara ficou puto do lado. É. Ele... E ela também ficou puta, né? Porque nada aconteceu, eu tava zoando. Daí só que o cara veio me agredir, né, mano? E começou a dar voadora, e começou a vir uns caras, uns mindingos de corote, assim, tacar. Também eu tomei uma corotada na cabeça, assim, mano. Tá gravado, mano. Daí saiu correndo, né? Eu entrei num bar, eu mandei o dono do bar me proteger lá. Daí falou, não, se vira aí, mano. Com quem que você foi mexer aí, mano? Aquela pracinha ali só tem nóis. Eu fui numa pracinha, mano. Tava procurando um casal, nem sabia que eram uns caras assim, fuleiro, tá ligado? Era barra pesada os caras, mano. E depois eu fiquei falando assim, que era pegadinha e tipo, já tava emendado na briga, mano. E como é que você se livrou? Não, daí eu entrei dentro do carro e vazei, mano. Caraca, mano. Foi uma confusão. Pegadinha, né? Por causa disso, pegadinha é foda. Eu fiquei com medo dessa, mano. Mano, que doideira, velho. Voltaria na Cracolândia hoje? Ah, não sei se é pra gravar, porque a galera não entendeu o porquê que eu fui lá, né? A galera sempre é pela maldade, tipo, mostrar a galera, porque é um bagulho bem triste que se vê lá. É bem louco, mano. É... Cara, porque tem pessoas que não
tem interesse. É, e é bem, até eu penso assim, é meio chato filmar, até porque eu fui lá, não ia filmar ninguém, mano. Eu tava com a câmera totalmente no meu rosto, assim, pra não pegar ninguém. É, mesmo. Porque pega o rosto, você não sabe, cara, o rosto tá pegando... Se alguma pessoa. Mas aí tá em geral, crime, nem sei na Cracolândia. Tá, na Cracolândia. É, ou uma pessoa que realmente tá lá é, drogada, que tá doente. Que é, tá mal, tantos né? processos que eu já levei só da pessoa ter aparecido nos vídeos meus, tá ligado? Por direito de imagem. Já levei vários, mano. É, eu fui gravar uma vez na Paulista. Aí eu fiz um negócio lá e aí a pessoa pagou pra mim no vídeo. É. Aí depois eu falei, era brincadeira, eu vou pagar. Porque foi um gatilho, me deu vontade de pedir alguma coisa pra aí pegaram a câmera e me filmaram de longe. Aí depois eu falei, não, vou devolver, era só pro vídeo. Você tá me filmando? E saiu correndo, a pessoa. Saiu correndo. Correu. Você tá filmando? Não, não, não. E correu, assim, tipo, sei lá. Podia ser às vezes tá fugitiva, algum... né? Ou procurado. Aí não pus, essa parte eu não pus. Eu lembro uma vez, mano, que eu fiz uma pegadinha... Só que nem era a vítima da pegadinha ali. Saiu lá de fundo um casal, tá ligado? E o cara tava com a amante dele, mano. O cara mandou pagar o vídeo na hora, mano. Já veio com advogado e tudo, assim. Eu tive que reeditar o vídeo. O cara tava com a amante, mano, do lado. Que doideira, mano. E ele nem tava em cena, tipo, saiu de fundo, assim. Você tava gravando com outra pessoa como se fosse figurante, e ele... O cara... É B.O., né, Zó? Isso aí é tenso, né? Ele vai ser gravar na rua, né? Ali no, não, é, no local pô. Que nem é festa, nem nada, né? Você vai amar esses rolês aí. Não, mas os caras tá no direito, né, mano? Claro, não. Isso é normal. A gente foi nessa balada que a gente foi agora, só tinha casado lá. É? Eu não podiam gravar. Eles não estavam gostando de estar gravando porque tinha muito casado lá dentro. Mas, tipo, não tinha nada a ver. Por que o casado vai te processar? Se ele que tá casado e tá ali, ele que se fudeu. Não, apareceu a imagem, né? Ele alega como um direito de imagem. Ah, e não pelo... Entendi. É óbvio, você acabou com a vida do cara, porque, né? Assim, o lance é o seguinte. Se você está numa festa... Por exemplo, eu que filmo em festa... Até isso é bom saber disso aí, que eu também tenho dúvida. Você se ligar, até a rapaziada que faz conteúdo ou coisa do tipo... Se você está numa festa, geralmente, tá? Essas festas grandes, por exemplo, evento de anime que eu vou... Os eventos de anime, festas, essas que são maiores, viagens de formatura, inclusive, e tudo mais. Quando você fecha, compra o ingresso, fecha o pacote e tudo mais, já tem ali uma cláusula, que a maioria da galera nem lê, mas tá lá, tem, que dentro do evento, porque o evento filma, cara. Por exemplo, você vai no carnaval, você vai na Sapucaí. Cara, já tá ali escrito tal que a Globo vai filmar, porque não sei o que, vai aparecer, mano. Vai tá pegando, ó, no estádio. Você compra o ingresso pro estádio pra ver lá um jogo do Brasileirão. Tá tendo câmera, tá sendo transmitido, você vai aparecer. Isso aí não tem como os caras processar, então, porque já tem previamente explícito que lá dentro dessa festa pode ser filmado. Na rua, não. Na rua é diferente. Você tá na rua, não tem nada, você não tá no evento específico. É. Só que ainda assim, ainda que seja num evento que já tem uma pré-autorização, quando você entrevista uma pessoa, a pessoa que você está interagindo, você tem que pegar a autorização dela. Você tem que pegar a autorização, você aceita? Isso é uma filmagem. Então, de todos. Tem que pegar. Quando é entrevista, igual a gente faz, é mais de boa, porque o cara sabe que está sendo entrevistado. Quando é pegadinha, pior ainda, porque o cara não sabe. Então aí é que você tem que pegar também, mesmo. Né? É combinado, parente, amigo... O seu? É. Aí facilita, né? Eu já ando com termos, assim, uns... Não, você nem precisa, você já, os seus parentes já estão em casa. É, mas é porque parente também, você viu, né? O caso do Alec aí, imagina. Então... Não dá pra confiar. Não dá pra confiar. Não dá. Tem que fazer um contrato, né? Contrato. E aí é assim, só que... O que acontece? Na rua, mano, mesmo o cara... Se tipo, sai no estádio de futebol filmando e os caras aparecem de fundo, mano... Não tem nem como o cara ficar enchendo o saco. Agora, na rua, tá, às vezes, que não tá previamente conversado, às vezes... Mas já vi o pessoal, quando gravava no Pânico, eles iam na rua e tinha uma mulher com uma... É isso mesmo. Mancheta, assim. Daí, todo mundo passava do lado ou atrás da câmera, ela pegava. Ó, você apareceu ali, aceita? Tipo assim. E quando não aceitava, borrava o rosto. Mesmo sendo de fundão lá, uma pessoa com o borro... Ele era editor do Pânico. É, ele é editor do Pânico, sabe? É isso mesmo, né, mano? É, tamo junto, cara. Blur, colocava os blur no rosto da galera, né? Que não tava nem aí, né?
É, uma doideira, cara, uma doideira. Ô Thiago, vou fazer uma pergunta pra você. Pode fazer, ô Muka, fica à vontade. Thiago sem T, isso aí foi depois do stand-up, né? Como é que foi essa história? Porque antes era como? Era só Thiago? Não, era Iago. Era Iago. É, o Thiago sem T... Tô com refluxo. O Thiago sem T... Pode botar outra coisa no fundo aí, Vitão, da tela. O Thiago sem T... Cadê a câmera em mim aqui? Eu não vou falar assim também, né? Aí, posso falar agora? Uhum. Thiago sem T, ele veio, Muka, porque o meu nome é Iago. Olha lá, a câmera fechou de mim de novo. É, o Thiago sem T, ele... Eu vou ter que ficar esperando agora o cara ficar voltando a câmera, Muka, não vai dar. Olha na tua câmera ali, aquela lá. Ô, Muka, o Thiago sem T... Caralho, esse cara aí trabalha com humor, Muka, alguma coisa do tipo? Câmera aqui, qual que é? Não vai dar. Vou falar agora então, vou falar rápido. Thiago sem T é porque eu era criança, aí não dava tempo de explicar meu nome pra... Aí, agora ele não cortou. E ninguém entendeu porra nenhuma. Thiago sem T, ele veio, vou falar sério agora. Porque eu sou... meu nome é Iago. Prazer, né? Prazer. Conheço, já sabe meu nome, Zóio? Não sabia, achar que era Thiago. Não, é Thiago sem T. Como que é Thiago sem T? Como? Porque daí é Iago. Aí, ó. É por isso. Engraçado, né? Você achou mesmo? Todo mundo adora quando eu falo meu nome, galera. Ri muito. Eu Thiago sem T, porque sabe o que é, o Muka? O Iago é muito, muito pra pessoa de senhora, principalmente senhora. Fala assim, como que é o seu nome? Iago. Thiago? Aí eu comecei, desde criança, Thiago... Não, é Thiago sem T. Ah, aí eu fui lá no Comedy Central, né? Conhece o Comedy Estadunizado, Zé? Estadunizado, é a história real. Não, sei. Mas é real mesmo, essa história é real mesmo. Eu fui no Comedy Central, no Culpa do Cabral. Aí o Rafael Portugal veio me entrevistar, ele falou, como que é o seu nome? Aí eu falei, Iago. Aí ele soletra. Aí eu falei, Thiago sem T. Aí ninguém entendeu nada, ele saiu, só saiu. E aí eu joguei, aí eu comecei a pensar, mano, esse nome acho que dá pra me usar, velho, porque eu falo muito e aí é muito, a reação é muito legal. É incrível. Eu acho que é um pouco dos diferente, criativos. Diferente, né, mano? Você entendeu? O seu nome é Everson. Gente, né? Então, que aí, bom pra entender. Tem, não, tem muita gente que não sabe. Tem gente agora se perguntando. Fica boiando, e falando, né, mano? Tem gente agora descobrindo e falando, caralho, o nome dele é Iago. Você conseguiu? Eu consegui quando eu vi. Sim, mas o Gordox não. Quando você veio aqui, o Gordox achava que era Thiago Sente. Tipo um sobrenome. Mas né? Eu sinto também Thiago bastante Sente. Coisa. Ele falou, o Thiago Sente vai vir? Eu falei, não, é Thiago Sente. Nossa, tem uma pegada Iago de rapper, né? Thiago Sente. É que no começo eu achava que você não tinha nada. Achava que você não tinha nada, mano. Thiago Sente. Mano, caralho, cara, não tem nada. Essa aí. E eu tô com ideia de fazer, vou fazer um... Caralho, foi isso que você pensou? Eu tô com uma ideia, Zóio, de fazer uma ideia de chamado Thiago Sem Teto. E aí eu vou viajar o país e a casa e visitando a galera aí, que eu não tenho onde morar, entendeu? Ah, mas isso viraliza, hein, mano? Você tá falando zoando? Não, dá é uma certo ideia, isso, é uma mano. Ideia. É sério. É uma ideia legal, eu vou que fazer. A galera vai ficar na expectativa, não, onde ele vai ficar agora? Onde vai ficar hoje? Você acha, não? Mano. Você iria comigo um dia, segurando minhas mãos? Se não fizer, eu vou roubar a sua ideia, mano. Com o mesmo nome, Thiago Sem Teto. Não. Seria como o nome pra você Zóio. Nesse quadro? Zóio? Zóio sem cesso. Zóio sem... Zóio sem... Nossa, ia fazer uma piada sem graça agora. Vamos, fala. E essa é a primeira hoje. Não. Você não vai falar não, Zóio. Você tá preocupado em fazer uma piada sem graça? Iago. Filha da puta. Os caras deram uma sugestão aqui também. Você pode fazer o quadro Thiago sem graça. Manda tomar no cu essa galera. Se não fosse aqui, eu não tipo... Ô Zóio, mas você sofre com haters, Zóio? Com a galera hater? Ah, só no começo, depois eu fui adaptando, né? 7 cancelamentos nas costas, né, meu irmão? Então eu sofri mais com o primeiro, porque foi primeira vez, assim, não tava ligado. Mas depois eu fui acostumando. Nossa, Zóio. Mas até pensa assim, cancelamento só se vale uma primeira, mano. Não tem essa, que vi cancelado 5, 6 vezes. Não, o primeiro cancelamento já tem que valer. Quem que é cancelado uma vez? Mas também você teve essa... A mesma dúvida das namoradas, né? Ele demora um pouco pra ter a certeza. Se foi cancelado uma... Uma. Duas. Três. Três. Chegou nas 5, você começou a estranhar. Falou, caralho, calma aí, mano. É a mesma parada da namorada. Caralho, 5 vezes... Vamos ver. Tem superchat do Toguro? Ele tá ao vivo aí?
O Toguro? O Toguro é legal, Zóio. Vamos fazer um treino na Mansão Maromba, e você? Eu já fui lá, mano. É da hora. Você treina ou não? Treino. Ó. Ah, porra nenhuma, Zóio. Pega aqui. Pega aqui. Oh. Pega aqui. Nossa. Toma. Ô, o Zóio treina, mano. O Zóio é sarado, velho. Não, mas é porque estraga a bebida, mano. Se eu focar mesmo, vai que vai, mas é bebida que estraga. Daí, eu, como eu bebo direto, então não tem como focar num suplemento. Vai misturar os dois. Eu vi uns, uma época que você estava fazendo um projeto uma vez, era um suplemento, né? Ia ter um acompanhamento. É, isso. Eu até fiz o. Foi o Bambam, mano. E não deu nada. Não, porque eu não levei a sério, pô. O Zóio, que o Toguro mandou? Teve um superchat aqui do Toguro, tá? Inclusive, tô um pouco chateado que ele mandou um de 10 reais. Eu não devia nem ler, porque o mínimo é 20 pra gente ler, entendeu? E o Toguro teve a pachorra de mandar 10 reais, o Toguro, entendeu? Ah, mandou mais 10. Já que não é o DM? Não, não, ele mandou mais 10 aqui só pra comprar. É ele mesmo? É o Toguro mesmo, não é ele. É ele, sabe por quê? Ele enviou mais 10. Ele mandou mais 10 só pra completar os 20, os mínimos. Ó, é ele mesmo, porque ele falou aqui, ó. Se liga. Porra. Tá bem. Tá aqui. Zóio, para de tomar multa no Camaro. Ele ainda está no meu nome. Ah, não, isso aí era um mês antes. Tava caindo mesmo multa. Mas agora já dele? Tá no meu. É, então ele não pode ficar revogando assim, né? Jogando assim na explanando. Ele falou zoando, acho. Não, mas tava mesmo, mano. Conta essa história aí. Você tomou multa no nome do Toguro? Não, que o Camaro eu comprei era dele, né? Ele demorou um tempo pra transferir pro nome, pá. E foi até pro pátio o carro, mano. Não, peraí. Porque não tava no nome. Calma aí. Vamos lá, você comprou quando esse carro? Não, eu comprei e levei 3 meses pra transferir, que tinha 3 meses. Então, mas foi quando isso? Julho? Agosto? Não, nem lembro a data agora, velho. Tá, mas foi esse ano? Não, esse ano está resolvido. Tá, foi ano passado. Foi em 2021 mesmo. Tá, você comprou o carro dele. Como é que você ficou sabendo que tá vendendo? Ele postou nos stories? É, foi pelos stories. Eu mandei no privado pra ele, né, que queria, me interessei, pá. Tá, e aí vocês marcaram de você vir pra São Paulo pra ver o carro? É. Tá, aí você foi lá na mansão. E a gente foi na mansão, daí a gente deu um rolê com o carro, gostei, e a gente já foi no cartório, né? Daí fez a papelada pra transferir, só que tá, eu demorei. É aquele documento de transferência, né? Isso, que ele vai, ele assina e reconhece firma, tá? Daí passou do prazo e eu fui pego depois, né, mano? Eu tava andando com o nome dele. Não pode? Não pode. Eu demorei pra transferir, né, mano? Mas não pode? Tá no nome? Não, porque senão a polícia te para. Você tá com um carro que não tá no seu nome. Ué. Você pode ter roubado. Os caras pegam o carro. Mas se eu tô habilitado. Como mas, é que, então não, eu posso carro pegar um carro tá... emprestado? Não, você tem que justificar. E você justificou o quê? Não, porque daí não tava no meu nome, né? Aí você nem justificou, só leva, você falou. E foram, levaram, daí isso que foi o B.O. O tanto que ficou no pátio lá, precisava dele. E como eu morava em Minas, o carro tava em Minas, né? Meu Deus, velho. Daí lá, era né? difícil ele ir lá, mano. Ele foi toda papelada pra ele não poder ir lá, né? Pra ele poder assinar em casa, pá. E tipo, o Detran de Minas era diferente de São Paulo. E tinha que ser o de São Paulo pra poder tirar. Foi um rolo do caralho, mano. Mas deu certo, né? Eu achei que ia perder o carro, entendeu? Eu já tava, tipo... E o Toguro não queria ir pra Minas, então? Não, é correria dele, eu entendia, pô. E cada vez tava num estado, pô. Ia resolver um BO que foi culpa minha, mano. É. Entendeu? É um cu mesmo. É, não é... Daí eu fiz de tudo pra poder ir em alguma carta pra ele assinar lá, pra ele não poder sair de casa. Tinha uma procuração, alguma coisa assim, né? E aí deu certo. Agora já tá sossegado, mano. Aí quem mandou ele aí zoando, que fiquei acontecendo lá com ele. Olha, ele mandou mais um aqui, deixa eu ver. Aí ele falou assim: cobra ele aí, tá oprimindo. Mas você tomou alguma multa que foi pra ele? Ele falou: ó, você tem que pagar essa multa aqui, que nesses 3 meses. Não, pior que pra pagar os documentos, você puxa as multas e não interessa o nome de quem que tá, você tem que pagar. Então eu paguei tudo. Ah, tinha multa, então. Tinha. Não, então, mas chegou na casa dele, então. Porque você tava no nome dele. Ah, por causa do endereço, né? Claro. Mas o que vale é o sistema ali. Tinha que pagar no sistema. Eles não vão liberar o documento se não pagar as multas. Não, então. Ele não pagou nada. Eu entendi a dúvida, eu entendi.
Você tá falando que se realmente teve a multa, chegou lá pro Toguro. Teve. Camaro do Zóio. Isso, às teve. Às vezes só notificou, mas quem pagou foi eu. Sim, chegava, é óbvio, ele não ia pagar, mas chegava lá na Mansão Maromba, no endereço que tava o carro, chegava lá. A multa chegando no Toguro tomou multa. E ele, porra, o Zóio tomando multa no meu nome. Camaro Zóio é flagrado a 120 com 4 mulheres dentro do carro. Nossa. É as 4 namoradas que você tinha. E a esposa do Toguro pistola, né? Porque cheio de mulher no carro, não dava pra ver quem era que tava pilotando. Acho que era ele. Você pode falar quanto foi o carro ou não? Fala, fala. Do quê? Toguro, do Toguro? Foi 140 mil, mano. Cara, 140, eu lembro que ele fez em 14 vezes pra mim. Caralho, o Toguro ainda não, fez... Não tinha dinheiro pra pagar a vista, cara. Caralho, mano. O Toguro fez em 14 vezes. 14 vezes, 140 dividido por 14 dá 10 mil. Porra. Não é? Não é, Zóio? É? É, louca. Não é, não? E ele pergunta, você também tá perguntando, você pagou 10 mil por mês? Quanto que é que você acha? Vai. Foi em quantas parcelas? Que valor foi? 140 mil. Não, era isso, né? Em quantas parcelas? Pô, acertei. É isso. Tá, mano. Era 140 mil em 14 vezes? 10 quanto mil. Que dá? 10 mil. 10 vezes 10, 100. Ah. Aí os 40 por, 10, por 4, por, dá 10. Porra, acertei, caralho. Vai ficar pesando a minha? Não. Não fode, porra. Não fode. Tô aqui tentando me esforçar pra caralho, né? Que a galera não gosta 10... da minha participação. 10... Ficar famoso, meter o tá. pau nesse programa aqui. 10 pau, então. 10 pau por mês. E você tá pagando ainda? Não, já foi. Você conseguiu pagar? Você atrasou alguma parcela? Não, não. Eu pedi dinheiro pra emprestar pro Toguro, ele não quis me dar, não. Na BGS. Você emprestaria uma grana pro Thiago? Depende, mano. Desconto? Depende do histórico. Eu sou um bom pagador. É? Ah, eu sempre pego de um geota pra pagar pro outro. Infinito. Tô até, faz 20, até o celular da Carol eu não paguei, imagina. Ah, foi gido, né? Um celular 3 contas. Quanto você pediria? Quanto você pediria pro Zóio agora emprestado? Você tá hypado hoje em dia? Não tá, tá na... Em dinheiro, não. Mano, acho que uns mil, uns 2 mil você soltaria fácil, eu acho. Não vai falar isso uma vez, vai com o Alex que tá assistindo aí o podcast. Ah, não, mas eu pagaria, eu pagaria. Eu não daria em cima da sua namorada. Daria embaixo dela. Ó, oh, é ex? Não fode, porra. Eu tô quieto. Ô, Zóia, mas é legal, cara, te ver. Eu sou um cara que... Eu morava em Atibaia. Você já foi pertinho, lá. Pertinho lá. É, não, você já foi lá gravar a pegadinha. Teve uma pegadinha que era da piscina. Nadando lá, é, né? É, eu teve um mas amigo meu... Mas você nasceu lá? Nasci lá e nasci em Minas. Nunca mais foi lá? Nossa, faz muito tempo que eu não vou lá. Acho que uns 4, 5 anos já. Depois que eu vi que você não gravou mais lá, eu fui embora. Você conhece a barba de lá? Minha amiga pra caralho. É? Estudou comigo, porra. A Bárbara? Sei lá o que vocês estão falando. Puta pá, Bárbara. Papo. Mas é, porra. Você sabe por que você me segue? Não, você não sabe. Por que? Não sei. Então, posso falar? Polêmico também. Pode. Não tem nada, não. Só pra criar um clima. Você falou um negócio. Tinha um vídeo, sei lá, 2017 isso. Nem fazia vídeo. Desculpa, gente, eu tô com refluxo. Aí você falou que se compartilhasse o seu vídeo, você seguia. Aí eu compartilhei e ele seguiu. Eu falei, ó, Zóio, eu compartilhei seu vídeo. Aí ele seguiu. Foi isso, é? Foi mesmo. Aí até hoje você segue. Cara, é das antigas isso. Das antigas, o bagulho é doido. Mais. É mendigagem disso. <aí, risos> Pô, eu tô achando curioso o seguinte, que você pagou o Toguro... Em 14 vezes. Tá te devendo até hoje. Não, e o Toguro pagou aqui o superchat nosso em 3 vezes. Ele mandou 3 parcelas de 10 reais. 3 de 10 reais. O Toguro seguindo o seu exemplo, cara. Legal que ele parcelou e tal. Você teve que assinar alguma promissória ou não? Não, não. Fui de boa. Só pegou de e foi. Boca mesmo assim. Nota promissória. Confiança, tipo, né, mano? Se você não pagar, eu te processo. Te não, executo. Contrato, no caso, né? Mas ah, você assinou um contrato. Não precisou fazer, pô. Confiança, né? O Toguro resolve na bala, né? Ah, eu não ia vacilar, né, mano? Ia fazer um vídeo lá, o Zóio não me pagou. Eu só fiz uma trollagem com ele, né? Porque eu levei um saco, assim, de lixo, cheio de nota falsa de 100. Você fez eu isso? Dei pra ele, sim. E ele? Não, ele não conferiu o dinheiro. Ele confiou em mim e fechou, colocou no porta-mala. E depois eu falei, não, Toguro, é pegadinha, cara. É tudo falso aí o dinheiro.
Caraca. Tô agora chegando em casa abrindo assim, que porra é essa? É. É que eu achei que ele ia conferir na hora e nem percebeu que era falsa as notas. Caraca, mano, tô gurando doidão. E quando o seu carro foi apreendido, você já tinha acabado de pagar ou não? Não, já tinha, já. Ah, então não tinha visto, você precisa estar desesperado. 2021, estamos em 2023, quase 2024, 14 meses, porra. Simples, né? Ó, cálculo básico. É, ele pagou em 2022, caralho. Não foi, Zóio? 2022? Hoje, se você for vender o Camaro. Pra mim. Hoje, pela FIFA, ele tá valendo 230 mil. Por onde? A FIFA. FIFA? O 23, o FIFA? Não fode que os caras incorporam. Você venderia pra mim, Zóio, hoje? Você venderia o carro pra mim hoje, Zóio, nas condições atuais? Sério? É parcelado também? Mas seu carro tá meio, meio descuidado hoje, não tá? Não, pô, mas mesmo assim vale mais o valor que eu paguei, pô. É mesmo, velho. Foi um investimento então que você 200... fez. Não, mas não sabia que ia subir a tabela. Então, mas você pode vender. Mas não tá 250 da FIFE? Mas não tá 250. Vê aí, por favor, produção. 230. Tabela FIPE. Tabela, tabela FIFE. Porra, cara. Tabela FIPE. Vê aí. O zoinho dele mesmo. Vê como é que é o modelo. 2014, mano. Camaro SS. Eles não bateram nele agora, recente? Nem fudendo que tá esse valor. Tá menos, cara. Não bateram nele agora, recente? Foi. E tá 230 mil ainda. Não perde valor por causa de batida? Não? Mas se eu for vender, eu tenho que deixar ele original, né, caralho? 230 mil. Caralho. 230 mil? Esse modelo... Praticamente 100 Opa, mil a mais, mano. 2014. Deve ficar arrependido agora. É conversível ainda, né? É o conversível. E o Toguro agora vendo que vendeu por barato, hein? Tá como, Toguro? Se mordendo. Caralho, velho. 230 pau, mano. Vê BMW. Nossa, BMW. Do nada. Ele quer ver o quanto o carro dele. BMW 428i. Cabriolet. É o seu? É. Quanto você pagou? Eu paguei 205 mil. Deve estar 160 agora. Não, aumentou também. Carro esportivo aumentou tudo, cara, depois da pandemia. Por que será? Doideira, cara, não sei. É cabriolet é 2016. 2016/2016. Quanto que é? Nossa. BMW 428i. Não, 300 não vale, mas deve valer igual o seu, mais ou menos, eu acho. É que o meu sumiu 100 a mais, né, mano? 234. 234? 30 mil. Oi? 10.0. Será que o meu subiu por ser carro conversível? Não sei, mano. É por causa do Transformers, eu acho, o seu carro subiu o preço. Mas você não tá vendo a FIPE, né, pô? Por causa do hype, né, mano? É, porque é Bambu B, né? Era do Toguro, né, mano? Cadê a FIPE? Aí a tabela subiu pra todo mundo, né? Você tá vendo na... Teve o filme do Transformers. O Web Motors. Web Motors é um monte de anúncio que tem. Bambu. Pô, seu produtor é foda. Quer ajudar o Zóio, quer me fuder. E se eu colocar a venda... Ele podia falar uns 600 mil, porra. Ia dar uma olhada pra caralho. Ah, dá uma ajuda aí, cara, porra. Ele quer vender ou quer trocar? Não, não quero vender, não. Mano, eu não sou aficionado em carro. Eu comprei esse carro, na real, quando eu fui pra Londrina. Porque eu morei lá um ano e meio com o Resende. Porque eu nem ia comprar carro lá. Eu só ando de Uber, cara. Inclusive, hoje eu tô de Uber. Só ando de Uber. Eu uso carro, tipo, tem um evento em Santos... Na Praia Grande, eu tenho uma pena praia. Quando eu vou pra lá uma vez... É, não viajo com o Camaro também, mano. Entendeu? Porque faz 3 por litro, mano. Não, mas a minha faz bem. A minha é legal, dá pra viajar. 130. Aí, ó, dá pra nós trocar, Muca. Deu 180 e não fala mais nisso, ô, Muca. Ah, tá aqui, tá falando. Muca, 180 agora e não fala mais nisso. Aqui diante as câmeras. Hein? Pegar ou largar? Em 14 vezes. Fazendo marketing pra vender? Em 14 vezes, ô, Muca. É isso, tá pela tabela, tá 230. Não quer vender, né? Mas... O branco é mais, costuma ser um pouquinho mais caro. Mas eu acho que dá pra pegar 250 também esse carro, se vender. Porque tá bem conservadinho, não tá batido igual o do Zóio. Tá, o bagulho tava descascando, não, seu carro. Meu, é o que você já postou no stories dele, né, descascando, mano? Por causa do sol. Claro que aconteceu, você não fez uma pegadinha. Não, mas, né? Sabe o que é bom? Porque ficou no pátio lá, mas tava no envelope. A cor original manteve. Ah, isso é bom, isso é bom. Envelope dá pra trocar a qualquer momento. É, tá, o azul pado já era. Verde. Verde. O original que é azul? Azul. O que você tá procurando, que você tem algum comprador já aí?
É. Não, o original é preto, caralho. Tô falando, o envelope é azul. Verde é o que então? Você falou que era verde. Quem falou verde, mano? Oxi. Você falou verde? Não. Você falou verde. Não, é azul. Aí ele falou qual que é a cor do original. Aí você falou azul. Não, é. É preto, mano. O envelope é verde. Não foi isso que eu entendi. Foi nada. Ficou toda hora entendendo errado, mano. Conversa de louco do caralho que tava. Quem falou verde? Ah, mano, não é possível, velho. É o as ideias, ah, vou até tá... no banheiro. Você tá de brincadeira, Zói. Vai no banheiro, vai fazer suas coisas. Zói. É, não, 24 horas, né? Não, 24 horas não. Eu quero ir dormir. Volta logo. Volta logo. Tá se divertindo, Thiago? Hoje eu tô bem à vontade, Muka. Hoje eu tô bem sentindo bem melhor. Ô, Thiago, manda um recado aí, ó. Bota na sua câmera, manda um recado pra galera. Não troca a câmera não, tá, ô Vitão? Né? Vamos... Respeita aí, respeito minha parte pelo também. Convidado, obviamente. Então, ó, vai pôr na sua câmera agora. Aí manda um recado aí pra... Manda um recado pra galera aí. Galera, quem que tiver afim de mandar nude pra mim... Caralho, eu ia falar agora das minas. Não, mas tem que estar a câmera em você, senão não fala, vai. Olha lá, o cara tá esperando, viado. Não é, cara, lá, que você não tá falando, lá. Ele não botou... Não mais, não, eu não vou vir mais, não. Você não tá falando, ele colocou na geral. Mas vai, fala, que aí ele vai deixar na sua, vai. Tá, é... O pessoal que tá me acompanhando aí... Olha lá, mano, eu tô ficando nervoso aqui. O cara tá ficando deselegante. Tô esperando você mudar a câmera. Pô, eu vou dali, um, dois, eu tô ali, cara, mano. Eu vou lá merda bater você... Que merda você passou no cabelo, que tá horrível o seu cabelo, velho. Olha. Tá oleoso só. Cara, eu tô parecendo Brad Pitt, cara, ali. Vocês que trabalham na internet, que vendem Camaro a 14 vezes, eu tô querendo pagar 10 mil. Olha, o cara, o Zóio. É. O Zóio tá fazendo um drink lá. É, tão falando aqui pra você trocar... O que você quer aqui? Alquim gel. Mas você bebe também, hein? Mais que o Camaro, hein? O Camaro faz 3 litros, você faz 10. Você faz 10 litros? Faz 10 a hora. Qual que era a pergunta? 10 litros. Não, a pergunta, cara, é... Porra, esqueci, mano. Ah, estão pedindo pra você trocar sua película. Por que que tá essa merda? Não, não, é que ela é... Como é que diz? Vira espiã, ó. Do lado vocês vê algo. Não, a gente eu só tá vendo normal. Que ela tá tudo fodida, cara. Não, mas aqui não é, mano. Eu não vejo isso. Olha aí, celular, caralho. Tá normal. Ah, mas tá meio nojento, hein? Tá na hora de trocar mesmo, hein? Não, mano. Isso é anti-espiã, pô. É anti-espiã? Não é, Zói. Tá numa situação precária aqui, viu? Bom, aquelas... o pessoal quer fazer uma vaquinha agora pra película do Zóio. Ele tá sem dinheiro porque ele pagou o Camaro, né? Ó, oh, galera, multa, você que tá... Multa. Vou mostrar pra galera lá. Como é que é? Zóio, influenciador. Aperta de 18. Aí. Não, tem que mostrar a tela. Consigo apertar o botão. Tem que mostrar a tela, cara. Ah, mano, mas não a tá. A tela é isso mesmo, tá, que vai ver. É, aqui, ó, mostrar a tela. É, o que tá uma merda a sua capinha, entendeu? Não, influenciador mas eu não vejo de 18 isso, milhões de seguidores. Aí, ó. 18 abre, milhões de seguidores. Quem que é esse cara que tá aí na capa? Que situação, é impressionante. Amor próprio, mano. Ah, o cara botou a foto do Felipe Araújo, velho. Felipe Araújo, cara. Olha isso, mano. Tá a foto do Felipe Araújo. Por que você é fã do Felipe Araújo, mano? Deixa eu botar mais brilho aqui, ó. Felipe Araújo, cara. Você é fãzão dele, ô Zóio? Sim. Não, mano. Caralho, mano. Que loucura. Procura aí, rapaziada. Felipe Araújo, ver se não é. E você, Muka? Nem fiz, não fiz uma pergunta. Vamos lá, mim, então. Cara. É o meu momento, então. Vai, vocês têm 15 minutos, que eu já tô de saco cheio de vocês dois. Não quero nem perguntar mais. O Gordox, mano. Bem mais legal. Fala, o que tem? Mano, é, conta o que aconteceu, mano. Eu não tô sabendo. Ah, que a gente ele falou que tinha... Fala a história real pra ele, caralho, do Gordox. Do que tinha rolado, bom. Não, de verdade, cara. É, era zoeira, claro. Um resumo. Porque já foi contado, não já? Já. Só eu não sei. Você não chegou em a ver qual o podcast? Corte? No Oi? Outro, 200. No Flow. O Gordox, tipo, mano, isso que eu fiquei chateado com ele, velho. Porque ele tinha uma puta exclusiva, uma parada foda que ia rolar com ele.
E sabe o que ele fez? Então calma, que você tá meio... Pediu pra ir no Flow contar, em vez de contar aqui no Groselha. Traição, né, mano? Eles terminaram, eles não tão... Foi por isso, então? Não, mano, eu falei Gordox, velho. Faz mais parte do programa, o Gordox. Você tem uma parada da hora pra falar. A gente tá aqui na luta, cara. O podcast, inclusive, rapaziada, dá uma moral, se inscreve aí. Lutando pra chegar no 400 mil inscritos aí. Tamo na batalha, a galera vem sempre dar uma moral pra gente, os convidados aí, eu mano. Eu não venho mais. Então... E a galera me dá uma moral. E, mano, se inscreve aí pra ajudar. Aí eu falei, caralho, gordão, ó, porra, pode ir pra, sei lá, tá com 5, 6 milhões. O Flow também. O, pô, inteligência do Vilela, mais de 3 milhões. Eu falei, mano, a gente vai ser do caralho chegar a meio milhão, cara, o Groselha. A gente vai ficar, pô, entre os, sei lá, talvez entre os top 10 do Brasil. Vamos lutar pra isso. Aí o cara, o Gordox, tem um puta furo de reportagem. Uma parada que ele vai fazer. Pô, fala aqui no podcast, ia bombar. Ele ligou pro Monark e foi no Flow, velho. Você viu que o Monark voltou, né, pro Flow? Hã? Não. Era zoeira. Será que era trollagem? Será que o Gordox me enganou, então? Será que era trollagem do Gordox? Era um cara parecido com ele, Muka. Caralho, eu achei que era ele. Caralho, era outro cara. Pegadinha do Gordox. Bom, resumindo, mano. Resumindo. O Gordox tava passando por um problema, não sei se você sabe. Acabou a água. Daí ele contou isso lá? É, não. O problema tá na cara. Você não consegue olhar pro Gordox e ver o problema dele? Então, daí ele foi e contou isso lá. Mas qual é o problema dele? Não, mas ele foi e contou lá, você tá explicando pra mim. Não. Ele tá contando. Ele foi lá contar como ele ia resolver o problema. Mas você olha pro Gordox. Você não vê nenhum problema. Não, problema todo mundo tem, mano. O dele é destacado. O dele é o quê? Destacado? É. Tá querendo insinuar alguma coisa, Muka? Tô. É isso que ele tá perguntando, tá vendo? Tô querendo insinuar. Não dá pra entender. É, Muka tá ofendendo o rapaz, eu acho. Destaca a caneca dele, cara. Em homenagem a ele. Bom, aí o que que acontece? Ele foi no médico, Gordox. Por quê? Cirurgia de estômago. Você sabia, isso aí você sabia. Mas isso daí ele quis. Ele que quis, né? Sim, sim. Aí ele foi no médico e ele falou, eu quero fazer cirurgia de estômago. Aí ele foi lá, ele colocou outro. Porque um só não tava dando conta do que ele tava comendo. Aí o médico falou. O médico falou assim. Você tem que reduzir o estômago. Dele, não, não. Fez o médico colocar outro, mano. O vô dele morreu pelo Gordox. Por que você tá rindo, mano? Eu tô chorando, velho. Você tá muito chorando. Ai, Gordox, que o seu avô esteja no céu. Cara, você faria isso com seu avô? Não, você faria? O quê? Que ninguém faria. Faria o quê? O Gordox fez. Mas não faria o quê, no caso? Que, não faria não o quê, só isso também, teve uma história não, aí. Ó, vamos supor, você tá com uma fome absurda. Você não consegue não comer o dia inteiro. Não cabe mais no seu estômago. Mas você quer comer mais. Você diminui a comida ou aumenta o estômago? É, foi isso que aconteceu, então. Foi isso. É, só que ele tinha que pegar um estômago compatível. Sim, e era o vô. Aquele velho safado. Mano, pior é que foi bem triste mesmo. Tô rindo porque é desesperador. Só que, porra... O vô dele foi embora. O vô dele não tava tão mal assim. Não era fase terminal. O vô dele tinha uns 50, 60 anos? Sim. Malhando, tava forte, saudável. Pegou estômago. Então você achou mancada isso. Porra, matou o velho. Matou o velho, Gordão. Egoísta. Gordão foi egoísta. E aí? Tava velho, tava mais 52 anos. Dá pra viver. Fazem calistenia e tudo, filho. Bandeira humana. Já fez calistenia, Zé?
Não sei o que que é isso. É quando você pega o estômago das pessoas. Mano. É mesmo? É tipo um esporte, né? Não é, mas daí a pessoa tira, perde, não é? Ai, meu Deus. Ah, não. Mas no caso do Gordox, ele ganhou. Não dá pra viver. Não dá pra viver assim. Como? Sem estômago. Dá? Vou dele a prova viva que não. Não tem. Não, mas não, porque a maioria fala, não tem estômago pra ver isso. É, eu já ouvi. Ah, não é possível. Ele não consegue ver mais nada, o vô dele. O vô dele tá sem estômago pra ver nada. E o Gordox compensa, tá assistindo tudo. Tá vendo tudo. O Gordox vê o que ele quer. Oh. Que vacilo. Ai, ai, essa cara, galera que fica roubando estômago é foda. Galera, faz pergunta aí, ó. Não precisa pagar, tá? Beleza? Quem pagou, a gente leu obrigatoriamente. Mas aí, ó, vamos fazer. Quem tiver pergunta aí, ou pro Everson Zolhos, ou para Iago com T. Manda aí, mano, manda aí, olha. Ah, a Mayara tá aqui ainda, cara. Caraca, tão pedindo. Ô, Mayara, solta uma fofoca aí, Mayara. Ó, Mayara, bora fazer perguntas. Qual a Mayara que mandou o superchat? Não, da Maraísa. Ela tá assistindo aqui. Ah, é as duas. O que é esses nomes? Mayara e Maraísa, são as duas aqui. Ó, Zóio vai postar mais vídeos. Ah, ele já falou. Quando que o Iago vai postar vídeo frequente no canal dele? Puta, polêmica essa daí, hein? Mas eu tô projeto agora, né, Zóio? Fazendo um cronograma aí. Vai Você vir tá querendo? Bom. Não, vai vir coisa boa. Vou fazer coisa boa. Real. Sou um cara legal. Talvez eu não esteja sabendo me expressar um pouco. A galera tá me espantando um pouco, Zé. O pessoal da galera dele. Hoje, todo lugar que eu tô indo, a galera tá se espantando um pouquinho. É, tu tá meio complicado. Tá meio complicado. Hoje foi crítico o dia. Maurício Meirelli vem aqui, Flow. Que doideira. A galera tá... Será que é eu que tô errado? Tô pensando aqui agora. Você tá tentando cair na real. Será que é eu que tô errado, mano? Ô, pensando bem... Ó... O Pablo Bringel mandou R$10,90 e falou o seguinte: Zóio, cria um OnlyFans para fazer os desafios lá. Já pensou nisso, Zóio? Só que OnlyFans é mais nudez, né, mano? Será que eles aceitam esse negócio de ferimento? Acho que sim. Será? Acho que a ideia da proposta da plataforma nem é nude, eu, na verdade. Eu só assinei da minha ex uma vez, que é só para ver como é que era, mano. Nunca assinei mais nada. Não, peraí. Peraí. Você assinou o OnlyFans da sua ex pra ver como era? Vocês nunca transaram durante o namoro? Não, pra ver como é que era essa parada de OnlyFans. Ah, né? Tá. Achei que era pra ver conhecia. Como era ela, entendeu? É, mas tipo, foi meio nessa. Não interessava em mais ninguém, mas foi curiosidade, por curiosidade mesmo. Tá. Foi meio nessa Você época já assinou? Aí? Você já assinou? Já assinei. De várias pessoas? Não, várias não, de algumas. Eu já assinei, acho que todas as convidadas... Que Nossa. Tem. É, mas eu falo pra elas aqui, eu assino ao vivo. Sim. Todas as convidadas que tem OnlyFans e privas que já vieram aqui no Groselha, eu assinei. Eu assinei. Curiosidade. Ah, mano, é tipo assim, é uma parada que as meninas estão fazendo. Eu fiz o convite pra elas irem no podcast, elas vieram. E aí, tipo, a gente divulga, cara. A mina veio aqui e tal, pô. É um modo de sobreviver da mina. Se o cara julga certo, errado, a mina julga certo, errado. O problema é de cada um. Ela Sim. veio até aqui. É o trampo dela, a gente divulga. E, obviamente, eu como um cara que gosta de ajudar o próximo, assino. E não nego que dou uma olhada, né, Zólio? Você não olharia? Mas foi esse bagulho aí da sua ex, foi nesse momento aí da pegadinha? Não, foi no começo. Dela. Ah, é porque eu tava imaginando aí, talvez eu a outra pessoa também tenha assinado, então. Que outra? Quem? Aquela que a gente tá imaginando. O Alec? Ah, é. Se ia pegar não ela, sei por que não assinar, né? Se não. Ele não gastou toda a grana, né? Imagina, o Zóio tá lá vendo assim os assinantes do mês. Mas não tem que ter ciúmes pra isso, mano. É, que tá essa, lá, né, mano? Mesmo, tá bicho. Lá. Ó. É, eu não tenho ciúme, não. É, galera, já falamos do Alec, depois vocês olham no corte aí ou assiste. O Richard Machado tá perguntando: o que o Zóio fez na gaivota?
que é isso? Ah, tá, Gaivota é a cidade da Maiara aí, pô. Acho que isso, Bego tava ali. E aí, o que você fez lá? Ah, conheci, tá ligado? Tá dando uns rolês com ela. Ela tá me levando a conhecer os lugares lá. Que lugar que ela te levou a conhecer? As praias de lá, os... As, como é que chama? As baladinhas, tá ligado? Não sei se tá tentando esconder. Porque eu tava no meio da semana, então quase não tinha nada mesmo. Mas o que vale é a presença da pessoa, não importa o lugar, né? Conexão, né? Eu curti. A conexão. É. Você conheceu a casa dela ou não? É, a família inteira dela, mano. Caraca, mano, pera aí. Porque eles assistiam eu. Ele falou, traz o zóio aqui. Caraca, você conheceu a família então, mano. Foi, pô, foi da hora, mano. Rolou um relacionamento, então não foi só um dia que vocês se viram, vocês ficaram uma semana. Não, não deu uma semana, cara. Não, mas durante os dias. Tem chance de daqui 9 meses viram um zoinho? Ou daqui 7 meses. Não, sério. Mas por que você perguntou isso, mano? Tá sabendo de algo? Não. Tô deduzindo. É, pelos comentários... A família, você acha que vem? Não, não sei, vou deixar ela falar. Não, ainda. Você, ó, vamos lá. Eita, polêmica. Ó, a Maiara acabou, de digitar. Que fofinho. Agora eu acho o seguinte, cara. Eu acho o seguinte, Zóio. Você, eu tô só juntando as peças, tá? Assim como o Thiago sem ter começou a juntar, sim, eu vou completar esse quebra-cabeça. Sim. Você disse o quê? Que ficou alguns dias com ela. É. Ok? Uhum. Que houve uma conexão. Você disse que era dia de semana, não tinha muita coisa pra fazer. É, mas que dia que eu fiquei na casa dela, mas a gente se conheceu numa balada antes. Isso. Uhum. Mas então, vocês se viam todo dia e não tinha muita coisa pra fazer. Quando você não tem coisa pra fazer, você faz algo. Não tem opção, você arruma o que fazer. Uhum. Tá? Você arruma o que fazer. Não mente, Joia. Também te amo, Carlos Vaz. Então, assim... Aí, cara, ela te leva na casa dela, apresenta a família toda. Sim, porque eles me acompanhavam, entendeu? Então, eu fiquei mais meio de boa. Tá. Mas você fica meio tímido quando você vai numa casa, claro, que você, né, não conhece. Mano? Claro, né? Você tá conhecendo o seu... Ela tem pai vivo? É, o pai, a mãe e os irmãos, mano. E você conheceu o pai também? A mãe, os irmãos. Você não apresentou pro Alec ela ainda. Até melhor evitar, viu, Zói? Te receberam todo mundo bem? Sim. É. Mas não, vocês querem chegar, cara? É, ele não termina a pergunta? Não, eu acho assim, cara. Você é homem, ela é mulher. Podia ser também ela mulher e você homem. Ou ela mulher e você mulher. Você homem, ela homem, não importa. Tem que falar todos agora, senão vai, vai ser foda. É. Senão fudeu. Vai ter que falar o resto. Você podia ser qualquer coisa e ela qualquer coisa. E vocês tivessem uma conexão. Cara, eu acho que... Rolou um... Vocês transaram. É. Eu acho que vocês estão. Um ato libidioso, eu ia falar. Libidinoso, não é libidioso. Ah, é, mas quando você tá começando a conhecer a pessoa, mano, sem já imaginar tudo, pô. Eu imagino tudo? Por que tem que pôr em pauta isso? Você tá conhecendo a pessoa, pode acontecer tudo. Não, foi meio... Você tá focando só nisso? É, o cara tá falando coisas boas, ele tá falando de conexões. Mas só quer saber... É que a minha pergunta, você viu, partiu da minha pergunta, na verdade, né? Eu até peço desculpas aqui mediante a câmera, né? Não foi só isso, entendeu? Ah, mas tinha um pouco disso. Se rolar, rolou. Vai dar na mesma, vou estar feliz ali também. Já fez sexo triste? Tipo, triste? É foda fazer sexo triste. Você faria sexo triste? Será, mano? Tipo, tem como, cara? Excitado, triste? Eu já fiz sexo de pau mole? Impossível, mano. Tentou empurrar mole, Muca? E deu certo? O que você acha? Não sei. Tem que ver por que ficou mole. Tem vários fatores. Quais você acha? Você pode ser próstata, a idade já chega no fator. Muca também, pode ser que você bateu muita punheta num dia, de que chegou na hora H, não subiu. Mas por que? Ficou meia bamba. Ficou o quê? Meia bamba. Tá ligado?
Tem Sim. vários fatores, mano. O que aconteceu que nesse dia aí? Que é meia bomba. É igual, mano, já jogou sinuca, né? Você já tentou pegar uma corda e usar como um taco? É isso, meia bomba. Tenta acertar a bola com a corda. Não é meia bomba? Bamba. Eu acho que os dois servem. Tá. Os dois servem. Os dois servem. Não é meia pomba? Meia pomba? Tá. Meia pomba? É... Bom, vários fatores, né, que pode ter rolado. Sim. Não, ó, eu queria que a Mayara fizesse uma pergunta, ela não fala. Será que ela tá... Ela tava até falando agora até que você era fofo. E eu achei que ele continuou fofo, viu, Mayara? Quem tá sendo arrombado sou eu, mas ele tá... Não, ele o Everson tá Henrique é fofo, mano. Você até é fofo. Porque é canceriano, né? Cancerianos são fofos. Ô, Zóia, vou... Se tivesse... Você acredita em horóscopos? Sim. Tá, vamos lá. Tudo que você lê sobre canceriano é eu, mano. Tá, então bate vamos... tudo. Você só manja de canceriano ou manja de outros... outros... A não ser que, tipo... A junção, né? Tem a junção também. Tipo, ah, canceriano com... Tá, a Mayara, ela... Qual é o signo dela? O dela é escorpião. E tem a ver com o câncer? Não sei, confundir, mano. Acho que não é escorpião, não. Não, mas aí edita, edita. Ela não vai ver. Qual que é, Mayara, seu signo? Ô, Zóio. Ó, a Mayara falou, vou fazer uma pergunta então. Vamos ver o que ela vai mandar. É mesmo? É. Em superchat? É, tem não, que pagar. Superchat não, não acho que então, acho que ela tá meio duranga, viu, mano? Porque ela não doou nada até agora. Você conseguiria pousar um avião? Ela mandou de primeira, caralho. Ah, é verdade, ela mandou sim, porra. Desculpa, Mayara, desculpa. Fui moleque, errei, fui moleque. Ô, Zóia, você conseguiria pousar um avião? Não sei, nem drone. Você conseguiria? Uma boa resposta. Não sei, nem drone. Mas depende de que avião você tá falando, mano. Em que sentido é esse Boeing avião? Boeing 747. Ó, oh, ela mandou aqui. Eu sou... Pera aí, calma aí. Ah, eu sou Ariana Everson. Puta, ela é o nome ainda. Esqueci. Não, não é nome, é que ela é de Ares. Não, ela falou Everson, tipo assim, Everson. Porra. Cadê? Ela fez a porra da pergunta. Eu já perdi. Aí. E eu perdi aqui, rapaziada. Pera. Pera aí, deixa eu ler aqui. Vou fazer a pergunta então, ela escreveu. Aqui, ó. Nossa. Pergunta pro Zóio se ele vai abandonar a festa de Jaraguá pra ficar comigo em São Paulo. Nossa. Nossa, mas aí é pessoal, velho. É só entre eu e ela. Você não, mas ela mulher. Que perguntou. Foi ela que perguntou? Ela foi? Foi a Mayara? Como é que eu vou saber que vai ter uma porra de uma festa de Jaraguá e que vai ser de São Paulo? Como é que eu vou saber disso? E agora? Aqui, ó. Ela perguntou, olha. Mayara Baltazar pergunta pro Zóio se ele vai abandonar a festa de Jaraguá pra ficar comigo em São Paulo. Essa é bem na ferida, hein? Não, mas é que ela teria que ir pra São Paulo, né? Daí eu falei que aproveitar e ia ver ela. Daí eu falei que no dia que ela fosse eu ia ter uma festa em Jaraguá, que é lá no sul mesmo. Jaraguá do Sul. Daí a gente tava discutindo isso, se ela falou assim, nossa, você vai preferir a festa do que ficar comigo? Tipo assim, entendeu? Eu tava tentando arrumar um jeito que, tipo, ela ir antes da festa pra poder ver ela. Só que agora que veio em pauta, é óbvio que eu trocaria... É, te falar não fica chato, né, agora, no ouvido. Lógico que trocaria ela pela festa. Não, brincadeira. Não, não, mas eu trocaria, pô. Com certeza. Você tem tatuagem das suas ex nas costas? Tenho, mano. Me falaram. Falaram aí no chat? Não, não tô lendo no chat, não. Me falaram... Foi você que falou. Ele me falou. Pior que é mó chato esse bagulho, que eu sempre levo como um meme quando vejo. Você tem o quê? Uma tatuagem de quem? Tem uma foto do... Uma foto, uma assinatura, né? Da minha ex aqui, tatuado. Daí um, que é a primeira, a Aline, tá com um X. E embaixo vem a Camila. Eu vou fazer um X na Camila também, mas é mais pra continuar o meme, mano. Ah... Mas é chatão, fica zoado. Um dia eu vou apagar tudo. Você fazer já isso. Mostrou em vídeo? Não? Já. Já? Dá pra gente ver ou tá muito escuro? Dá, mano, dá.
Mas, tipo assim, eu tava querendo fazer pelo meme, fazer uns X, os homens embaixo, pá. Mas, tipo, quando a pessoa vai fazer uma massagem ou dar um beijo nas costas, vê um nome ali. Oh, não é estranho? Ah, cara, sei lá, já tá mesmo. Por que você não tenta ficar com... Em vez de fazer um puxa X... Puxa aí, dá pra puxar? Caralho, tá grande ainda, é grande, mano. Mas você tentou tirar esse primeiro, hein? É, você viu que tá apagado? Tá meio, ó, mais... É, como é que é o nome? Aline. Aline e um ouvido. O que é esse ouvido aqui? Ah, mas é por causa do apelido dela. Tá. Aline embaixo de Camila. Aqui já tá o X. Cara, isso aí da tatuagem. E é grandinho. Você tentou apagar e não deu certo? Você foi em algum tatuador que não é que apagar? Leva tempo pra apagar. Eu achava que era nas primeiras sessões de laser. Foi laser. Quantas sessões você fez? Foi, fiz 3 e ficou assim. E não era apagou. Mais. Precisa fazer quantas? Não sei, é até indo apagando, tá ligado? E dói ou não? Ah, caralho, velho. É caro. O pessoal fala que não dói, mas eu fiz na parceria. Mas é carinho. Cara, e doeu mesmo? Aí você preferiu deixar? É, dói mais do que choque fazer a tatuagem? Não, é mais momentâneo, entendeu? A tatuagem ali você fica sentindo um pouquinho ainda, né? Agora o choquinho você já leva, igual a barata morreu aqui no início. É vários. Pô, bela comparação. Entendi. O barato não tá mais entre nós. Entendi. Tá, você acha que se você começar a namorar a Mayara ou alguma outra menina, você vai ter que tatuar também? Mano, eu falo que eu não penso em namorar ninguém, mano. Nunca mais na vida. Por que, Zóio? Tá com coração. Ah, esse bagulho de fama aí é embaçado, pô. Os caras pegam muito pesado, tá ligado? Porque eu não sou do tipo de padrão que os caras querem na internet. Então, se você aparece com a mina, já logo os caras falam, ah, interesse. Tipo, eu não ligo, tá ligado? O que vale é ali o momento, eu e a pessoa. Mas, tipo, a partir do momento que você divulga uma pessoa, os haters, né, mano? Vem pra cima das pessoas. É, a menina tem que estar preparada. Minha última relação gerou um monte de terapia aí pra menina, caralho. Os caras criticam, tá ligado? Os caras não acreditam que existe amor nas paradas, tá ligado? Acho que tudo é interesse. Você acredita no amor? É óbvio, mano. É bad isso mesmo, hein, Zóia? Não, mas tipo, eu quero uma pessoa, tá ligado? Mas agora pra divulgar, assim, é foda. Mas é tipo, a última que eu tentei, assim, manter uma relação, ela queria que postasse ela, entendeu, mano? Ah, você tá me ocultando por quê? Porque você tem outra? Porque já ouviu... Coisas assim, né, mano? Tipo, de eu não querer mostrar, porque realmente eu tinha outras. Eu não tava levando a sério. Você podia... Eu não tava levando a sério, eu não levei a sério, entendeu? Você podia falar assim, não, pelo contrário. Quando eu tenho duas, eu mostro as duas, inclusive. Não, mas é errado, mas eu falei que eu não levei a sério. Obrigado. Hoje você desistiu, tá pegando só homem. Não, eu tô curtindo, mano, entendeu? Não, mas é óbvio que quando você começa a se apaixonar, você quer namorar, mano, você quer mostrar. Claro. E, tipo, quem namora assim, esconde, é porque tá devendo mesmo, mas o certo é mostrar a pessoa, pô. Mas eu te entendo, cara, é o certo no normal, mas no caso não, de pessoa pública... Não, não tem certo porra nenhuma. Não, não, certo assim, entre aspas. Mostrar, você não precisa mostrar, nem não trabalhando na internet, foda-se. Eu, então, trabalhando na internet... Há 100 anos atrás não tinha internet. O amor da sua vida, a pessoa que você quer pra sempre. Pra que mostrar, Zóio? Mas é o amor da sua vida, mano. Ô, Zóio, por que não mostrar? Os incas e os astecas não existiam internet. Aí eles tinham que fazer um palco, chamar as pessoas e falar, ó, essa daqui é o meu amor. Ah, mas é uma comparação besta, mano. Mas... Nós tá falando agora, do mundo real. Mundo real não, mundo atual. Agora. Hoje, mas eu acho o seguinte... Se você pegar as coisas antigamente, você tem que levar a mulher pelos cabelos, então, cara. Não, isso tá pedindo muito antes. Isso não, daí nem é certo. Você tá falando existe. Isso. Ela tá falando da época não, da caverna. Mas, ó... Não, você tá pegando os caras da caverna, cara. Tô, 10 mil anos antes de Cristo. Galera que pegava água no poço. Mano, não tinha rede pra social. Quê, mano? Oh, o cara que começa já a esconder a namorada porque ele tá devendo, hein, mano? Ele tá, mas ele pra deve. Pra que esconder, caralho? Porque a minha última eu tô devendo mas no Serasa. Tá com medo de perder ela? Eu tô devendo no Serasa da minha... Até hoje. Não, eu acho errado esconder, entendeu? Mas não, não é, mas... Mas, Zé, não é esconder, Zóio. É, falar. Daí ele vai vir com aquela frase típica de homem hétero. Vai falar assim, ai, quem não sabe não estraga. Não, não ia falar isso não, ia falar o Alec.
Não, eu acho o seguinte... Soube demais aí. Ó, eu acho o seguinte, não precisa esconder. Só que no caso de pessoa pública, eu, por exemplo, se eu começar a namorar, eu vou demorar pra ficar postando. Porque, vem olho gordo, a galera enche o saco e tal. Você tá se exibindo, mostrando a mulher. Ó, você pode ver. Não, é só você ver, mano. Os casais muito famosos. Vê o Whindersson, por exemplo, velho. Pô, o cara não pode ficar com uma mina que se colocam já dá mídia. Não, daí já. Ficar de boa, mano. Namoro, caralho. Tá. Quanto tempo você de tá namoro, firme, então? Vamos pensar diferente. Quanto tempo de namoro tem que mostrar? Não é quanto tempo de namoro. Namorou, já tem que mostrar, um dia, eu pedi namoro hoje. Vai ficar pagando solteirinho na internet? Não, eu não pago de solteirinho. Tá, mas a Mayara... Com medo de estragar os outros contatinhos, é isso? Não, não tô falando sobre isso, não. Por que não vai mostrar, então? Zóia, a Mayara tá dispondo aqui. Ela acabou de falar uma coisa. Pode falar, mano. Que você gosta de pés. Não, isso aí é normal, tá exposto, eu já falei. Você é tipo um pé baruel. Mas ela que falou isso? É. Ela que falou, mano. Ixi, eu gosto, mano, eu gosto. É bonito, né, mano? Não tem por que não gostar também. Não, eu acho fofo isso, mano. A maioria dos caras repara bunda, peito. Só isso, padrão. Agora um pé, quem que vai elogiar um pé de uma mina? Mas a maioria tem vergonha, tá ligado? Você já comprou um pack de pés? Não, não gasto dinheiro com essas coisas, mano. Eu também não acho legal, não. Eu, que é o que eu tinha falado no início, né? Não sou fissurado ainda nisso. É uma admiração, né, mano? Agora, beijinho no pescoço e nas costas, você gosta? Eu receber? É. Ah, eu sou recíproco, mano. O que eu recebo... Você dá de volta. Retribua, é isso? Na hora, ela... Esse aí que tá bom. Aí fica tipo... Então, bem, mas já rolou de alguma mina foi dar um beijinho nas costas e leu o nome da outra e ficou meio bad ou não? Ou já tá sabendo? Não ficou na bad pra não cortar o clima, né? Mas meio que zoa e fala, rindo assim, né? Porque é engraçado. É engraçado. É uma situação que não tem como fugir, tá aí e faz parte, né? Não é? E, ó, eu entendi a pergunta também, a sua. Oxi, porra, foi super claro. Você entendeu, Zóio, o que ele falou? Claro que entendeu, ou não. Então eu entendi também, pra não ficar chato pra mim. Você entendeu? Ela já adora. Você entendeu? Né? Claro, entendi. Essa tatuagem tem grande significado pra mim também, que ó. Essa tatuagem? Mostra, essa levanta aí pra isso, galera ó. Ver, ó. Essa aqui é a minha isso. Eu vou ler os comentários aqui com a galera. É uma águia, só isso era uma águia. Aí, pra não apagar, eu fiz a planta, as árvores. Tá, mas tem um nome aí, eu vi que tem um nome assinado. Aqui? É, o que é isso? Família. Porque eu sou um cara... Familiar. Agora, os caras tá zoando aqui, mano, que eu falei que eu sou recíproco. Ah, tô falando o quê? Tipo, que eu receber, eu dou. Então, se a mina der o cu pra mim, eu tenho que dar também. Eles falou aqui, mano, olha os comentários, os caras levam pelo lado mais mas isso oculto. É ser recíproco traz, também, né? Pelo lado o que eles levam? Mais oculto, né? Sabe o que é mais oculto? Porque o rabo fica meio escondido, né? É foda, é foda. É, tá fazendo a, tá uma, peidou? Uhum. Nossa, que deselegante. Não deu pra ver. Bom, os caras estão rachando o bico, né? Estão rachando o bico. Vem mais pra cá, Zóio, um pouquinho. Vem mais pra cá. Zóio, já estamos... Deixa eu ver quanto tempo a gente tá de podcast. Umas aqui, 6 horas, que fácil. Mas já 3 horas falta e meia. 18. Falta 18. Falta 18. São... Ah, já perguntou se você já foi pra São Roque. Já foi? São Roque? Vape. É. É cidade? É, ainda não? Ó, não foi ainda. Então São Roque é legal, viu? Agora é o seguinte, você já foi? Não. Mas deve ser legal. Só tem roqueiro lá, sabe? Nossa. Só os que são o rock. Ó, é o seguinte. Zóio, você... Eu quero que assim, a gente num ritmo agora de festa, você sorte o soldadinho. Essa, você não tá mais DJ, né? Não, DJ é mais hobby, mano. Mas eu tô querendo deixar mais profissional a parada. Era legal, hein, Zóio, você fazer. Tá ligado? Aquele bicho ali não é ele não é uma peça de... Não é um DJ? É o Dead Mouse. Ó, oh, como você conhece aí, ó. Tá vendo? Conhecimento. Caraca, é... Dá pra ver? Dá, né? Dá. O bagulho é doido. Isso aí, essa parada, inclusive, é do Thiago Rosignoli, mano. Ele que faz esses bonecos, pinta. Isso aí deve valer uns 7, 8 pau esse daí. Você que quis? Assim?
Oi? Não, isso aí é padrão dele, cara. Esse tipo de boneco, assim, nesse estilo, ele faz uns pequenininhos. De ratos aí, né? É. E, inclusive, ele que pintou aqui, ó. Mandei fazer um de barata, mano. Uma barata. Oh. Que é o que tinha hoje aqui. É, rato também, que não apareceu ainda. Mas rato também. Ó, isso aqui, olha, foi tudo trabalho dele que pintou esses quadros aqui atrás, ó. Tudo ele que fez o piche, não é piche, fala, é o grafite, né? Na parceria? Oi? Foi na parceria? Ah, não posso falar, cara, quanto custou, não. Nossa, acho que é meio... Que falar, mas falar. Rolou parceria, obviamente. Rolou parceria, mano. Mas um bagulhinho daquele ali já pagava uma parcela do Camaro. Qual que mais? Que é Repsol? Repsol é a minha moto, mano. Cadê a Repsol? 1100. É que eu acabei de explicar no começo do podcast que eu comprei ela pra moto vlog, só que o YouTube desmonetiza esse conteúdo também. Então eu desisti. Aí, mas a moto tá lá ainda. Tá. Quer jogar na mão aqui do pai umas 20 vezes? É, mano. Não entendi. É, mano. Você nem dirige moto, nem pilota moto. É, mas aí é tudo. Uma coisa pra resolver, né? É uma coisa de sonhos. De sonhos e vontades. Fala. Ó, DJ, se você voltar, você vai ter que soltar aquela Sorte Sordadinha, que foi muito conhecida. Eu sempre, quando eu tô embalado e começo a tocar o eletrônico, eu falo Sorte Sordadinha. É memes aí, né? Que já virou. Virou um meme absurdo. Mas a música foi mesmo pra zoar, não foi nada profissional, entendeu? E como é que é o movimento, Zóio? Pra ensinar pra galera que tá em casa. Como é o movimento do Sorte Sordadinha? Põe o vídeo aí, cara. Eu não faço assim. É que não dá pra, não. É que aí não dá pra... Tem que ter inspirado, né, Zóio? É tipo uma... É que aí não dá pra... Vai dar copyright. Não, é que é personagem. Eu tô como o Everson. Pô, hoje, não Zóio. Sendo... Porra, quer pegar na filha do cara? Tá. O cara tá se abrindo. Eu vou fazer, então. Sorte. Então põe a música. Mas vai dar copyright, porra. Mas vai, vem pra mim, foda-se. Puta que eu pariu. É verdade, se der copyright não é ele que é o dono da música? Sim. Então, aí você vai recusar isso? É, ele vai pegar. Eu divido com seu valor, ô. Obrigado. Caralho, amigão. Que doideira. Ué, não posso cantar? Você acha que eu não conheço as músicas do meu amigo? Ó, a Mayara aqui, ó. Acabou de falar que não vou ficar expondo ele. O que será que o Douglas perguntou? Ih, velho, já começou a entrar na mente. Eu não ligo, não, mano. Pode perguntar o que quiser, cara. Caralho, o Zóio tá buscando a mensagem, ó. Quando busca a mensagem assim, a galera fica como? Empenhada. O que era, o Douglas? Você queria saber que você não... É, Rafael, ele cagou pro Sorte Sordadinha, cara. Cagou pra mim. É melhor vocês distanciar desse celular aí, Zóio. A internet, ela massacra. Pô, o Zóio já pegou, mano. Tá doendo. Ô, Zóio. Eu quero saber agora, mano. Por que ela falou que não vai expor eu? Ah, devem ter perguntado merda, velho. Não é, fala na cara dele, né? Devem ter falado merda. Ó, deixa eu ver aqui então as perguntas que vieram pelo... Que é, Mayara? Ixi, calma aí, Zóio. Tá ficando irritado, mano. Tá ó, até... O Thiago Magrelo mandou uma mensagem. Que milagre que você não tá bêbado. Outra que mandou aqui. Cadê a Mayara? Ah, já mandou beijos. Vamos lá aqui, ó. Zóio, perguntou se o Zóio... A Mayara tá afim de ser mesmo, viu, Zóio? Por quê? No Instagram, ela tinha mandado ontem, quando foi anunciado. Ela falou assim... O Thiago Magrela é seu irmão, você sabe, né? Sim. O Zóinho, ele mandou essa mensagem. A Mayara mandou assim, pergunta se o Zóio vai tapar a tatuagem nas costas. Ela mandou via Instagram. Não, vai tapar, vai riscar a Camila. É isso mesmo? Ah, tá aqui, ó. Vai tapar o Camila e pô, o Mayara a agora nas costas, aí, né, Zóio? Viu? Ah, tá vendo? É, mano. Ó, já falamos sobre o canal, rapaziada. Já falamos do Alec, rapaziada. É só voltar. É, só voltar. Esses assuntos aí a gente vai já... Vai apagar a Camila e descrever Mayara já agora? Já falou tudo. Vou pôr um X e pôr próxima. Escrever Lua Jing, próxima. Lua Jing. Carregando, Lua Jing. Lua Jing ou Next? Next. Ó, estão mandando perguntar sobre papagaio. Não, mas essa pergunta que é papagaio? Não dá. Essa daí é melhor não fazer pra ele, não. É pesado, mano. Não, então papagaio não dá. Deixa pra lá, então.
Deixa pra lá, não quer nem saber, velho. O diretor, tá rendendo aí, diretor? E Renato... Eu pergunto pra aqui e pra ele. E Renato Garcia, o que tem a ver? Mandaram, hein? Mandaram, Renato Garcia. Ah, a galera cobra muito pra mim ir lá no Caçador de Lendas com ele. Isso, nada cobra. Normal. E por que você nunca foi? É longe, né? Londrina, pô. Zóio, é longe, mas é 6 horas aqui de São Paulo. É? Zóio. Ah. Polêmica essa aqui, hein? Vamos ver. Ó, 2 vulcões, lado a lado. Aí tem a Camila pendurada e a Maiara. Quem que você salva? Eu salvo os humanos. Não importa quem seja, mano. Não, as duas. É uma ou outra. Você vai salvar uma, a outra vai cair. No vulcão. Eu salvo o humano. As duas. Não importa quem seja ali, pô. Não, mas... Você vai deixar um ser humano morrer, cara? Não, mas eu vou contextualizar de novo. Uma que você escolher, a outra cai. Não tem essa, mano. Vou tentar salvar as duas. Não conseguiu. São humanos. Tá, você vai tentar salvar as duas. Quem você vai tentar salvar? Aí, então. Eu vou tentar salvar as duas. A que tiver mais perto, né? Não, eu fiz uma pergunta besta mesmo. Eu acabei fazendo uma pergunta besta. Não, é que você tá querendo que eu escolha a boca principal, né? Porra, ele quer corte. Você não quer corte? Não, você tá beliscando aqui? Tá me beliscando, falou, pergunta coisa nada a ver, pô, o Zóio tenta. Pô, o cara não assume, mano. Caralho, velho. Mas eu respondi feio? Pô, não, você saiu bem. Não, mas isso é real, jeito é o que ia acontecer. Não, você respondeu bem, do jeito que você falou, parece que elas não são humanas. Salvaria os humanos. Não, mas eu quis dizer é o contrário, que eles são humanos, fogo, ia salvar as duas. Eu jogava as duas no fogo e salvava o jeito que você falou. O jeito que você falou, parece que você quis dizer, eu vou salvar os humanos. Tipo assim, eu falei ainda, dá pra salvar as duas, olha ele, né? Você é o humano. Deixa as duas cair no fogo. Eu quis dizer que é as duas. Ó, tô falando aí quando você vai participar no Cantadas Enfadonhas. Seria legal. Mas você de não tinha rolado. Né? Quando que você participou, Zóio? Ah, não, meu, foi entrevista, né? É, você fez o Muricio Teste. Cantadas não. Chama na cantada, mano. Pô, legal, hein? Quando tinha uma aqui por São Paulo... Dá chama pra... Maiara também. Fechou? Ai, chego. Vamos fazer isso? Vamos fazer isso? Aí, Maiara, ele já se livrou, hein? Era pra fazer com qualquer menina que ele se interessasse, ele já falou o seu nome. Tá vendo? Então é isso. Se você estiver nesse love com Maiara até lá... Não, claro. É ela que tem que saber, não, eu. Se vocês estiverem, eu vou chamá-lo pra pôr o nome nas costas dele. Um nome nas costas. Um nome. Nossa. Vou chamá-las para um cantadas e vou levar no tatuador. Depois do beijo. Tatua no palco mesmo, mano. Na vai onde? Dar engajamento pra você. Tatua onde? No palco. Ah, tá. Que susto, mano. Tá, isso. Já tatua nas costas, né? Entendi rápido também. Entendeu? Tatua no pau, você entendeu? Nossa, amor. Quer que o cantado é no palco. Isso, aí já bota o tatuador pra colocar o nome dele embaixo. E fazer o X na outra. Isso. Certo? É topo, mano. É isso, então vai ser isso. Pelo menos o X, não precisa tatuar o nome dela. Espera ficar mais fixo. Mas pelo menos o X fazer. É só pra estender a lista aqui, mano. É isso. Meme, pô. Meme, agora é pelo meme, né, Zoião? Bom, oh, então é isso. É isso. Bom, então é isso. Isso, sim. É. Eu quero respirar fundo assim. É, cara, porque, mano... O Zóio tá cansado também, das né, manhã. Eu não, cheguei tarde, eu vou ficar até amanhã. Já é amanhã, Zóio. Inclusive já então, é amanhã. Vamos lá, terminar, lá, então. Vamos lá na mansão lá agora. Você quer... Você quer falar mais uma coisa útil? Quero. Útil, pessoal, cuidado com o Enem aí no domingo que vem, tá? Caneta preta, tá? Azul, vai rolar? Vai, domingo agora tem Enem. Você achou que eu ia zoar, né? É, educativos, hein, mano? Educativos. Que é educativos? Educativo, um falou sobre Enem, mano. O que, ele falou de importante? Pessoal, atenção, hein? Chegando antecedência... Quem leva a outra cor, mano, nem entra, nem faz aula. Caneta outra, azul. Você não sabia? Atrasado. Não sabia. Esse Manuel Gomes mesmo nem vai. Ele só leva uma caneta azul, né? Vou ter que mudar o nome dele pra outra. Ele contou essa história que eu vi pra gente. É, ele foi fazer lá, não deixaram fazer, não. Por quê? Caneta azul. Foi mesmo? Azul caneta.
Agora, se a pessoa era daltônica, a pessoa da porta, ele deixou ele passar. É. Era isso, tio, que você tinha? Era isso que eu tinha. Só pra evitar atrasos, tá? Domingo que vem agora. Que hora que é? Depende do estado. Sabia que teve uma menina que chegou lá, era 11 da manhã, seu portão fechava 1 da tarde. Só que já era 1 da tarde, na verdade. Mas. Ah, fuso horário. Ela, não, ela leu que era 1 da tarde. Só que na cidade dela era 11 da manhã. E ela chegou tipo 11h30 achando que chegou cedo, mas já tinha fechado os portões. Pô, tá, cuidado aí, pessoal, pra não evitar esse problema aí. Não sei se é do Acre, de onde que é, mas é o fuso horário tem até 2 horas, acho que aqui dentro do já Brasil. Foi. Já fez o Enem, não, Zé? Não. É o horário de Brasília, galera. Você já fez o Enem, ou, Muca? Oi? Já fez o Enem? Ah, na minha época não existia, não. Fez o EJA? Quem? O EJA. Colação precoce? Não, EJA. Colação precoce? O que, que é EJA? É quando você... É meio que supletivo, né? Na época do supletivo? Não, não era Mobral, não. Era supletivo mesmo, era etapa, será que é? É quando você repete e depois você passa umas... Não é? Cara, não sei. Eu sempre fui um bom aluno, cara. Sempre estudei muito, sempre passei com todas... Báscara, você usou alguma vez na vida? Hã? Báscara, você já usou na vida? Deve ter usado. Aqui eu não vi você usando nenhuma vez. Na BGS eu usei. Máscara? Máscara. Essa foi a melhor piada que você fez hoje. Obrigado. Obrigado. Zóio. Eu. Olha pra câmera. É. Bota na fechada. Deixa eu ver. Na fechada, se ficar. Vem mais pra cá. Vai pra lá, pra você ficar bonito na fechada. Mais, mais. Olha lá, Zóio. Mais, vai, Zóio. Se enquadra aí. Aí. Aí, Zóio. Aí, ficou bonito. Olha pra sua mensagem câmera. Positiva. Uma mensagem positiva, um recado mas legal. Mas pra finalizar... Você quer falar mais? Não, tô falando pra saber. Por quê? Pra finalizar, você tem alguma coisa especial guardada? Não, tem nada, pô. Tô falando pra finalizar comigo? É. Então fala as últimas palavras suas aí. Pede o like, like, like. Não, mas pede você pra mim. Você não pode fazer isso por mim? É. É, eu vou falar então ainda. Então é isso, galera. Tamo junto. Valeu vocês que acompanharam até o final aqui. É, eu sei que foi um entra e sai aí. Vocês saíram, voltaram, pá. Tem gente que ficou do começo até o fim. Né, Muca? Conseguimos manter, prender a galera. Pô, foi legal, foi que legal. É uma coisa difícil. É. Às vezes tá falando merda, às vezes o Thiago tá falando merda. A galera já pega, já sai, entendeu? Não entende o que é o humor dele. Eu também, agora eu não entendi o que você falou também, você me magoou um pouco. Não, porque mas tinha uma galera mandando tirar você daqui, mano, sendo que o bagulho tava da hora, natural. Você gostou, entendeu? De mim? Eu sim, porque eu já conhecia também seu humor, obrigado, entendeu? Zóio. Isso aqui é muito gratificante, você falando de mediante a câmera, a galera vai comprar a sua ideia, o seu seguidor falar, se o Zóio gosta, eu vou... Não, mano, não tô puxando saco não, tô mandando real, é que tem então. Gente que é fresquinha, né, mano, entra aqui no bagulho e não vê que não tem nada, sai... Mas não pega a até essência, o final. Né? É, eu não. Gostei do Zóio que eu conheci, do Everson Henrique. É, o Everson, tá com o Everson aqui, mano. E hoje você falou com... Eu sou o Sérgio, hoje eu fui o Sérgio. Eu sou vários... É fragmentado. Mas por que é Sérgio? Ah, é um cara, é uma outra personalidade minha. É um cara meio que bebe cachaça, o Sérgio. Pode crer, mano. Ô, Zóio. Mas, ó, só uma coisa, Hardcast volta ou não? Ah, mano, eu fiz só por... Passou um quadro pelo do canal, hype, né? Dos podcasts, tá ligado? Não é um projeto que você não, tinha não pra tocar pra frente, não. Era só pra aproveitar o hype, levar uma galera isso. E pôr na máquina, né? Mas que bom que você tá até agora, amor. Que continua aí, mano. Tá com um estúdio foda aqui, gostei pra caralho. Mas só faltou o Gordox, mano. Faltou o Gordão, velho. Nunca mais... Vem? Ah, ele se contou, ele contou a história lá. Não, sim, mas nunca mais agora. Tá, tem que recuperar agora, né? Não, ele vem sim, ele tá... O Gordox tá, pra rapaziada que não sabe também, o Gordox tá no... Na Coreia, acho que é na Coreia. Eu sei o Gordox, sou... o Gordox tá na Coreia, que tá tendo um Mundial de LoL. E ele foi fazer a cobertura lá do Mundial de LoL. E ele vai jogar, inclusive, tá fazendo live. Não sei se agora tá fazendo ou vai fazer. Fazer live pra subir de elo na Coreia. Então vai ser muito massa, vou assistir. E ele volta semana que vem, ele também não estará. Estará na próxima. Eu venho semana que vem de novo? Mano, acho que não. Aí o cara falou que gostou aí, pô. O outro convidado também pode gostar. Né, Zóio? Tudo é uma base de tentativa e acerto, né, Zóio? Oh. Tipo, é oportunidade que eu tô tendo aqui. Ó, segunda-feira... Vai ter mais um aí. Vai ter mais um.
Só que vão vir duas meninas, segunda-feira. Vai vir a Raja e a Sofia. A Espanha? É. Minha amiga. Entendeu? Posso vir? Não. É, infelizmente não. Vai, eu acho que vai vir a menina das fofocas junto. Quem? Ah, então por que eu vim hoje, então? Não chamou quem, ela, então não chamou a menina da fofoca aqui? A Gossip, a Let's Gossip. Conheço também. Mora no prédio dele. Seu prédio? E... eu sou mais eu aqui, entre elas aí. Entre as três? Uma das três, eu acho que eu rendi mais. Ó, oh, mas deixa eu falar sério, mano. Satisfação. Satisfação, tamo aí, obrigado mais uma vez. Cada episódio aqui é um aprendizado. Hoje eu fui melhor, não foi? Foi melhor. Foi bastante tempo, mano. É nóis, bebê. Não, Thiaguinho, eu gosto dele. O pessoal que apareceu, a galera adora. Por mais que a gente tivesse começado desde as 7, sem eu atrasar, né, mano? Já tinha mais tempo ainda. É. Umas 2 horas a mais. E tivesse acabando. Você sabe que horas são, Zóia? É uma agora. Uma da manhã, viado. Uma caralho, da manhã. Velho. Não, a gente, se tivesse os dois meninos aqui, dá pra intercalar. Mas não quero judiar dos meus meninos também, que ficam fazendo corte, senão lascou. Assim. Dá aumento, cara. Então, ó, tem cara que você sou fora. Deixa o Iago, ó. Tem muitos fãs aqui também. Aí, ó. Lógico que eu tenho, porra. Deixa não fode. Iago, ó. Não fode. Olha lá. Deixa eu ver. Canta Eminens, olha. Quer ó, terminar? Deixa todo o Iago, podcast deixa o Iago. Eu canto, mano. Não, não é só deixar a galera, é porque a galera tá achando, assim, não é, no favor também não, entendeu? É pra mim aprender, ganhar uma grana depois. É? Ah, você cobrar depois? Entendi. Mas, ó, falando a real agora... Ah, entendeu o que eu tô falando? Não. Eu não sei o que é falar a real, mas falando a real, obrigado, Thiago Centê, da hora a participação. Hoje a gente falou, ele veio aqui no último podcast, mas a gente tava focando no Manuel, porque era o episódio especial 200 e tal. Ele nem ia vir, a gente falou de última hora, ele falou, não, bora, vamos começar então pra eu já treinar. Eu falei, então bora. Então, hoje veio aí, ele veio como convidado também, com host convidado. O Zóio é um cara, pô, que eu gosto demais, o Zóio é o cara que eu amo foi demais. Foi da hora hoje, mano. Eu gosto de você, Zóio, também. Ficou da hora hoje. O Zóio é um cara que... Eu tenho 11 anos de YouTube, rapaziada. E conheço muitos YouTubers, né? Não vou falar todos, que é muita prepotência, mas conheço muitos. Desde os antigões até os atuais, tal. Óbvio, hoje é muito grande o YouTube, então tem muitas personalidades que a gente não conhece, mas conheço bastante gente. E o Zóio é um cara que... nunca, porra, negou um pedido, negou nada. Sempre que pôde ajudar, ajudou qualquer um. Pode ser arrumado. Então, mas aí, cara. Vendo, a galera só critica, né? Quando eu tô me elogiando, não, ninguém falou nada, não, né? Não, tão te elogiando. Não, a vida é assim. E o Zóio sempre foi um cara massa, velho. Passou por várias barras aí, sempre superou. E Zóio... E ainda passa. Ainda passa. E vai passar passa. Mais ainda, viu, Zóio? Porque é o que você vai levar nas costas aqui pra frente ainda. O nome tanto de mina. Tomando no Zóio. O tanto de mina que você vai ter de nome nas costas. É a Bíblia. Ô, louco, mano. Mas, ó, põe na geralzona aí, Vitão. Obrigado mais uma vez. Mas de coração, mano. Obrigado mais uma vez. Tamo junto, Mucão. Obrigado por ter... O Zóio nunca... Mano, é só eu vou voltar mensagem. Aqui ainda, vai, véio. Vai com o gordão aqui. Vamos fazer um especialzão quando eu bater meio milhão. O Alec, meu irmão. Você também. Mano, então... Você promete... Agora eu vou te arrancar uma promessa, então, Zóio. É. Vou te arrancar uma promessa, hein? A gente torce muito pelo Alec, óbvio. Você, principalmente, que você é brother dele. Você é irmão dele. E eu, pô, eu sou colega dele. Vi poucas vezes e tal, mas gravamos... Se o Alec ficar legal, der uma recuperada, ficar massa, vocês voltarem a gravar junto, alguma coisa do tipo, você promete que o primeiro podcast vai vir vocês dois, vai ser aqui no Groselha. Demorou. Tá resolvido? Então é isso, rapaziada. Então, tá dito. Thiagão, você pode vir também, pra você falar as verdades na cara. Quando eu ficar famoso, eu venho de novo. Você já é famoso, cara. Não, mais, muito mais famoso. Muito, você vai chegar lá. Muito mais famoso. Você vai chegar lá, né, Zóia? Vai ser com um T agora. Meu Deus do céu. Era o sem T, né? Agora vou ter alguma coisa. Rapaziada, obviamente, obrigado a vocês que estão aqui. A gente falando um monte de besteira, mas pô... É o que a gente se propõe a fazer, beleza? Então, se você curte esse tipo de humor, você se divertiu aí. Mas aqui é pra Mayara, mano. Põe na dúvida. Se ela tiver aí ainda. Olha ela. Saudades, Mayara.
Oh, o Zóio é um cara tímido. É isso, rapaziada. Se inscreve aí, dá essa moral. Teremos podcast semana que vem, beleza? A gente solta a agenda de domingo à noite, vamos soltar a agendona. Se inscreve aí pra não perder, ativa o sininho pra dar aquela moral, não custa nada. E você chegou agora, quer saber de vários assuntos aí do Thiago Centê, do Everson Zóios. É só ir no nosso canal de cortes, beleza? Que a gente já vai estar soltando o corte hoje mesmo, beleza? Os melhores momentos e tudo mais. Obrigado pelo carinho, obrigado a Produça aí, mano. Rapaziada, ficou até agora aí. Valeu, Dark BRC. Que ficaram esperando 3 horas e meia o arrombado do Zóio, beleza? Obrigado a nossa produção do Groselha, os meninos que trabalham de casa aí do Groselha, que ficaram esse tempo todo aí à disposição da gente também. Beijo no coração de vocês. Beijo. E até semana que vem.